Vral, rapaziada, começando mais o Mesma Fita Podcast. Hoje estamos aqui na presença do Gui Satisfa, obviamente, papo de milhões, né, Gui? E no story só, tu não quer ganhar dinheiro não, é? Tu é burro, é porra. Esqueça tudo. Já começa deixando o likezinho, se inscreve no canal, que é tudo nosso. Se não for nós, toma, que é um podcast onde você pode falar o que você quiser, viu, Fifio? Tudo que você quiser. Tudo que você quiser. Quiser falar Hoje. da vida dos outros, pode falar também. Exato, até da vida dos outros pode falar, mas Aí é aí você bom, segura o mano. reggae, né? Aí não sou eu. Ó, Fifio, hoje tô na presença de um cara. O cara é ator, estourado, Hollywood, sucesso, que sucesso. Sou fã. Mano, top, um ator, MC, artista completo. MC M10. É isso aí, Fifio? Daquele jeitão, família. Vulgo Formiga, né? Vulgo É, Formigão. Vulgo Formiga. Formigão, Esqueça tudo. Nós vamos Satisfa. chamar você de Formigão, mano. Não, mano. Pô, eu tô até acostumado, tá ligado? Tem pessoas que não gostam, né? Que, tipo, ficar, tipo, marcado pelo personagem só que faz. Mas, mano, o pessoal me chama e eu acho da hora esse Não, mas. reconhecimento da hora Bom, também. você parece uma formiga, já te falaram isso? É, carochudo, né, pá? Eu não sei, parece Cabeça uma quadrada, formiga. sei lá. Não, mas você é uma formiga bonita. Tá Ô, louco. brilhando aí, ó. Ô, Tá, louco. tá com as correntes Tá aí brilhando nas nas ice com ice. Não tem como ficar ouro. feio, não, pô. Satisfa. Aquele jeitão, Satisfa é minha, pai. Tá maluco, arrasta pra lua. Ô, Fifi, deixa eu te falar. E por que que é M10, mano? Já começa falando essa parada aí que eu não. Sempre que eu falo esse bagulho, gera umas polêmicazinhas assim, porque eu tenho os caras que duvidam, mas é porque eu jogava a bola, tá ligado? Aí eu já falei, eu sabia, já previ o que o cara ia achar, Não, mas é é isso nada, é mesmo. nada. Jogava futebol, tentei, né? Carreira de futebol e pá, mas Artista não, completo. não deu certo não, mano. Artista Infelizmente, completo. mas infelizmente pro funk também que me abraçou, me acolheu e hoje eu sou realizado, tá ligado? Mas você começou como jogador ou como MC? Não, Primeiro, comecei você como jogador. se enxergou na vida assim, ó. E você, jogador, você queria? Jogador. Eu Caralho, mano. comecei a jogar bola com 4 anos de idade, mano. Porra, Eu que comecei, glória. tipo. Teu pai que Meu te pai, incentivava? ele era ex-jogador profissional do Bahia, né? Meu pai é baiano. Ah, e você já. E aí, tipo. Ex-jogador do Bahia mesmo? Bahia, de base. E Caralho, mas é uma assim. chegou a ser profissional, tipo, um pouco, só que ele tem, mano, três irmãs e irmãos. E o pai dele foi embora de casa e ele teve que assumir a roça lá, né, mano? Então ele não conseguiu jogar. E ele viu em mim, eu sou o único filho homem dele. Ele tem três meninas e eu. E ele viu em mim a oportunidade de realizar o sonho dele. Sim. Só que eu tive um imprevisto aí na minha vida que eu nasci com um problema no braço esquerdo, mano. Que é uma lesão de plexo braquial, tá ligado? Então tem alguns movimentos que eu não tenho, tipo, não consigo esticar direitinho, pá, levantar. Então isso me atrapalhou muito também no futebol, porque, tipo, gerava um certo preconceito, tá ligado? Os caras me via, tipo, pô, eu nunca me senti menor que ninguém pelo fato de eu ter uma deficiência no braço. Mas, por várias vezes, vários times que eu passei, os caras, tipo, chegavam em mim e mandavam real. Falavam assim, ah, mano, você que esse braço não dá pra ser jogador não, pá, que sei lá o quê. Isso aqui, ele falava assim, e esse bagulho me frustrava, tá ligado? Mas pequeno, tem aparentemente dá pra ver? É mais magro o braço, alguma coisa Ah, ou não? tipo assim, ele é um pouco mais curto que o outro, tipo, tem alguns movimentos que se eu for fazer é perceptível, tá ligado? Entendi. Mas, tipo assim, que nem eu Muda cheguei aqui, nada. vocês nem pá, né? Não, nem Tá pá. ligado? Normal. Então, e Normal. eu, tipo, sempre tive esse pensamento comigo também, porque, mano, eu passei vários E processos mesmo com esse também que não braço. fosse. E mesmo que fosse pá, normal, tá Tá ligado? ligado? Tipo, eu passei vários bagulhos na minha vida por causa desse braço, tipo, em momentos de eu até ficar, tipo, frustrado com ele, falar, mano, por que esse braço veio assim em mim, tá ligado? Eu era pequenininho, ficava, tipo, batendo no braço, beliscando, mas, pô, coisa de criança. E eu, tipo, nasci com ele, mano, eu não tinha movimento, meu braço era pra trás com a mão fechada, assim, tá ligado? Aí eu fiz Caralho, irmão. fisioterapia, passei na CD, vários bagulhos, quando era pequeno. E eu Caralho. poderia ter feito uma cirurgia quando era pequeno que, pô, corrigiríamos 90%. Mas os médicos foram adiando, chegou a uma certa idade que teve a possibilidade de fazer cirurgia, porém, os médicos falaram pro meu pai, ó, se ele fizer a cirurgia, ele corre o risco de perder os movimentos que ele tem, que ele ganhou. E, tipo assim, a cirurgia ser um fracasso, tá ligado? E meu pai virou pra mim e falou, e aí, você quer? Eu falei, não. Pra mim tá de boa, assim, do jeito que eu tô. É. Sim, pra mim, eu falei, não, mano. Hoje em dia, não, tipo assim, hoje em dia pra você, suave. Suave, Pra mano. você jogar sua bola com seus amigos, Gosto, suave. gosto. Desenrola. Desenrola, Camisa 10. ainda amasso eles ainda. Camisa 10 mesmo? Ah, tá ligado. Eu brinco com meu pai e falo, ainda bem que o problema é no braço, não é na perna, pô. É Mas, isso. mano, que brisa, né? O bagulho do futebol, os caras já pá, mas é o que você falou, né? Também é o que é pra ser, né, Fifio? Você vê, o bagulho não foi nada que. Não foi isso que tirou seu brilho, né? É, e tipo assim, mano, voltando no assunto do vulgo, meu vulgo era Mateuzinho, porque era pequenininho, tá ligado? E eu falei, ah, mano, Mateuzinho, mas eu pesquisei no YouTube, isso que meados de 2012. Pesquisei no YouTube, mano, tinha muito Mateuzinho. Eu falei, putz, vai dar pra mim? Não, muito mesmo. Aí eu falei assim, mano, Mateus tem bastante mesmo. Mateuzinho tinha um monte. Eu falei, você mais um, tá ligado? Aí eu comecei na escola, né? E os moleques, tipo, não era meu apelido.
M10, mas tinha os moleques, ah, M10, e pá, bora jogar um futebol, porque tava aquela onda do R10 e pá. Aí eu falei, mano, M10, pô, tá um nome aí, hein? Uhum. Pô, MC, pá, MC M10, pesquisei, não vi ninguém. Aí eu falei, ah, mano, marcha. Aí da hora. Que eu coloquei, apareceu uns aí, mas... Então é tipo, é tipo assim, é tipo inspirado no Ronaldinho também, né? Sim. Querendo pô, ou não, é o Bruxo... Melhor jogador que eu já vi jogar na minha vida, mano. Ah, o Bruxo abençoou, hein, deu sorte. É louco. Chama nós pra tropa, Bruxo. Daquele é, jeitão. Né? Ô, Fifio, isso que eu ia falar. Aí, por exemplo, como é que é pra você hoje, tipo, dividir essa parada de ser ator, de ser MC e tal? Como é que é pra você essa parada? Deve ser difícil, então, né? Parece fácil, né? Pra quem vê, ah, não, o cara tá estourado. Mas a nossa cabeça, até mesmo o nosso trampo, né, mano? São coisas... Beleza, é arte, tudo é arte, mas ainda é... É um bagulho que... Ainda mais o funk... Ainda né? mais o funk, que é tipo assim, um bagulho... Que, tipo, você não vê muito funkeiro que é ator, tá ligado? Uhum. Você entende o que eu tô falando? Sim, tipo, sim. Que canta funk e atua. Sim. É, você vê, às vezes, um ou outro cantor que faz isso, mas do funk, muito menos. Era mais difícil. Hoje já é mais comum, né? Depois do Sintonia. Tem vários MC, né? Que é do Sintonia, nossa, né? Vários MC. Tem o Ramon, tem o JP, a Luzi, que faz a... A Fania, que faz a Luzi, também é cantora. Viu, tem mano? Vários MCs também que fazem, tipo, participação. Fazem uma figuraçãozinha ali, pum, aparece, bota a cara lá. Esse bagulho, tipo assim, mano, fortalece também o movimento, né, mano? Cê é louco, porque demais. Eu, antes de eu ser ator, mano, eu era MC. Uhum. Tá ligado? Eu fiz teatro 2 anos numa escola pública de teatro pra perder a timidez, que eu era muito tímido, tá ligado? Uhum. E esse bagulho, tipo, eu fiz com esse fundamento de, pô, perder a timidez. Não foi pra, tipo, virar ator mesmo. Ah, que ator. Legal, mano. Só que isso me ajudou muito no teste de sintonia, que eu, tipo, teve alguns aprendizados que eu tive. Isso eu tinha 14 até os 15, eu fiz teatro. E me ajudou muito nos testes, tá ligado? Caralho. Tipo assim, interpretação de roteiro, entender o que o personagem quer passar e tal. E foram coisas que eu aprendi aprendi no teatro, mano. Porque até então, tipo, eu nem brisava, tipo, nem pensava, ah, mano, para. Nem tenho perfil pra ser ator, não, mas esses caras galãozão da Globo aí, tá maluco? Não é pra mim, não. Que, nada, tá... que na verdade tem nada a ver, né? É bom você ser um biotipo diferente, sim. Tipo, não ser um cara bonitão pra atuar. Cara, às vezes, muitas das vezes o diretor, ele fala, eu quero um cara que não seja bonitão, eu quero um cara normal. Cara, né? Cada tipo de perfil de pessoa, tipo, existe um se personagem encaixa. Pronto pra aquela pessoa. É isso. Certeza. É isso. É só a pessoa ir atrás que ela acha um personagem perfeito pra ela, mano. E quem achou seu personagem no Sintonia? Como é que foi essa parada? Cara, essa parada foi muito louca, porque, tipo, eu trampei, eu fui pai muito cedo, né? Uhum. Com 19 anos. Você tem quanto hoje, Fifi? Eu rapidinho. Eu tenho 3 filhos e tenho 27 anos. Caralho, meu. Caralho, são bicho, é máquina, hein? Eu tenho 26, rapaz, pô. Tem um só. Tá. Mesma geração, pai. Tá bom, olha que ótimo. Mesma geração. Bênção, né, Fifi? Mas eu fui pai 2 vezes na pandemia, né, mano? Pô, pandemia, nós ficamos muito presos em casa e pai, então. Ah, entendi. Tá ligado? Na pandemia já veio a remessa. É, mano, veio de uma vez só, leva, mano, 2 molecão pesados. Que moleque, bom, que terrível. Glória. Bênção. Tá ligado? Mas dá um trabalho, então, tipo, né? Assim, mano, eu fui pai com 19 anos, bem quando eu parei de jogar futebol, e falei, mano, vou me dedicar 100% pro funk. Uhum. Eu já escrevi umas letras, fazia um showzinho na adega até então, mas jogava futebol, era o foco. Caralho, que brisa. Aí tu parei tu jogar... como jogador, já, mas você já tinha essa parada do funk com você? Eu gostava de rimar, mano, comecei rimando no vestiário com os moleques. No vestiário, os moleques, pô, você leva o maior jeito pra esse bagulho, eu falei, que pai é jogador, tá maluco? Comecei a escrever umas letras, e isso na escola tinha um moleque que tinha uma adega, aquelas adeguinhas, tipo, não a adega que tem hoje, que vende os drinks, a adega que tinha, que era baile mesmo. Sim. E eu ia lá cantar nos caixotinhos, ganhava 50 contos, os caras pagavam, tá ligado? Eu montava minhas bases, pum, levava pros caras, cantava. Então, tipo, foi um momento ali que eu falei, mano, parei de jogar bola, vou me dedicar ao funk. Pum, uma mulher apareceu grávida. Aí dá uma... Aí eu, putz... E agora? Responsa. Responsa. Tem que trampar. Aí comecei a trampar no varejo, comércio, esses bagulho. Mas, mano, eu não ficava 5 meses nas empresas, mano. Não aguentava. 6 meses. Você é louco, os patrão folgado demais, mano. É, nem me fale. Vixe, folgado demais os patrão. Aí fui trampar na metalúrgica, né? Segunda a sexta, falei, ixi, mamão. Cheguei lá, patrão mais folgado ainda, xingava de filha da puta pra cima, parça. Tipo, tinha umas peças que batia lá e era problema da máquina. A máquina veiona, ele vinha como se fosse nós, tá ligado? Falava um bolão. Aí eu, mano, falei, quer saber, não vou trampar pra mais ninguém, mano. Parça, eu entendi. Saí fora e comecei a meter marcha no Brás, vendendo bolo, mano. Tá bolo no Brás? Bolo e café. Caralho. Tipo assim, eu ia na feirinha da madrugada, vendia uns café, vendia uns bolo. E tipo, dava umas 9 horas da manhã, eu voltava com os bagulho de café pra casa. Pegava umas águas, ia vendendo no trem, bala fine. Virei marreteiro. E, mano, ganhava mais dinheiro do que trampando pros outros, tá ligado? Uhum. E, tipo, numa fita dessa aí, mano, eu tava lá no Brás e passou uma mulher, tipo,
ficou me olhando, pegou um café comigo. Ela passou, me viu. Mas tu, como marreteiro, já era tipo, sempre foi desenrolado? Pique sim, já isso é louco. Dava mó atenção, né? Vixe, já às vezes chegava rimando, vendendo uns bagulho e pá, uhum. Tá ligado? E aí a mulher chegou em mim, passou, meio que ela me ganhou ali, me olhou e tipo, passou. Aí, mano, deu uns 5 minutos, ela voltou, mas quanto é o café? Aí eu ainda brinquei com ela, falei, eu vi que você sentiu o cheiro do cafezinho, eu sabia que você ia voltar. Botei o cafezinho pra mulher, servi ela, não, mas eu voltei por outro motivo. Aí eu já, ixi, essa mulher quer alguma coisa comigo. Aí eu falei assim, não, mas qual foi? Aí ela falou assim, não, pô, porque você tem perfil pra fazer um teste, pá. Eu, teste do quê? Futebol? Nem aí, tá ligado? Nem tava sabendo o que tava rolando ali. Ela, não, pô, pra fazer atuação e tal, tem um personagem, eu acho que é a sua cara, mano. Uma série aí que os caras vão começar a gravar e estão pedindo teste pra minha agência, que eu tenho uma agência de cast. E você, mano, é a cara da série. Eu falei, mano, para. Não, viaja não, mano. Caralho, viado, que história louca, falei, mano. Aonde tu tava, no trem? Eu tava no Braz. No Braz, mano? Braz. Qual que é a chance? Na frente do Shopping 25. Tá, porra, na boqueta, mano. Eu vendia... 600 mil pessoas, vendia, 600 mil vida louca. Eu vendia café pra... A mulher pra... viu tu e falou. Não, e se liga, parça. Eu vendia café pra coreano, chileno, haitiano, japonês, tá ligado? E passava muita gente, mano. E tipo assim, então eu falei, mano, e o Bryce tá ligado que tem uma parte de trambiqueira também. Uhum. Eu falei, essa mina tá tirando comigo, pá. É isso mesmo. Aí ela falou assim, mano, passa o seu Facebook aí, vou te adicionar lá. Me adicionou, aceitei na hora, pá. Aí cheguei em casa, ela me chamou no Facebook, aí, vamos? Falei, mano, não sei não. Ela falou, não, você já tem, vamos aí, pá. Falei, vamos aí nessa porra. Cheguei no teste, mano, aí tava aquele Lucas Penteado do Big Brother. Sim. Lucas Coca. Aí eu já, ia terminar a base, porque o moleque tinha acabado de fazer uma Malhação. Aquela Viva a Diferença que ele sim. fez. Eu falei, você é louco, mano, o moleque é ator foda. Tinha outros atores também que eu não recordo o nome, mas os moleques tipo Pique Globo, Record, SBT. Eu já me vi como, eu falei, mano, o que eu tô fazendo aqui? Pô, o bagulho é um teste e tal, tô ligado, todo mundo tem a mesma chance, mas os caras, tipo, já é ator, mano, já é consagrado, tá ligado? Já tem um nome, os caras já, tipo assim, eu me senti inferior aos caras, tá ligado? Eu falei, mano, sabe aquela sensação de mania, né? Às vezes mania, também, às vezes, né? Síndrome do vira-lata, né? É, de se sentir inferior. Nós não, puta, logo. Mais uma vez eu não vou ser exaltado, tá ligado? Mas não, mano, peguei o papel lá e quando eu vi o papel, seguinte, a série da Netflix, isso foi 2018, a série da Netflix com o Godzilla... Ah, você era novinho, então em 2018 você tinha 22 anos? Tinha 24. Então você tá com 27, vai fazer 27. 28, vou fazer, entendi. 28 esse ano, sou de 94. Entendi. Então, aí, 24, tipo mano. Assim, mano, o que acontece? A série ela foi anunciada que ia ter essa série em 2017. Então, tipo, pô, nós que é fã aqui, não já meio que ficou sabendo. E eu li um pouco da sinopse da série. E quando eu cheguei lá, mano, bati os nomes dos personagens, a história do bagulho, eu falei, mano, essa aqui é a série do Godzilla, mano. Mano, eu vou dar vida nessa porra. Sério? Eu pensando comigo. Aí eu fui lá, cheguei, era até um gringo que fazia o teste, tá ligado? Marido da Alitose, preparadora de elenco, monstra. E hoje é minha parceira demais, também me ajuda muito nessa carreira artística de ator, mano. E viramos amigo, né? Mas até então eu não conhecia o cara. Era um gringão lá, americano, tinha todo aquele sotaque, né? Querendo falar português e tal. E ele, tipo assim, eles deram... Os primeiros testes eram pra Doni e Nando. Não tinha outro personagem. Então, tipo, eles deu duas falas do Doni e duas falas do Nando. Só que eles não falaram, tipo, quantas falas que a gente tinha que decorar. Eu decorei tudo, mano. Guardei tudo. Aí eu entrei na sala, o cara, qual cena você ia fazer? Eu falei, mas tinha que escolher alguma cena, porque não me falaram nada, eu decorei tudo. Ele, decorou tudo, então faz tudo pra mim ver. Faz essa primeiro. Pum, fiz a cena. Faz essa. Pum, fiz a cena. Faz essa. Fiz todas. Aí ele virou pra mim e falou assim, cara, a gente gostamos de você e a gente vai chamar você. Fica tranquilo. E eu... Saí com aquela esperança, né? Falei, cara, os caras gostou de mim, né? Nossa. Aí fui pra casa, no outro dia o telefone tocou, eu pum, fui atender, cobrança. Eu falei, putz. Quem tá te cobrando? Tô iludido. A ti? Nossa, do falei, nada, eu já atendi como, alô, tudo bem? É o Matheus mesmo. Não, então, Matheus, aqui dá Vivo. Ah, eu nem falei, me fala isso. Falei, porra. Desliguei o telefone, todo dia começou a tocar, mas era tudo cobrança. Parça, você não fica nem dormindo, né, mano? Você fica com aquilo, sim, na mano. Cabeça. Não, mas chegou uma hora que eu meio que, tipo, desapeguei, desencanei do bagulho. Falei, não vai rolar, mano. Passou 3 meses que ela me ligou. Caralho, porque tinha, mano, mais de 6 mil moleque pra fazer o teste, se eu não me engano, tá ligado? Mais de 6 mil moleque pra fazer os testes e, tipo, mais de 3 meses passou, tipo, 100 moleque pro segundo teste. E, tipo, começou a ser todo dia o teste. A mulher me ligou e falou assim, ó, você passou no primeiro teste, tem teste hoje, você pode vir?
Aí fomos, sem moleque na sala. Foi nesse teste que eu conheci o JP, o Christian, que fez o Nando. Aí, mano, a gente começou a pegar uma coletividade. Eu sou fã do Nando da série. Eu gosto muito do Nando, mano. Sabe quem é que eu sou fã, que eu vi assim, que eu me lembrava um pouquinho de eu mim, gosto mano. De tu também. Eu gosto de tu e do eu Nando. Eu gosto dele. Peguei um rancinho, nada contra o menino. Como é que é o menino da série, o JP na série. Como é que é o nome dele na série? O Doni. O Doni. Peguei um rancinho do Doni e um rancinho da menina lá. Como é que é o nome da menina? Da Rita. A Rita. Porque tá, pra mim, não sei. Agora o teu tá da hora e o do Nando, pra mim, é os mais da hora. Ó, o que eu gostei foi... Mas é o personagem, não sim, é a pessoa, sim. Pelo amor de Deus. Os personagens. Tipo, a série em si, eu achei que a Rita da série tem... A Rita tá muito melosinha e pá, eu gostava da Rita maloca, caralho. Entendeu? Nada contra, né? Pelo amor de Deus, meninas, vai pra igreja. Parça, o que eu gostei é a dele e a do Ramon. Puga. Isso, o Puga. O Formiga e o Puga, parça. Chave, né? Chave. Ele é, mano, o braço direito do parceiro sim. Lá. Aí, pô, nessa segunda temporada, tipo assim, quem não viu, vou tá lendo um spoiler da segunda aí. Ó o spoiler, alerta de spoiler. Sai. Aí, tipo assim, todo mundo achando multa que... aí, não sai da live, só todo multa. Todo mundo achando que o Formiga era com a Gueta, né? Tipo, que tava rateando os caras. Ixi, vem uma parte de gente me xingando, falando assim, ei, mano, você é mó cuzão, hein? Seu comédia. Traiu o Nando, porra. E eu, tipo assim, não vou dar spoiler, não falei nada. Falei, mano... Assiste o bagulho, caralho. Aí passava, tipo assim, vai, umas 3 horinhas, a pessoa assistiu tudo. Pô, tá bom, mano. Pensei que era você, mas não era não. Você é mil grau. Você acredita, parceiro? Você acredita que eu pensei essa mesma fita também, viado? Na hora da peça que ele te dá lá? Sim. Foi mais ou menos essa parte aí, né? Sim, da hora da, ele, mundo da, hora da peste. Hora. Isso, eu falei, mano, mentira que esse cuzão tá dando dessa. Eu juro pra você, mano. Parça, juro pra você, eu sou mó fã. Na série, juro pra você, você era o único que eu falava, mano, esse é zica, mano. Aí entrou o Ramon, que ele entrou na segunda, né? Sim. Aí eu falei, caralho, zica, hein, mano. E ele pique fiote dos caras, braço direito. E papá fazendo tudo, eu falei, caralho, isso é monstro mesmo. Eles dois, mano, eu falei, caralho. O Formiga, desde a primeira temporada, ele tem aquele, que a mais de, pô, ter medo de morrer. Ele, pra falar a verdade, ele porque tá ele mais... Porque ele é um moleque da hora. Ele tá mais envolvido na caminhada por causa que o Nando é melhor amigo dele. É. Então, tipo assim, o Nando botou ele na caminhada e o Nando tá crescendo. Então, ele se sente meio que mal se ele sair, tipo, e deixar o Nando. Só que chega um momento ali que ele não aguenta mais e fala, né, mano? Uhum. Então, tipo, aí nessa parte que ele fala que ele não quer mais ficar no crime, eu acho que é onde... O pessoal meio que vê, não, cara, o M10, o Formiga não era o Cagueta. Pá, é porque mesmo. Todo mundo até então tava falando, caramba, e esse tá colando com os polícias. Pode ver que até o dinheiro você dá tudo pra igreja, né, mano? Uhum. O dinheiro tudo. Você dá tudo pra igreja. Mano, os caras é foda, né? Paga dinheiro da menina lá. É isso mesmo. Aí voltando, aí era 100 moleque por dia. Tipo assim, passou só 100. Ah, passou só 100, aí todo dia esses 100 tinha o teste. Aí tu conheceu os moleques. Virou eliminação, tipo... Nesse primeiro teste que foi numa sala, mano, era tipo um galpão grande, tá ligado? E os moleques tudo dentro de uma sala. E era tipo, não era mais decorar texto, essas coisas assim, era mais improviso. E nesse primeiro teste, o Christian que fez o Nando já roubou a cena, mano. Porque, tipo, teve uma situação lá, o Luiz, preparador de elenco, ele virou e falou pra gente assim, ó. Agora vocês estão no baile, então agem como se estivessem no baile. E é isso aí. Então a gente começou a bater palminha, cantar, e pá, sei lá o que, isso, aquilo, trocar ideia com os moleques, uns fingindo que tava baforando os bagulho, outros fingindo que tava fumando. Uh-huh. Tudo no clima do bailezinho ali, uh-huh. Né? Aí esse preparador de elenco, ele me pega um cabo de vassoura, cuzão. Ele vem atrás de nós, assim, na maciota, de pianinho. Ei, caralho, vocês é louco? Vocês acham que essa porra é bagunça, e pá, sei lá o que, isso, aquilo. Aí teve os moleques que tava no teste... Já, ixi, mano, esse cara vai bater em nós, pô, eu ganhei um teste só, mano, pá, começou a falar assim, aí eu olhei pro Christian e o Christian, ei, João, você tá vendo que você tá na nossa quebrada não, parça, que polícia não coloca com nós não, maluco, qual já. Foi, o arrego não tá pago não, e pá, que sei lá o que, já meteu essa, aí eu já fui na dele, falei, é isso mesmo, caralho, você tá maluco, tá viajando, pô, aqui nós tá curtindo o baile aqui de boazinha, não tem ninguém usando droga, não tem ninguém usando porra nenhuma. Aí o cara já virou as costas e saiu assim, ó. Uhum. Aí esses moleques que ficaram meio pá, tipo... Já perdeu não, o ponto, né? Já não voltaram né? mais. Tá ligado? O bagulho começou tipo, a ser eliminação, mano. O primeiro dia tinha 100, no outro tinha, tipo, 90, o outro tinha 80. E você sabia na hora, mano. Você saiu do bagulho, os caras te ligavam e falavam, você passou, você não passou. Caralho. Então, tipo, eu fui até os últimos testes desse bagulho, assim, pra Doni Nando, né? Que era Doni Nando ali. E não peguei. Só que assim que eu saí, o pessoal meio que falou... Pra mim, assim, ó, tem um personagem que é sua cara, não sei se você vai querer. Eu falei, mano, quero... Até se for só pra soltar rojão nessa série, eu quero. Eu na terceira, se quiser eu ficar de foguetinho lá, pode colocar eu lá, tá? Mano, eu tava nesse espírito, mano. Eu só quero estar no bagulho, quero ser visto, tá ligado?
Mandaram lá a sinopse do personagem, eu fui ler e falei, pum, formiga, mano. Par romântico da Rita, principal. Braço direito do Nando, principal. Pô, vou aparecer bem pra caramba. Já mandei pra mulher, falei, mano, é meu. Tá maluco que pá. Passou uma semana, todo mundo começou a ensaiar. E eu não pá, tá ligado? Aí eu falei, vixe, mano, será que esqueceram de mim? Liguei pra mulher que tinha me chamado lá. Ela passou o contrato da produção da série. Eu liguei, ah, então, a gente esqueceu de te avisar, mas você não tá mais na série, não. Porque a gente achou outro personagem com mais perfil, outra pessoa com mais perfil do que você. Então a gente colocou ele de formiga. E se aparecer mais algum outro personagem, a gente te avisa. Putz, puta, aí o chão desabou, pai. Aí é desabou. Balde de água fria, chorei, né? Chorei pra caralho. Nossa, parça, os caras... Porque, tipo assim, mano, até chão. Então eu já tinha passado uns venenos de, tipo assim, ser tirado, me sentir frustrado, tá ligado? E era a primeira vez que o bagulho tava acontecendo, é, né? É, não, eu já tava, tipo, meio que tinha me apegado no bagulho. Então, tipo, eu fiquei mal pra caramba, mano. Falei pra minha mãe, falei, mãe, cansei de bater na trave, ficar no quase, não quero mais, vou trabalhar, vou arrumar um trampo registrado aí. Aí minha mãe não deixou, tá ligado? Não largou as rédeas, não. Minha mulher também ficou do meu lado. Falou, não fica assim não, mano. Deus vai te ajudar, se for pra ser, vai ser, se não for pra ser, vai ser outra vez. E outra, olha até onde você já tinha chegado, né, sim, parça, querendo ou não, né? Tipo assim, eu fiquei, pra Dona Inanda, eu fiquei, tipo, entre os 10. Aí, pai, você é louco. O último, tipo, de 6 mil moleque, tá ligado? Você é louco, muita aí, coisa. Aí, então, tipo, eu fui me confortando nessas palavras da minha mãe, da minha esposa e pá. Sim. E chegou um belo dia, eu tava no estúdio, tinha até que meio que esquecido dessa parada, e me ligaram, mano. Ó, tem outro personagem pra você. O Formiga não vai rolar, mas tem outro personagem pra você. Eu falei, quero, mano. Não, mas você não quer saber qual vai ser? Eu falei, qual? Mas eu quero. Aí ela, Campana 2. Eu, como assim, Campana 2? Ela, não, porque já tem um. Aí eu falei, ah, entendeu. É, não tem nome mesmo, não. É um Campana que vai trabalhar. Ela, beleza. Você tem um ensaio hoje e outro semana que vem. Vai ser dois ensaios pra você começar a gravar. Pode ser? Eu falei, beleza. Isso na série eu não tinha começado mas a gravar foi ainda. Já meio balançado, não, mas eu fui de foi boa, feliz, mas felizão. Foi meio porra. Só que, tipo assim, o que me quebrou as pernas foi quando eu cheguei lá e eu vi um moleque fazendo formiga, tá ligado? Uh-huh. Nossa, eu fiquei malzão, mas, tipo assim, o moleque era bom também, mano. Uh-huh. E eu cheguei lá, mano, e a cena era aquela cena das ideias da primeira temporada. Uh-huh. E meu personagem que eu, tipo, fui ensaiar, eu só ficava assim, de braço cruzado. O ensaio todo, tá ligado? Nossa, satisfeito, mano. Ah, de boa. Pegando a visão e pá. Aí beleza, eu fui nesse primeiro ensaio, no segundo eu fui e faltou um cara das ideias lá, que era o Glaucio, que fez, oh, olha na minha bolota, João. Meu parente, você matou o cara, aquele altão que tinha o cavalo. Sim, chavoso. Tá, porra, ele é chavoso, hein, nesse mano. No segundo ele faltou. E tipo assim, o preparador de elenco, ele lia o texto, ele não te dava o texto pra você ler, pra você fazer o ensaio. Ele lia o texto e tipo assim, você tinha que prestar atenção nas falas do seu personagem e em cima do que ele falou, você fazer a cena. Aham. Uhum. Então tipo assim, eu vi que o Glaucio tinha faltado, fiquei só de zóio, né, mano? E tipo assim, não dá pra pensar em ser o cara. É. Aí, mas ele faltou porque ele avisou, teve umas respostas. Aham. Uhum. Então os caras sabiam que ele ia faltar. Aí ele leu todo o texto, prestei atenção certinho, mano. Aí eu sabia que ele ia falar. Ele falou assim, mas gente, o Anderson que faz o Glaucio faltou, alguém quer fazer o papel dele só pra ter um ensaio? Eu falei, eu quero. Tem ninguém, né? Vou ficar só de braço cruzado de novo? Uhum. Macha? Foi lá só pra fazer isso. Eu sabia que, tipo, não ia pegar o personagem do cara. Uhum. Porque, tipo assim, ele era muito monstro, mano. Eu falei assim, ah, pelo menos vai saber se os caras não me viram com outros olhos e me botam um personagem um pouco melhor, né, mano? Uhum. Aí eu fui lá, tipo, comecei a dar a cena. Tal, e, eu, tipo, essa cena, ele praticamente conduz as ideias. Porque é a primeira cena que o Juninho vai pras ideias. Não é que mataram o Juninho, é que o Juninho vai pras ideias. Então ele cobra o Juninho até umas horas e tal. É isso mesmo, é isso mesmo. É, e eu fui fazendo essa cena, e chegou o Conde e o Johnny, que são diretor da série. Uh-huh. Aí o Conde começou pra mim, faz de novo. Aí o Johnny, faz de novo. E eu falei, ixi, tô fazendo merda, mano. Os caras toda hora pedindo pra eu fazer de novo esse bagulho. Fui embora, falei, mas esse dia eu fui chateado. Eu falei, vixe, não devia ter aceitado fazer esse bagulho não, porque eu fiz merda, pra ser vergonha, pá. Mas não, os caras tava gostando de eu fazendo, tá ligado? Então os caras ficou pedindo pra me fazer de novo pra ver. Uhum. E quando eu fui sair, o Conde falou assim, não era o Formiga? Eu falei assim, era. Ah, não, de boa, pode ir lá. Saí fora, passou uma semaninha, os caras me ligou, falou pra eu voltar que tinha mais um ensaio. Quando eu voltei, eu já voltei como Formiga. Caralho, parceiro, você pior que você tem o perfil do Formiga, porra. Como é que os caras querem colocar outro? Tinha o seu clone lá, caralho? Posso perguntar, e quem era o outro Formiga? Então, mano, era um parceiro, mas eu não lembro o nome dele, eu não cheguei a conhecer ele. Mas eu vi o moleque atuando, ele tava... Parecia um formiga, mas ele parecia uma formiga igual você, um pouquinho? Ah, parecia também. Parecia? O perfil também. O moleque era bom. Esse cara bom. É bom, né, mano? O moleque era bom também. Pode falar aqui. É, esse Juninho aí é lá da minha quebrada, ele mora lá no Piratininga, ele. Fabrício. É, o Fabrício. Caramba. Oh, e ele tá em várias outras séries também, filmes, ele fez uma série agora pra Prime Video.
Ele também fez aquele filme Na Quebrada. É, isso caralho. Mesmo, Na Quebrada. Aquele, o que fez o Glaucio também, que é o Anderson, ele também fez o Na Quebrada. É, ele é lá da Quebrada, ele. Ô, Fifiu, deixa eu falar. É, essa, esse primeiro tempo aí que você ficou até a segunda... É, teve o primeiro teste, você passou, aí a segunda você falou que ficou um tempo indo lá. Sim. Quanto tempo você ficou fazendo essa, esse teste aí pra você receber um não? Cara, tipo, querendo ou não, você tava trabalhando de graça ali, né? Não pegava um real, né? Não, tipo assim, eles meio que... Tipo, dava um almoço pra nós almoçar lá, pagava passagem Sim. de volta, mas pra aí a gente se virava. Aham. Uhum. Tá ligado? Coisa básica mesmo, Sim. né? Porque é teste, né, é mano? É teste. Não dá pra você ficar também bancar a sua vida, né? Sim. Senão, quantos... Mais 6 mil pessoas. Mano, muito moleque, parça. Você não tá nem ligado, tá maluco. Quando eu cheguei e vi aquele tanto de moleque, eu falei, vixe, vai dar não. Pô, mas é o cara lá que ficava avaliando todos os moleques, era um cara só? Por 6 mil moleques, você sabe? Sim, mas tipo assim, não foi todos os 6 mil no mesmo dia. Uhum, não, sim, lógico, foi diluído. Metade, ou tipo, 4 dias, mas foi o mesmo cara que avaliou todo mundo. Caramba. E foi em vídeo, né? Primeiro teste era em vídeo, ele filmava a gente, a gente chegava com a plaquinha lá com o nosso nome, pá, sei lá o quê, dava a cena, então eu tipo, e ficava filmado, eu acho que eles mandavam pra outras pessoas. Entendi. Eu acho que pra fazer a avaliação era um monte de pessoas, né? Porque, entendi. Pra, e cada um, acho que tava fazendo as avaliações ali, separava os melhores que eles achavam. Sim. E, tipo, e juntava tudo e via o que aconteceu. Sim. Ô, Fifi, deixa eu te perguntar, você é MC do Condzilla? Sou. Eu entrei pra Condzilla, hoje eu tô com o Portuga. Portuga é sócio. É um dos sócios do Condzilla, sim, né? Mas o Portuga, ele é meu empresário, tipo assim, 100%, tá ligado? Entendi, entendi. É, aí eu entrei pra produtora depois que eu fiz a primeira temporada. Ah. Que eu não era de lá, não, tipo... Terminou a primeira temporada, você ainda não era? Não. Caralho. Mas eu, tipo assim, eu sempre acompanhei o Portuga na internet, já cheguei a trombar algumas vezes e outras produtoras. E eu sempre vi que o trampo que ele fazia com os MC era muito bom, tá ligado? E, então, tipo, eu era aquele MC chato mesmo, que ficava mandando mensagem pra ele todo dia, pedindo oportunidade e tal. Uhum. E eu falava, mano, um dia nós vamos trabalhar junto. E ele me respondeu uma vez assim, ó, quando Deus quiser a gente vai sim. E, tipo, hoje nós trabalhamos junto, ele é meu paizão, me liga todo dia, pergunta como que eu tô, não deixa faltar nada pra mim, tá ligado? Esse bagulho é muito foda, mano. Eu costumo, tipo assim, acreditar muito na lei da atração, tá ligado? É. Tipo assim, o que eu quero pra minha vida, eu atraio, mano. É isso mesmo. Eu acredito que vai acontecer e logo acontece, mano. É isso mesmo. Ô, Fifiu, deixa eu te perguntar, você tem quantos clipes na pista aí? Quantos clipes você já gravou aí? Você tem bastante clipe? Ah, mano, clipe eu tenho bastante, mas tipo assim, que andaram foram poucos, tipo assim, por enquanto, eu tenho a que andou mais foi Aceitou e Gostou, né? Que é o JP. Sim, top, pesada. Essa aí tá com 180 milhões. Tá, porra. 180 milhões. Você é louco. Aí eu tenho algumas outras músicas também com 1 milhão, 2 milhões, acabei de lançar uma música nova também, Lacostada, que eu gosto também, mano, briso muito fazer música tipo com meme. Não sei porque botar um meme num bagulho dançante, entendi, me identifico muito. Entendi. Então tem aquele áudio, como você não me quer, pô, eu tô de lá acostada. Eu fiz a música em cima dessa paradinha aí. Exato. Tá andando lá no TikTok, tem um pessoal fazendo vídeo, tá andando bastante. É da hora esse bagulho, tem um meme que os caras tá fazendo bastante agora do TikTok. Fifiu, tá meio morto. O Arguilho, ô Fifiu, cadê o Arguilho? Aí, ó, foi lá acender mais, vai fumando aí. Tem um meme novo que os caras tá postando direto, é aquele do... Por que choras, Brad Pitt? Já viu esse aí? Esse aí é da hora também. Quem faz esse é aquele molequinho, Boca 09. É, ele mesmo. Por que choras, moleque, mano? Ele posta as coisas, parça. Ele é liso, né? Ele acordou. Oxi! Acorda liso de novo. Ele é. O Bruno, acho que tá empresariando ele, sei lá. O Bruno tá sempre com ele, não tá? O Boca 09 tá acompanhando, Gui? Tá. Tá, né? Ele é de São Paulo? Você conhece ele? Mano, ele é baiano. Ele é baiano, mas ele... se eu não me engano, ele tá na Los Grandes, né? Ele é gamer também. É, ele é mano, jogador de Free Fire. Os caras cara é muito liso, né? Os Free Firezeiros, né, mano? Sim. Tem vários aí que tá no hype. Você já joga Free Fire, Fifi? Jogo, mano, gosto. É mesmo? Eu sou bom que nem os caras, mas eu tento. Cê, jogo um pouquinho. Você conhece alguém do mobile, Free Fire? Né? É, o mobile. Você conhece alguém? Alguns caras, eu trombei o HelloFest, o Shake. Sei. Pô, Nobru, você é louco, monstro demais. Trombou o Nobru já? Ainda não. Quero. Ele é tipo o Messi do bagulho, né? Você é louco. Ele é o Neymar, né? Não, ele é tipo assim... Pelé do bagulho, esse Ele é o Pelé do bagulho? Você é louco. Sério, parça? Parça. É? Nobru é apelão, cara. Esse é sério? Louco. Eu acho ele fraco, mano. Eu acho o Nobru fraco. X1, acho que ele tem que, hein? Acho X1. Que ele tem que vir aqui tirar um X1 comigo, hein, mano? Ao vivo ainda. Ao vivo, mas mano. Mas eu digo assim, mano. Parça, eu sou zica no Free Fire, não sou zica. Joga também? Nós vai colocar aqui na tela aqui. Joga, porra, você é louco? Ó, desafio Nobru. Nobru é fraco, velho, é sério. Fraco. Pra mim ele é vai fraco. Vai ser só capão na só cabeça. Só capa, pá! Vai entender nada, Nobru, vem, vem. Vem que eu me pego aqui, cara. Ó, Nobru e o Neymar também, já desafiei o Neymar também não pega, não me pega na embaixadinha. O que você que eu quer, fui campeão nós quer de embaixadinha, sabia disso? Fui campeão em 2008 de embaixadinha, desafiei o Neymar. Até hoje o Neymar tá no chat aí, Cris, tá assistindo? Tá?
Ô, oh, falando em Neymar, é, ele comprou os novos negócios aí de membro, é membro? Ele é membro, ele é aí, ó, rapaziada, a gente soltou um bagulho de membro. Você tem esse bagulho de membro no seu podcast? Rapaziada, eu já vou contar. Como que funciona essa parada aí? Vou explicar agora, que nem eu vou explicar, eu nem sei como é que funciona direito. Eu passo por cima também, vai. Ó, tem um, tem uma parada liberando o chat, é isso? Tem um íconezinho no chat, rapaziada, que você agora pode ser um membro. Quando você é um membro, no canal do Mesma Fita tem lá, seja membro. Aí você escolhe lá, tem as classes lá pra você ser membro. Aí tu ganha um emojizinho diferenciado no nosso chat, né? Ah, por exemplo, aí tem o... Como é que é o primeiro? É o Satisfa? Não. É o Mesma Fita, o primeiro. O primeiro é o Mesma Fita, o degrau número 1. Todos, por exemplo, eu fechei qualquer um dos membros que eu vou falar agora, tu já vai ter moral aqui, ó. Fez uma pergunta no chat, nós já, com certeza, vamos ver a sua pergunta com outros olhos. Se for uma pergunta bosta, eu vou cagar pra ela. Se for uma pergunta inteligente, nós vai ler ela, como todas as outras. Mas, com certeza, você vai ficar em destaque no nosso chat. Então, tem lá, seja membro, tu pode comprar um emblemazinho Mesma Fita, o primeiro. O segundo, que é o mais. É o, tem o primeiro que é mais baratinho, tá R$9,90? Não, tá R$4,99. Tá de graça, família. Um mês, tá, família? Tu ganha o um destaque aí, ó, no nosso chat, tá? Tu já vai ganhar o destaque. O Satisfa é quanto, Cris? Satisfa é R$14,99. Tá caro, Satisfa, pai. Tá caro. Como é que é o Satisfa, Gui? O, fala o Satisfa. O que ganha aí, o Satisfa? Satisfa, você vai ter os emotes. Vídeos exclusivos! Quero ver esses vídeos aí, ó. O que mais? Satisfa tá com OnlyFans. Eu quero ver. Satisfa tá com OnlyFans. O Satisfa tá com OnlyFans. Vídeos exclusivos lá no Satisfa. Entendeu? Aí o último é o Liderança, né? O último é o... Quanto que é o Liderança? Diferenciado. R$99,99? Eita, é R$100? Na live, é vai um aparecer aqui, ó, na live. Ó. Ah, não, tinha que ser mais, mano. Não, é um mês. Não dá pra programar aí? Não dá pra programar? Não, não dá. É... Não dá pra programar? Tá, então, ó, por enquanto tá R$100. Eu vou convencer o Cris é mão de vaca. Não é não, Cris? O Cris, ele quer assim, ser... Ele dá tchau com a mão fechada. O Liderança, por enquanto, tá R$99,99. Porém, tu ganha o direito a uma ligação ao vivo. Não, é vídeo aqui, ó. Ele vai mandar um vídeo aqui, fazendo não, uma pergunta pro convidado. Ele vai estar no ao vivo junto com nós, conversando aqui, ó. Trocando ideia, ele vai aparecer aqui, ó. Viado, e é R$100 isso, ó. R$100 só. Vai dar certo, sai. Liderança. Como é que já o testou? Cara vai ligar? Já, nós já testou, meu filho. Tu não tá me acompanhando no ele story, comprou, não, é? Ah, e como é que ele vai fazer? Vai aparecer aí? Sim. Ele cadastra o e-mail dele bonitinho. Isso, tá tonto, tem, é. Tem todo um protocolo a ser seguido, sim, né? Entendi. Então você compra. Se você tiver algum problema. Putz, eu esqueci o número da minha assessoria, mano. É 999-735330. Lembrei. 999-735330. Se tu comprar lá e tiver alguma dificuldade, manda lá o comprovante de pagamento, manda os prints lá que nós vai te ajudar. Você não vai ficar na mão, tu vai entrar ao vivo com nós vai aqui, é isso? Isso! Tu não tá acompanhando meus stories, não, é? Eu tava mostrando. Ô, Fifio, até eu quero ver essa aí, mano. Nós é uma máquina! Pelo que os caras explicou ali, bateu todo um teste antes ali. É. Sim. Pra não entrar os pervertidos na live. É, ele isso. Que fez o teste aí, ó. Mano. Olha lá, que hoje eu fiquei tipo de liderança na responsa disso daí. Eu tava testando tudo. Caralho, mano. Entendeu? Então é isso, rapaziada. Satisfa. Tá aí, ó. Seja membro. Seja membro. Põe aí, ó. Tá a Zig aí. Põe um lagartinho da Zig aí, Gui. Põe um lagartinho aí. O põe quê? Um lagarto. Lagarto, tem um lagarto aí, pô. O Calanga. Olha o Calanga aí, ó. São Calanga ou é Largato? O Calanga aí, ó. Aí, várias cor, mano. Lá no Ceará, eu chamo ele de Calanga, ó. O Calanga. Lá na Bahia, nós chamamos de comida. É. Já comi os calanguinhos, velho. Então, eu não conseguia pegar aqueles... Você gosta do que é de frango? É. Mano, é. É isso mesmo. É igual tio. É igual tio. É igual rã, mano. É. Eu tinha um preconceito. Primeira vez que comi rã, me apaixonei. Rã? Eu já comi rã. Rã, eu nunca comi, não. É um coxinha de frango, não é? É um coxinha de frango. Eu só comia tio, só. Já comi pomba, já comeu pomba? Não era pomba não, não. Dá ruim, dá ruim. Tu pega infecção, zoeira? Não. Tu pega infecção aí, pô. É louco. Pomba é igual urubu, já. Vai comer urubu, pomba, então.
A não ser que seja as pombas de Osasco. Aí tu vai comer uma pomba bem cheinha, de um cachorro quente de Osasco. Pipoca. É isso. Mandar um beijo aí pra Osasco aí, ó. As pombas de Osasco, mano, são as pombonas, só. Mano. Caralho, essas pombas aqui tá comendo melhor que eu, mano. Tá, parça, lá é as pombas lá comem bem, não comem as pombas do casal. Hoje eu fui lá comprar um cachorro quente, mal cai da boca só. Eita, limpeza muito rápida. Por isso que o caçadão tá sujo? O prefeito de Osasco, acho que ele não contrata a gari. Ele não, contrata, por isso que eu tô falando, caralho. Limpeza muito rápido. Eu falei, oxi! As pombas aqui é de laboratório. É, mano, as pombas lá de Osasco. Eu acho que à noite, madrugada, ele solta. Lá em Osasco nem tem bandido, as pombas que roubam os iPhones. Tu fica mostrando o iPhone assim, a pomba. Aí, ainda pra perder, otário. Perdeu. Gru-gru, hein? Pô, falando sério agora, rapaziada. Tamo aqui, ó, com a Zig, melhor essência de narguile que tem, gatíssima, mano. Nossa, quer fazer uma resenha mil graus? Ó, o narguile dos caras agora, ó. Ó, gira, é o roda-roda, é o roda-roda Zig-Ti. É, roda-roda Zig-Ti. Ó. Certo, Gui? Satíssimo, gostei. É isso, você aí, siga a Zig, arroba Zig Oficial BR. Não, e você contar com as essências dos caras, mano. Não, é top, mano. Número um. Não, a Zig, mano, a Zig, fala pra você. Tá com nós aí desde o começo. Zig, obrigado pela confiança. Papo de milhões, hein? Papo de milhões, obrigado mesmo, mano. Vocês são, mano, cês mil graus. Vocês é zica. Manda, não falta nada, não nada, falta nada, mano. Vocês representam. E a qualidade do bagulho é fantástica. Então tu quer fazer uma essência não. Uma, como é que chama? Uma sessão. Uma quer fumar. Uma session, bem mil graus, com aquela gata, com seus amigos. Uma resenha, compre Zig, tu não vai se arrepender. Custo-benefício, o preço é bom, o gostinho é melhor ainda. Então, é Zig, tá, pai? Esqueça tudo. Ô, Gui, tu não fuma narguile, né? Só uma vez por ano, né? Duas vezes, Natal e Ano Novo. Só Natal e Ano Novo? Só Natal e Ano Novo. Mas quando eu fumo Zig. Só Zig? Só Zig. Se não for Zig, tu taca no mato. Eu dou uma bicuda no narguile. Ninguém fuma essa bagaça, então. Ninguém vai fumar esse diabo. Ai, Gui, tu é zica. Ô, Fifio, voltando agora, né? É, você... Mano, agora me fala uma coisa. Quanto tempo que demora do tempo que vocês ensaiam pra sair a série? Eu fico sempre nessa curiosidade. Cara, geral... Ensaia não, grava, né? Sim. Tipo assim, tem os ensaios também fazem parte do preparo ali de gravação também. O pessoal já considera como produção, né? Que tem o pós, né? Uhum. Pós é antes? Pós é pré. Pô, é o pré. Putz, tô burrinho eu. Não é nada, pô, você é louco. Tem o pré. Pré-produção, que tipo, é onde o pessoal corre com roteiro, corre com essas coisas, tipo, locação, vai vendo tipo, onde vai ser tudo. Porque quando começar a gravar, já tem que estar tudo nos esquemas, tipo, data, tudo. Cara, tipo, se você atrasar um minuto a mais no figurino, os caras já ficam puto da vida. Sério? Porque, mano, é tudo, tipo... São 12 horas de set. É certinho. 12 horas, vai. A gente começa 1h da tarde e vai até 1h da manhã. É 12 horas todo dia. E, tipo, um minutinho que atrasa alguma coisa, tipo, já faz falta, mano. Tá ligado? Então, tipo, vai... Então ensaio, é correria. Sim. Então o ensaio já faz parte do pós. Contando tipo assim, não dá nem tempo de mexer no celular, quase. Ah, no almoço ali, dá. Mas assim, durante o trampo mesmo, igual trampar numa empresa mesmo. A gente nem pode levar o celular pro set. Caralho. Pra prevenir spoiler, né? Ah, entendi. Nem pode mesmo? Nem pode. Tipo assim... Tipo você fala assim, pô... Só celular de cena. Só porque, celular, né, de cena. Os celulares que aparecem com a gente ali é tudo de cena. Tipo, os caras entregam pra gente antes de gravar, depois que termina de gravar. Funciona o celular de cena? Funciona. A gente tira várias fotos ainda. Sério? Sim. É uns iPhonezinho? Ah, pô, dos personagens mais picam os iPhones, mas... Suave é uns Android. Certinho! Caramba, o celular só é pra cena, então. Ninguém usa. Mas, teve uma vez que me entregaram lá, mano. Um celular com chip e tal, até com internet, entrando no Instagram e tudo. Sério? Aí eu passei pros caras, falei, tá vendo? Se eu quisesse dar spoiler, eu dava pra parte do bagulho, parça. Mas suavão. Então, mas perde tipo, o trampo, né? É, você é louco? Não faço, rapidinho. É, né? Então, os caras é rigoroso com tudo, né, Fifio? Tipo assim, você faltou em quantos ensaios na sua vida? Nunca faltei, mano. Nenhuma vez? Uma vez eu ia faltar e a mulher tipo, me deu um gelo, mas eu ia faltar porque, tipo, fazer uma resposta, fazer um show na Baixada. E, tipo assim, eu ia ter um bagulho pra fazer à tarde na Baixada. Eu tinha esquecido que tinha ensaio esse dia. E a mulher me acordou e eu falei, mano, eu vou fazer uma permuta aqui, uma publicidade. Que é uma publicidade até de bagulho de Acapulco lá, pra alugar residência e tal. Então, tipo, a gente... E eu vou conseguir chegar um pouco mais tarde. A mulher falou assim, não, você tem que estar na hora que você tá, se assinou o contrato, sabe como que funciona. Pum, desligou. Eu falei, o quê? Subi na hora, filho.
Na hora eu subi, pai. Ela só falou isso? Só falou isso, o quê? Já me caguei todinho, filho. Nossa. Me fala. Já subi na hora, tá ligado? Então, tipo assim, período acho que de ensaio até a gravação, mano, pra terminar a gravação ali é uns 5, 6 meses. Tá ligado? E tipo, pra lançar... Tem, mano, é tempo, sim, hein? E pra lançar, mano, pra lançar eu acho que é, vamos supor ali, vai uns 8, 9 meses. Por exemplo, ó, todos os trâmites eu, aí que você eu gravei, o Gui também gravou a mesma coisa, a gente gravou um bagulho do Godzilla lá pro Racharia. Pro Racharia é muito bom, mano. Mandar a hora. Inclusive saiu hoje o meu do Bruno, não foi isso? É, isso. Eu tenho uns lá também, vou assistir. Você vê, ó, eu sou corrido, ó. Não assisti o bagulho até agora, nem divulguei hoje. Hoje meu celular do caralho não tava carregando. Aí a hora de carregar, ele não carregava. Ele passou o dia inteiro, tipo, na briga entre 1% e 19%. Aí eu não queria mexer muito, tava mexendo só nos bagulho em mil graus. Tipo, desenrolando. Resolvendo as paradas. É, minhas paradas mesmo, várias paradas. Aí eu falei, putz, mano, e agora? Não consegui assistir o bagulho ainda. Até agora eu tô curioso. E aí eu fiquei imaginando, você pra fazer uma série, nós lá no Racharia, por exemplo, ele passa o texto pra nós lá, aí nós desenrola lá o texto, aí beleza, desenrolamos o texto. Aí ele, tá, agora faz de novo. Aqui assim, ó. Aí ele vai lá, muda. Aí ele vai lá, muda a toda a bagulho, faz de novo o mesmo texto. Aí nós. Mas, tipo assim, tinha hora, coisas ali que era coisa improvisada. É. O meu foi todo mas como... fazer igual. Yeah, e aí eu, caralho, eu não vou lembrar o certo. Ele, não, tenta fazer mais ou menos o que tu fez. Não precisa ser exatamente igual, mas que seja o mais parecido possível. Aí já fica na maior pressão, né? Caralho, eu preciso fazer um bagulho igual, né? Então, tipo assim, mano, vocês tiveram uma experiência foda, porque muitas vezes, mano, chegou alguns moleques em mim e falam, você é louco, parceiro, me bota no bagulho lá que eu desenrolo. Pô, você vê os clipes que eu faço, fala, viado. É totalmente é monstro, diferente. Mas o bagulho é totalmente diferente dos clipes, pai. É totalmente mano, diferente. Mano, já vi cena que, tipo assim, passou, tipo, 3 segundos na série, mano. E os caras, tipo, demoraram 6 horas pra gravar a cena. Não tem fala na cena, tá ligado? Mas, caralho, tipo, cobra aqui, é uma aqui, cena aqui. Muito... Porque, tipo assim, os caras preferem cobrir pra ter do que chegar e precisar e não ter. É. Tá ligado? Então, tipo, é... É porque na hora da edição ali, aí o cara tá editando. Puta... Vai ficar uma bosta essa cena. É plano geral, é over the shoulder, é vários bagulho, tipo, é várias técnicas que os caras usam lá que, mano, primeira temporada eu fiquei meio que perdido. Pô, esse bagulho de continuidade, que, pô, você fez uma ação, você tem que fazer de novo, nossa, me fudi na primeira temporada, mano. É, tem uma cena que eu já meti, tipo assim... Isso enche o saco, eu não sou ator, eu falei, ah, não sei o que vai ser não. Tipo assim, terminou de gravar, eu tava ufa. Porque graças eu não... a Deus. É, porque, mano, o dia inteiro... Aí, mano, quando... tipo assim, é uma cena que, pô, a pessoa tá chegando em mim... Aí eu vou falar com a pessoa, eu meti o braço cruzado, fui lá buscar uma parada. Aí começou a filmar outra vez, eu falei com a pessoa, fui buscar a parada. Corta! Aí eu, ixi, o que foi? Eu fiz certinho o bagulho? Não, mas é que na outra você cruzou o braço, né? Você não cruzou. Aí eu, putz, e pra me lembrar o momento certinho de cruzar o braço, parça? Tá ligado? Então, tipo assim, tudo é continuidade, mano. Você vai fazer uma cena, os caras, tipo, eles pegam, vê seu figurino, porque aquela cena você tá vindo de algum lugar ou você vai pra algum lugar. É. Então tem a continuidade. Então eles tiram a foto de você, tipo assim, do seu figurino, você estica a mão aqui, eles tiram a foto dos acessórios, tudo que tiver com você, tem que estar na outra cena também pra não ter erro, tá ligado? Uhum. Porque já acontece erro de gravação, acontece, né? Acontece, tipo, erro de continuidade ainda... É, a pessoa, tipo, ela, vai, vamos supor, a menina, ela sai de um lugar com o cabelo solto e chega com o cabelo preso. É, tipo, é, caralho. Ou então ela chega com... Ou tipo, ela vai abrir uma porta... Aí ela abre a porta com o cabelo solto e ela passa pela porta e tá de cabelo preso. Poxa, tá ligado? É o MacGyver, cara, amarrando o cabelo. É o Mr. M. Ou tá com outra camiseta, tava de branco, tá de preto. Então, você... parça, esse bagulho é uma das coisas que os caras é mais rígido também, mano. É rígido, isso aí é nossa, muito rígido. Nossa, então, pô, vocês tiveram uma experiência muito, muito foda que o Racharia, elas fizeram com o Tico, né? Foi. Isso. Pô, é muito foda. Então, eu vou assistir de vocês lá. Então, ele passou um texto pra mim. Ficou muito da hora. Vou falar a verdade, ele passou um texto pra mim. E eu sou ruim pra ler pra caralho. Você é ruim pra ler? Eu sou ruim pra caralho. É, tá tudo. Você lê? Não, eu não leio. Ele não... Ô, parça, aí eu falei pra ele, eu falei, mano, eu posso fazer do meu jeito? Ele falou, você vai desenrolar? Eu falei, mano, posso fazer do meu jeito? Eu vou fazer do meu jeito. E foi tudo do meu jeito. Aí ele falou, mano, ficou melhor do que eu escrevi. Aí eu fiz tudo do meu jeito, mano. A gente tem essa liberdade também, tá ligado? Eu fiz do meu jeito. Eu fiz o meu personagem, tá ligado? Ficou muito da tipo, hora. Eu coloquei os meus bordão. Eu coloquei o como que todo mundo me vê no dia a dia. Mano, eu coloquei o Satisfa, o Satisfa. Não foi o Guilherme, foi o Satisfa, o Satisfa. É. E daí foi que foi. Mano, a gente teve essa liberdade também com o pessoal do roteiro. Porque o pessoal que escreveu a série, mano, é muito foda os caras. A história que os caras passou ali, muito foda. Só que tinha algumas palavras ali que... De repente não cabia na boca do personagem, a gente ia falar, pô, chegava neles e falava, mano, ó, essa palavra aqui,
na quebrada ninguém não fala. Fala. Tá ligado? Não fala. Nem sabe então, que então, se a gente fala, tipo assim, vamos supor, não que fosse uma cena assim, uh-huh. que tivesse isso, mas vamos supor. Ia chegar a polícia, caramba, os tira. Oh! Macacos me mordam. Macacos. Você é louco, parça, não dá. Não, então, tipo assim, a gente chegava neles e falava, mano, a gente ia botar isso aqui, só que a gente não vai mudar o sentido tipo da assim, frase. Tipo assim, tá lá o formiga, aí chegou a polícia, aí tá lá, ela fala, ai meu Deus. Tipo, cara, o cara é bandido, ele fala, fudeu. Ai meu Deus. Ela, fudeu, morreu, sei lá. Morreu. Corre, cara. Corre, cara. Sei lá, entendeu? Alguma coisa. Morreu, tio, você é louco? Tá suave, sei lá, tá suave aí, já era, tá ligado? Alguma coisa, né? Não Sim. vai falar, ai meu Deus, polícia. O cara é bandido, cara. O tira, mano. Não tinha esse bagulho no texto, mas eu tô usando como uma suposição do bagulho assim, tá ligado? Sim. Mas, vocês mesmos já... É bom, acho que os caras davam liberdade pra gente mudar essas paradas. Então, tipo, foi onde ficou mais real. Por isso ficou boa, porra. Porque é da hora. Porque, tipo, vocês e vários outros personagens de lá vê o tipo da quebrada e já tem a noção como que funciona mesmo a quebrada, tá ligado? Como que é a gira, como que é, entendeu? Aí vocês mesmos foi passando a visão pros caras, entendeu? Ah, pai, falar pra você, eu normalmente eu acho... Não, parça, eu amo o Brasil, eu adoro os bagulho do Brasil. Mas filme brasileiro, normalmente, eu tenho um pé atrás, mano. Porque nunca, é poucos que me atraem, tá ligado? Sim. Tipo, ó, filme brasileiro eu posso contar nos dedos que eu gosto. Uhum. Tropa de Elite, Cidade de Deus. Monstro. Aí Sintonia não é filme, mas pra mim tá na mesma prateleira, tá ligado? Sim. Deixa eu ver algum outro aí, tu lembra algum outro? Eu só lembro do Sintonia. Só a Sintonia, nem Cidade de Deus. Eu não era vivo, não, nesse tempo. Acho que Cidade de Deus. Não era vivo, Gui? Não. É, o Gui, tu nasceu em que ano, Gui? Caralho. 2003. Ele nasceu em 2003, mano. Ô, louco! É, ele rodou sem eu óleo. Só andei sem óleo. O Ceará lá, você é louco. É, sem capacete, cara. No Ceará, mano. Tomando sol na cara. Tomando sol na cara e rodou com os pneus murchos também. Mandei, mano. Ceará. E muito tempo não trocar o óleo faz isso também. Aí... Agora que eu tô trocando. Ah, pô, bebezão. Não, 2003, pai. Esquece. Bebê, né? Esquece. Bebezão. Fala pra ele, isso aí. Novinho, mano. Novinho demais. Eu não fumo, não. Só Natal, verdade, cara. Não. Tá fumando esse bagulho aí com... Pô, é Natal. Eu também bebo já, eu. Tá bebo, Gui? Tô bebendo já. E aí, Fifi, então, aí no Racha ali nós teve essa experiência. Teve. Achei da hora. Da mas hora. Assim, eu não sei, tá ligado? Sim. Eu acho que não é muito pra mim, porque eu tava... Não, é pra mim cara, sim, se quiser. Gosta, né, eu Gui? Amo. Eu desenrolei cara, tanto. Você pega o jeito da coisa é. Aí, você... É, né? E depois que... Pô, é que você não viu o resultado. Ainda, do que ficou do seu racharia, né? É. Vai assistir hoje ainda. Vou assistir hoje ainda. Ou amanhã, não sei. Eu vi só o Fly. O Fly. Mas, cara, na o hora Flyer que, ficou bem na hora muito que você da hora, vê o tá resultado ligado? Da coisa, você fala, mano, aqueles bagulho que a gente passou ali, pô, valeu a pena, tá ligado? Satisfação. É, mano, é uma sensação de, tipo, dever cumprido, tá ligado? Sim. E, tipo Sim. assim, você falou do Cidade de Deus, mano. E eu vejo muitas pessoas, tipo, comparar a gente com Cidade de Deus. E, pô, é uma coisa que não tem como comparar. Os caras, pô, a Cidade de Deus, os caras é monstro. Tem como comparar, porque... Não, mas eu digo assim... Tá na mesma prateleira, é porque é outra tá realidade, tá ligado? Ah, não, sim, mas porque, é... geralmente, quando os caras querem fazer uma série, um filme brasileiro, retratando a periferia, os caras fazem no Rio de Janeiro. Então, tipo assim, é a história dos caras de lá. E aqui em São Paulo, a história é diferente, né, mano? É diferente, um então, pouco Então a gente diferente. Contou com o ponto de vista paulista, mano. Foi por muito, isso que muita gente, tipo, assim, muito que é de foda. Fora, não se identifica tanto... Porque, pô, é a realidade de São Paulo. É, isso é verdade mesmo. Será que a galera de fora não se identifica? Não, você achou... a maioria se identifica. Ah, tá. Mas tem uns ou outros que falam assim, ah, mano, não achei nada a ver. Não achei nada a ver. Os caras, essas giras forçadas e pá, sei lá o quê. Sério? Pô, cola em São Paulo pra ver como que é então, mano. É isso mesmo. Então, mas aí o Sintonia virou um bagulho também, né? Que, igual aqui na Quebrada... Os moleque, né, começou a falar mais na gira. Chave Maria. Ave Maria. Quando saiu Sintonia, mano, eu tava na escola. Meu Deus do céu, mano. Ave Maria. Mano, aí os cara fica, aí chega, mas você já percebe de longe, né? Aí os caras olhavam, ixi, olha o malandro Sintonia malandro aí, Sintonia. Ó. Malandro Sintonia. Tem um mochado de malandrops. Nem me fala. Mano, virou mano. Vários, parça. Mano. Parça, tipo assim, depois que saiu a primeira temporada, mano, vamos supor, eu entrei pra Condzilla, terminei de filmar, no final de 2018, que a gente filmou a primeira temporada. E a gente em dezembro de 2018 eu entrei pra Condzilla. Então, mano, não tinha saído da série ainda. Então ninguém me conhecia como Formiga ainda. Eu tava ali com meus 13 mil seguidores que eu tinha na época. E até mesmo dentro do Conde ninguém te conhecia, né? Tipo, assim, vários tinha uns MC que eu já tinha trombado outras caminhadas, mas tinha uns que não pá. Não, mas assim, conhecer como... Não. Tá ligado? Tá ligado que é diferente, Sim, né? Muda. Tu tá lá muda. Na tela, lá no Netflix, muda, lá. Muda. O cara, ele te olhava assim, aí ele vai, opa. Muda. Aqui é um cara... Tá ligado? Então, entendeu? Tipo, eu cheguei lá com meus 3 mil seguidores, pai, o JP já era de lá. E o JP, pô, ele começou a lançar a música de um lado, comecei a lançar a música do outro, tá ligado? E, tipo assim, e não tava acertando as músicas, mano. E uma coisa que a gente conversou depois foi, mano,
a série vai sair, a gente sabe que vai dar bom. A gente não esperava que ia dar esse bom todo, mano. Mas a gente sabia que ia dar uma visibilidade boa pra gente. Então a gente falou assim, mano, a gente tem que estourar uma música antes da série, mano. A gente se cobrava muito esse bagulho, tá ligado? A gente tem que estourar uma música antes da série, por quê? Quando porque senão o pessoal vai falar assim, ah, como é que ficou famoso por causa da série? São MC, mas são famosos por causa da série. Uhum. Então a gente tem que ter uma música na pista e a série vai vir pra ajudar também, pra agregar nisso. E ele lançava de uma parte, eu lançava de outra, até que a gente se juntou e fez a música junto, que foi assim, então gostou. E a música, tipo, 2 meses antes da série, coisa de Deus, mano. Estourou muito, tá ligado? Mano, muito. Muito, mano. Muito. E, tipo assim, a gente botava muita fé nessa música, mas a gente não esperava que ia viralizar desse jeito que viralizou. Pô, fui fazer show em Portugal, Espanha. Tá, poxa. Rodei o Brasil com essa música, tá ligado? Caralho, mano. Então, mano, foi um bagulho que eu falei, nossa. Aí, mano, estourei a música. O JP tinha 1 milhão de seguidores, que ele já tinha feito outros trabalhos também, tipo, como ator, que, mano, o moleque é monstro como ator também. E eu cheguei em 60 mil seguidores. Quando saiu a série, mano, em 2, 3 dias eu bati 300 mil. Caralho. E tipo assim, as fotos começaram a bater 40 mil curtidas, 20 mil curtidas, eu não porra, falei, mano, muita coisa, mano, não é possível. E eu tava ganhando seguidor ali na hora, então o bagulho tá fresquinho, mano, né? Tá real, eu, né? Não, e eu tipo assim, eu falei, caralho, o que tá acontecendo, mano? Eu falei, não é possível que é por causa da série só, mano, sei lá, mano, era por causa da série, tá ligado? Aí tipo assim, o pessoal começou a me chamar, uns fãs, e tipo assim, achava que eu era o Formiga mesmo, tá ligado? E yeah, aí, Formiga, cê é zica, parça, pá, que só que eu. Tem umas ideias aqui pra você resolver, mano. Tem uns moleques metendo louco na quebrada e pá. Ô, oh, meu Deus. Falei, ô, meu querido. Só ator, caralho. Mano, satisfação aí, mas, parça, ali é um personagem, cuzão, pá. Mas, pô, até na vida real, assim, pô, de trombar pessoa e pessoa, pô, resolve umas ideias ali pra isso mim. Isso que eu ia falar agora, eu ia perguntar isso agora. Tu já tava alguma vez num baile, aí os caras, mano... Chama o mano ali, o Formiga, ali que vai conduzir. Ei, Formiga, você vai resolver. Chega aí, Formiga. Passa meu por. Produtor tá aí, tá de prova. Nós vamos fazer um baile Sorocaba uma vez. Chegamos lá em Sorocaba, parça. Aí fizemos um showzão da hora, a casa lotada. Aí fui pro camarim, eu sempre, pô, quando eu tenho, tipo, é o último show da noite, eu deixo pra tirar foto depois do show, né? Aí tô tirando foto com a rapaziada lá. Só que, mano, só tava vindo mulher, mano. E todas as mulheres que chegavam aí, mulher tal, cunhada, mulher de irmão ciclano. Se apresentava assim pra mim já. Eu falei, caralho, um monte de cunhada no baile, cadê os irmãos? Tô saindo, né? Tirei foto com todo mundo. Tô saindo do baile, a contratante virou pra mim e falou assim: ô, Formiga, tá rolando umas ideias ali em cima do palco, você não quer resolver não? Eu falei, cê é louca? Eu olhei os caras tudo reunidos lá nas ideias mesmo, parça. Queria resolver. Eu falei, vou resolver o quê? Ideia de irmão, mano. Você tá doido? Eu vou é pra minha casa. Eu falei pra ela, pessoal, ó, Formiga é um personagem da série, tá ligado? Formiga é um personagem. E nem na série ele é batizado ele... nada. Não. O Formiga é companheiro, filho, tá maluco? Não. Nem na série o Formiga é irmão. Eu posso falar uma coisa pra você? Ele nem tem a hierarquia necessária pra Barça. Conduzir as ideias ali. Ó. Ele ficou tão enrolado. Lembra daquela parte lá quando o Nando colocou você pra desenrolar no baile? Sim. Ele ficou... Mano, ficou como? É, entendeu, parça? Já tava daqui... Foda, meu. Se fosse eu já ia dar um tapão no meio do ouvido. Vai, caralho. Tá doido? Não, é? Tem uma parte que ele fala, pô, Nando, né? O Nando, como que tá com os moleques do baile aí? Aí o Formiga fala, ah, com os moleques que puxam o baile, só se embaçando neles na paulada, né? Porque tá foda. Aí o Nando, ô, Formiga, não é assim que não é, funciona. Todo molecado, troca a ideia aí. Ô, Nando, cola aqui, vai, é a última vez, mano. É, mano, é isso mesmo. Eu vou pegar puta, o jeito, mano, é desse jeito. Ô, cacete, é esse. É ele, porra, é ele, porra. Mesmo, mano. Tu tá vendo o... É desse jeito, mano. Obrigado. É o cara, pô. Ô, Fifio, agora, deixa eu te falar outra coisa. Projeto seu de música, você tem algum andando aí? Algum que você tá projetando? Ou você tá ensaiando já? Ensaiando não, gravando, ensaiando? Então, cara, tipo... Como é que tá? Mano, esse período de pandemia, mano, foi um período muito foda na minha vida, porque, tipo, eu perdi minha irmã, tá ligado? Nossa, minha irmã tinha 19 anos. Meus sentimentos, Fifi. Ela tinha 19 anos e ela morreu de diabetes, mano. Não foi de Covid. Mas queriam colocar Covid, tá ligado? É. Mas, enfim. E, mano, foi um momento que, tipo, eu porra, entrei na depressão. Fifi, muito nova, entrei mano. Entrei na depressão fodida. Ela morreu em 2020, mano, em maio. Entrei na depressão fodida. Pensei em várias besteiras, tá ligado? Até, tipo, o papo de tirar minha vida. Caralho. Só que Deus foi muito forte na minha vida também. Só que, mano, foi um momento que, tipo assim, eu não consegui escrever música. Tipo assim, eu fiquei mal pra caramba, falei, tipo, comecei a repensar algumas coisas e falei, cara, não tinha inspiração pra nada, tá ligado? Porque você falou, mano, pra que eu vou fazer os bagulhos se vai acabar daqui a pouco? Não tinha, não tinha inspiração pra nada, tipo, eu falava, mano, não faz sentido mais a vida, pô, minha mãe morreu com 19 anos, por quê? Pô, Deus, desculpa, mas eu questionei muito Deus, tá ligado? É isso mesmo. Tipo assim, blasfêmia mesmo, tipo, pô, você não existe, passa esses bagulhos. E, pô, hoje eu me arrependo muito de ter falado isso, porque tudo tem um propósito na vida, né, mano? E, tipo, nossa vida é isso, mano. Um dia todo mundo vai morrer, tá ligado? É. Mas foi um momento muito difícil pra minha vida. Então, tipo,
Na pandemia, eu quase não lancei música. Caralho. Quase não lancei nada, tá ligado? E, tipo, depois que meu filho nasceu ano passado, em abril ali do ano passado, meu filho mais novo nasceu, que, tipo, eu comecei a, tipo, enxergar a vida com outros olhos, tá ligado? E, tipo, tive um sentido a mais pra viver também. Uhum. E, tipo, me apeguei muito no meu filho. Tipo, eu tenho outro filho também, que ele mora aqui em Itapecerica. Que eu amo moleque demais. Mais perto aqui, ó. Que eu amo moleque demais, só que eu não consigo muito ver ele muito por causa da minha agenda e tal. Mas, tipo assim, sempre que dá, eu pego ele, passa 15 dias, 20 dias na minha casa. Caralho, aí sim. Passo o tempo que eu posso com ele e amo igual todos, tá ligado? Uhum. Então foram meus filhos que, tipo, abriram meu olho de novo e me fizeram, tipo, ver a vida como tem sentido sim viver, mano. Pô, cheguei aqui até agora. Quantos moleques não queriam estar no meu lugar, mano? É isso eu tenho mesmo. Que me dedicar, minha irmã, de onde ela estiver, ela não vai querer me ver triste, pra baixo. Então eu voltei a lançar a música ali em 2021, trabalhando, fazendo as músicas, comecei a voltar a escrever. Então, tipo, tô fazendo um planejamentozinho aí, pra me reerguer de novo. Amém. Não, já tá no auge, pai. Tô com o projetinho aí da Lacostada, mas eu digo assim, musicalmente, quero ouvir. Ah, sim, musicalmente. Tá? Sim. Colhi na fila da GR6, já participei de um set pesado ali. É? É, com os brabos, tá ligado? E os moleques, pô, mil graus sem palavras aí, os moleques me abraçaram demais. Pô, fortaleceram, jogaram lá em cima. Porque muitos moleques também tá ligado nessa história da minha irmã. Quão mal que eu fiquei, porque, tipo, eu tive uma doença que chama alopécia. Que é, tipo, ela é causada por estresse, né, mano? E por caralho. Causa da queda de cabelo, tá ligado? Caralho, parça, irmão. Meu cabelo, mano, tinha vários buracão no meu cabelo assim, parça. Sério, vixe, irmão. Eu não saía de casa. Caralho, não saía de casa. Então, tipo assim, a pandemia, ela foi ruim pra mim, não só pelo Covid, porque eu perdi muitos amigos também. Uh-huh. Em minha volta ali, próximos, pessoas mais velhas. Pô, sempre joguei futebol com os caras mais velhos na várzea também. Perdi vários amigos mais velhos, tipo, de Covid. Mas a pandemia foi foda nisso pra mim também, porque eu perdi minha irmã. Nossa, aí. Fiquei isolado ali dentro de casa, entrei na depressão mesmo, tá ligado? Mas, mano, eu nunca tive essa parada de depressão. E eu até brincava, tipo, quando era mais novo. Nem existe, cara, nem existe. Escura. Porra. Depressão não é brincadeira, cuzão. Logo te afunda mesmo, né? Então, tipo, agora eu tô nesse projeto aí da Lacostada. Pegamos capa lá na playlist Baile Novo no Spotify. Tamo de capa, ela tá andando bem. É, TikTok tem o pessoal fazendo os vídeos já, coreografia tal. Tão postando, eu tô repostando todo mundo que tá fazendo. Que é, tipo, eu me vejo muito também na Sinto e Gostou, mano. A Sinto e Gostou foi uma parada, tipo, surreal. Mano, começou a aparecer essa parte de vídeo, eu repostava tudo, mano. JP repostava tudo. Então, assim que deu certo pra mim, então eu vou continuar nessa maneira de trabalhar, tá ligado? Ô, Fifi, deixa eu te falar. Você falou da depressão que você falou, é legal. Porque muita gente, às vezes, que segue... Muita gente da internet que vive principalmente isolado, assim, só internet. Às vezes não sai, não vê uma rua e aí se torna uma pessoa depressiva. Além do seu filho, o que você acha que te ajudou a sair dessa depressão aí? A família. Família é bom pra quem tá em casa, às vezes, com depressão? É família bom você pegar é na a família? Mas, tipo assim, a família é que ela, quando ela se liga, né? Tipo assim, não, e não critica a pessoa, né? Uhum. Porque você entrar numa depressão, cara, e, tipo assim, você ter a família ali do seu lado, mas a família que não tá te ajudando, que tá achando que você tá de frescura, e, tipo assim, te joga mais pra baixo ainda essa parada. Uhum. Então, mano... Hoje eu já vejo a depressão com outros olhos, mano. Hoje eu tô suave, tô tranquilão, graças a Deus, tô bem pra caramba, feliz pra caramba. Não reclamo mais da minha vida. Uhum. Até porque não tem motivo pra reclamar, né, mano? Uhum. Então, pô, se você que tá assistindo aí tem uma pessoa na sua casa que tem esses sintomas de depressão, é muito calada, não quer sair pra nada, não quer comer, pô, dá uma força, fica em cima ali, conversa, chama pra conversar. Tá ligado? Tipo assim, não seja uma pessoa ignorante e, tipo, chega, para com essa frescura aí, não, mano. Entendi. Esse bagulho você joga a pessoa mais pra baixo ainda. É isso mesmo. E muita gente acaba falando, né, é frescura, e quando na verdade o bagulho é louco, mano, quem fala, né, que é frescura é porque, tipo, não teve, tá ligado? É isso mesmo. E a depressão, ela tá ali pronta, mano, só esperando você cair no braço dela, tá ligado? Tá ali só esperando. Tá só esperando, tipo assim, um momento ruim da sua vida, você se apegando a uma coisa ruim, parça, já era. Você cai, mano, na depressão fodida, mano. Ô, Fifio. Passar aí é foda. Mudando totalmente de assunto. Vamos falar de coisa boa. É, vamos falar de coisa boa. Agora eu quero saber da terceira temporada que o bagulho. Tô louco, viado. Cê fala é louco. Aí. A terceira temporada lá parece que o couro vai comer, né? Você vai estar na igreja. E você também. Vai estar. Como é que é? Não pode falar nada. Tudo quer que o homem perde, emprego. Mano, o que eu posso falar é que. Já tá gravando? A série tá gravada. Tá gravada já? Tá pronta. Ah, então ele já pronta, sabe. Tipo assim, editada, não sei como que tá esse processo de edição e tal e tudo. Mas tá pronta já, tipo assim, praticamente, bem dizer. Estamos pelo aval da Netflix aí de subir a data, né? Ver a data melhor pra ela. Mas, mano, eu posso ter certeza também que a Netflix já confirmou isso, que vai sair esse ano. Esse ano ainda? Esse terceira ano, temporada? E não tem, tipo assim, comentários de quarta, quinta, sexta ainda não.
Mas a terceira tá pesada. Ele, então a terceira é pesada. Se os caras falaram que não sabe se vai ter. Mas você acha que é porque tem? Vai terminar pesado. Ah, cara. Ele quer que tenha, né? Eu quero que tenha até 10, tá ligado? Eu quero que tenha até 10, mano. Porque Sintonia tipo, é um marco na minha vida, assim. Que, tipo assim, eu fiz até a tatuagem da formiguinha aqui na minha cara. Caralho, casa, pesado. Que, tipo assim, marcou muito a minha vida. Foi onde o pessoal começou a me reconhecer mais. Deu olhos pra Parça, mim, tá ligado? Eu acho que vai ser igual uma casa de papel, mano. Ah, melhor ainda. Melhor, porra, você é louco. Eu melhor, achei... vai ter várias séries. Eu achei Sintonia melhor, mano. Ô, Fifiu, quem do Sintonia que você mais virou amigo, mais se apegou, assim? Cara, falar pra você, mano, que nosso elenco é, tipo, é a Sintonia real mesmo. Tipo assim, todo mundo é amigo, tipo, claro, tem as pessoas que a gente convive mais, por ser do funk, no JP, o Ramon, a Fanier. Então, tipo, esses aí são os meus amigos mais próximos que eu convivo no dia a dia. Mas, pô, o Christian, que faz o Nanda, meu irmão, a Júlia, que faz a Sheila, minha parceira demais, a Bruna, que faz a Rita, maravilhosa, a menina que entrou na segunda temporada também, a Gabi Mag, que ela faz a Tali, que é namorada do Doni também. Pô, sensacional. E, pô, o ano passado, antes de terminar o ano, a gente se juntou todo mundo na chácara lá, pegamos a chácara, fizemos um bagulho bem família mesmo, todo mundo tava lá presente, churrascão, mó resenha. Desde o pastor da série até os bandidos. Caralho, todo mundo junto, que tá ligado? Grau. Então, a sintonia é real mesmo, mano. O carinho é de igual pra todos, tá ligado? Da hora. Pô, é uma satisfação fazer parte desse time aí. Ô, Fifiu, deixa eu te fazer outra pergunta. Quem que da série você olha na vida real e fala, mano, esse cara não tem nada a ver com o personagem dele, ele é monstro. Tipo assim, você olha o personagem do Christian. É isso que eu ia falar agora. Eu vejo ele no Instagram, nada a ver, parça. O Nando. Nossa. O Nando, nada a ver, mano, parça. Mano, o Christian, ele é sensacional, cara. E ele não tem nada a ver com o personagem dele. Ele, pra mim, é o melhor ator da atualidade, mano. É? Mano, eu digo com propriedade nisso, tá ligado? Ele me ajudou muito a construir o Formiga também, me deu várias dicas, tals. Por mais que, tipo assim, tem alguns atores e atrizes que acham isso meio antiético e tals. Mas foi o que pedi pra ele. Falei, mano, pô, você é minha inspiração, viado. Você é louco? Me ajuda aí, mano. Pá. E ele sempre, não, viado, faz assim... Pô, eu acho melhor assim, tal, só que a gente se questiona muito. E ele me dá liberdade até também top, de falar pra ele, parceiro. Pô, mano, eu acho melhor assim você fazendo, Christian, do que assim. Então a gente, pô, a gente se ajuda, tá ligado? Só que ele, pra mim, mano, é minha inspiração. Pesado. Ele é um moleque, tipo, muito culto. É? Tá ligado? Ele é de falar gíria. Sério? Pô, ele é, pô, 10, 12 anos de teatro, tá ligado? Pô, ele gosta bastante de MPB, música clássica, gosta de funk também, a gente plantou funk na vida dele. Caralho, mano, pô, que ele brisa. Ele veio com o funk uma vez, eu queria mano. Conhecer ele, parça, só pra tem que ver no Instagram dele, nada a ver eu com... Eu sigo ele, mas os bagulho dele não chega pra mim, mano. Parça, nada a ver, parça, é outro mundo mesmo, eu vejo ele lá no Instagram dele, outro mundo. Ele é, mano, ele é monstro, parça. Monstro, ele lançou outro filme também na Netflix, esse. Mas, eu vi, nossa, esse filme ficou louco também, mano. Todo vai ter a segunda parte também. Nós já falamos desse aí, Gui, lembra desse aí. Rapidinho, todo mundo da série é, tipo, é da quebrada, é pau, não? Alguns aí você já fala assim, ah, acho que esse cara aqui não é tão da quebrada, mas é também. Então, tipo assim, cara, tem bastante pessoa que é da quebrada e tal, e tipo, tem pessoas que não são de São Paulo, que nem a Bruna mesmo, ela é carioca. Mas ela até da quebrada dela lá de Niterói, pai. Entendi. Então, tipo assim, são vivências diferentes ali. Mas, tipo assim, em geral ali também é... A maioria do pessoal que tá ali na sintonia é primeiro trabalho de ênfase mesmo, que, tipo, são rostos novos, né, mano? Ninguém praticamente conhecia ninguém que tava isso. ali naquela série. Isso que eu ia falar, por exemplo, o Nando mesmo, que é um dos destaques, tipo... Parça, tu e o Nando, assim, pra mim mesmo, sem maldade, tu tá aqui, mas é tu e o Nando, que eu gostei mais, assim, da série. Mano, tipo assim... Você, hoje em dia, a série, muita gente chama vocês pra fazer outra coisa ou não? Como é que é? Vocês nem podem fazer, por causa que vocês já estão na série. Vocês podem fazer outros trampos de tipo assim, a gente atuação. Pode, a gente pode, o Christian, ele tá cheio de trabalho, mano. Vai sair, tipo, um filme dele, pô, o Christian, ele é mais voltado pro drama ali, né? Tipo, uma parada mais, como eu posso dizer, mais real, né? Tipo, ele sempre passa uns personagens que, tipo, tem uma verdade, que pessoas se identificam bastante. E agora ele vai lançar uma comédia, mano. Caralho! Ele vai, tipo, e, mano, todo mundo tá, tipo assim, pessoal que já, tipo, já meio que acompanhou esse trampo de comédia que ele fez, fala que tá muito foda. E eu tô ansioso pra ver que eu sou fã dele, além de ser parceiro, eu sou fã dele, cara. Parça, é foda quando você pega um personagem, você olha,
Toda vez que você vê, você vai falar o nome. Tipo assim, eu vi, ele pode fazer vários filmes. Fala, ó, o Formiga aí. Ah, igual o Nando, eu vi esse daí que saiu na Netflix, né? Do sim, Prisioneiro. Eu olhei e falei, caralho, mano, ó o Nando aí, ó. Ó o Nando. Não, e louco, parça. Esse filme, tipo, parece até a história do Nando. É isso, mano. Então, mano, então. Parece que, tipo, assim, eu assisti. Eu pensei que era isso também. Caralho, liga esse bagulho mesmo. Que no final ele fica tipo, pisando cabeça ver, no bagulho, parça. Mas, mano. É muito parecido ali, né? É, esse bagulho mesmo, parça. Eu pensei isso também, mano. Eu pensei que e, tipo, isso sim, também. Surge, mano, outros convites e tal. Só que eu, no meu caso, chegaram a surgir alguns outros convites. Por mim, eu faria, mas eu tenho alguns agentes que trabalham comigo, meus empresários também, falaram que, mano, tipo, os convites que surgiram pra me fazer não eram personagens, tipo, como eu posso dizer, que, tipo Formiga. Entendi. Eram personagens, às vezes, que não até fala... Ia fazer uma aparição ali. Aí aqui. Tu falou, ah, mano. Eu queria fazer. Você queria fazer? Eu queria. Mas por experiência. O empresário falou, ah, mano. Não é bom pra você. Entendi. Tá ligado? Como empresa, mas, né? Às vezes o cara pensa mais no lado do business mesmo, e, tipo, né? Tipo assim, eu não. Mano, se fosse por mim, eu faria. Só que, tipo, essa decisão não depende só de mim. Eu quero. Só que a maioria do pessoal que trabalha comigo não deixa. Não é que não deixa, mas, tipo assim, prevenir. Te instrui fala que é melhor. Não. E aí você fala, bom, se o pessoal que trampa comigo tá falando. Não, fala assim, então... E tipo assim, eu tô focado no Sintonia hoje em dia, mano. Vamos top. Terminar esse ciclo aí, porque ciclo se encerra, né, mano? Então vamos viver esse ciclo máximo e usufruir o máximo que ele puder nos dar aí. E, pô, se vir outros convites depois, você é louco. Ô, Fifiu, quem que escreveu a parada, você sabe? Quem escreveu? Da onde que vem as ideias? São várias pessoas. Cara, pelo que eu sei, a ideia foi do Conde. Ele já veio com os personagens, porque o Conde é do Guarujá, né? Uhum. E Vila Áurea, tem lá uma Vila Áurea lá no Guarujá e o nome da mãe do Conde também é Áurea. Tá ligado? O nome do mãe do Conde também é Áurea. Então, tipo assim, como eu posso dizer? Ele chegou com uma ideia pro pessoal da Netflix, se eu não me engano. E falou, mano, eu tô com a ideia aqui de um curta. Curta acho que é tipo... Né, não chega nem a ser um filme, vai, vamos supor, meia hora, 40 minutos. Os caras, não, mas isso aqui é um longa. Um longa é o filme, tipo, uma hora e meia, duas horas. E ele chegou nesse roteirista, que é o Guilherme Quintela. O Guilherme Quintela bateu o texto e falou assim, não, mano. Assim, a ideia é, mas isso aqui é uma série. Ele levou pra Netflix, o Guilherme Quintela começou a escrever junto com o Cadu da Almeida e o time de roteiristas que tem lá, que se não me engano são, mano, são 7 roteiristas, se não me engano. Caralho. E a Netflix aprovou e começaram a dar andamento. Então, tipo assim, a ideia partiu do Conde, mas quem escreve é o Guilherme Quintela, do da Almeida, a Friso. E tem mais um pessoal muito, mano, mas o pessoal do roteiro é muito foda. Tu tem muito contato com o Conde, Fifi? O Conde é tipo, pelo menos pra mim, na minha visão, o Conde é tipo o Silvio Santos do YouTube, tá ligado? Sim. É o Silvio Santos da internet, não é nem do YouTube, da internet, tá ligado? Tipo, é um dos pioneiros da parada de ser assim, de... Ele mudou pra mim o patamar do funk, assim, entre aspas, um pouco, tá ligado? Porque eu mesmo vi deu, uns clipes... Deu uma revolucionada, né? Eu mesmo vi uns bagulho muito mil grau, muito diferente, assim, pela primeira vez com o Conde. Sim. Aí eu olhei, o caralho, o Condezilla já era um bagulho. Então, tipo assim, hoje pra mim é máximo respeito. Aí eu vejo tu trabalhando... Querendo ou não, tu leva o nome do cara, né? No nome da empresa do cara. Então, o Condezilla, como é que é? Tu tem muito contato com ele? Ele... Como é que é com os personagens? A gente tem contato, sim, cara. Tipo... Ele dá uns toques? Como é que ele é? Ele é mais reservadão na dele. Eu já vi ele é quietão. Ele é mais reservadão na dele, mas tipo assim, ele fala o necessário, tá ligado? Só fala o necessário, tipo, né? Tipo assim, eu digo questão de trampo. Uh-huh. Ele como pessoa, assim, pô, troca ideia, zoa, brinca. Uh-huh. Mas questão de trampo, assim, ele fala o necessário, ele fala o que ele acha que ele tem que falar. Uh-huh. Tipo assim, ele vê que você tá, tipo, deixando a desejar num quesito ali, ele chega e te cobra. É? É, e tipo, é o certo, né? Ele fala, tipo, como? Vai, ele te cobrando. Vamos supor assim, mano. Essa música aqui não tá boa, não. É? Faz outra. Assim, pai. E tipo assim, a gente vai fazer. Já era, é marcha. É o trampo. É, porque tipo assim, mano, se a gente trabalha todo mundo junto, se ele não falar, ele chegar e cobrar, tipo assim, não, você não tem que levar pelo lado ruim. Ele quer o teu bem, pô. E o bem da empresa dele. O bem da empresa dele também, né? Lógico. Então tipo assim, a relação é super boa, mano. Você é louco. Que da hora. Eu sou grato também por ele, mano. Demais. Tem, o Conde hoje em dia tem várias, a Condezilla, né? Igual o set que tu grava. Aí, aonde que vocês gravaram tudo? É tudo que é umas quebradas mesmo, né? Onde foi o Roda da Sintonia? É, a tudo. Gente gravou a maioria das partes no Jaguaré. No Jaguaré, que pertinho. Só no Oeste, pertinho daqui. Pertinho daqui. Bem Jaguaré, pertinho. Gravamos também em Osasco, no Jaqueline. Aqui, tudo aqui, é minha quebrada, você tá falando, é minha quebrada. Jaqueline. Aqui, pô, do lado, é minha quebrada gravamos aqui, pô. Jaqueline. Aqui nós é mais pra Zona Oeste do que pra Sul. Sim, aí teve umas gravações também ali no, como posso dizer, o Fluxo foi no Heliópolis.
Melipa, Lapoca. Teve cena no Sacomã. Caralho, tipo, mano. Então vocês rodavam tudo. É, a igreja, Santo Amaro. Entendi, mano. Tipo, aí vocês assim, iam rodando diária, tudo. Tipo, pô, hoje a gente tá gravando no Osasco. Amanhã pode ser que a gente vai gravar no interior. Na onde que é o mercadinho? É Santo Amaro também? No Jaguaré. No Jaguaré? Dentro do Jaguaré. Ah, é lá naquela favela lá, né? Que nós foi no baile? É. Como é que é o baile lá? Como é que é o nome do Privilégio Bar, né? Tem o Privilégio Lounge. Tem o Altas Horas lá também. Então, lá mesmo, parceiro nosso, lá os moleques. Pá. Sim, sim. Poxa, nós tava num baile lá esses dias lá, mano. É, lá, o Escadão, eu sei onde que é. Fala aí. Ah, alguém não foi. Não, foi, pô? Não. Não. Você foi sim, fumei, Fifi, tá gostoso, hein? O Escadão, eu sei onde que é. Satisfa, hein? Satisfa, Gui? Satisfa. Aí, aquele não. Escadão ficou famoso pra caralho, ficou, pela série, mano. Ficou. Ô, Fifi, deixa eu falar. E teu podcast, como é que começou essa parada aí com o podcast, mano? Quando que... Porque essa parada de podcast, muita gente, né, veio na pandemia cara, com e, pandi- tipo, mano, podcast. Mano, foi um bagulho muito, muito foda, porque o JP tava ligado também que eu tava naquela fase meio que ruim. Uhum. Mas eu tava me reerguendo de novo, já tava ficando Mac. Aí, e ele foi no Podpah. E ele viu aquele bagulho e falou assim, mano, nossa, é muito foda esse bagulho de trocar resenha, chamar uns convidados, conhecer as pessoas. E ele me fez um convite, aí, mano, fica na bad não, parça, vamos fazer um podcast, pá. Eu, oxe, mas é só fazer? Não, cara, vamos falar com o Portuga, pá, sei lá, se vira. Chegamos com as ideias pro Portuga, o Portuga abraçou. Uma semana ele já tinha montado o nosso estúdio, mano. Nem sei quanto ele gastou, parça, mas ele fez um bagulho, tipo, ele quis fazer um bagulho de primeira, mil grau. Eu vi, é qualidade, pai. Aí, mano, e a gente começou, o primeiro convidado foi o Mítico. Top! O Mítico apadrinhou o nosso podcast. Nossa, aí já era. E, tipo assim, mano, os primeiros episódios ali, mano, não sabia como que funcionava, eu falava mais com o convidado, parça. Puta, aí os seguidores... Nossa, cala a boca, MD. Cala quer a boca, saber de você, caralho. Não, caralho. Deixa o convidado falar. Não, sabe aquela mania? Tipo, assim, normal. E, mano, parece que é mentira, mas não é, mano. O convidado fala uma parada que aconteceu com você também. Você fala, mano. Uh-huh. Pô, esse bagulho aconteceu comigo também tal dia. Tal que sabe o quê? E o público, quem quer saber de você, viado? Cala a boca. Aí eu comecei a me atentar com isso. Uh-huh. Então, tipo assim, conversava com o convidado, fazia as perguntas, deixava ele falar. Uh-huh. Comecei a pegar assim. Então, tipo, foi nisso. A ideia foi do JP. E, infelizmente, ele não tá mais no podcast, mas, pô, pra gente ele é o criador do bagulho, tem moral lá. Entendi. O dia que ele quiser ir lá apresentar um episódio, uma semana, ele fica à vontade. E ele não tá mais indo, então? Não tá mais indo por quê, mano? Porque ele também tem as responsas dele e tal, e tava batendo muito de frente, né, mano? Uhum. E o JP também, ele tem um pouco de ansiedade. Então, tipo assim, ele tava, tipo, não tava se sentindo bem. Ele falou, mano, eu quero estar no bagulho, mas não tá me fazendo bem, então vou dar um tempo aqui, vou ver o que... acontece e tal, e a gente respeitou, né, mano? Entendi. E ele, pô, é super bem-vindo, meu irmão demais, amo aquele moleque, mano, de coração, me ajudou muito na minha vida já, sou grato a ele também. Entendi. Ô, Fifiu, e aí, no, agora no, lá no podcast, você... E vocês estão convidados, vocês... Satisfa! Mas vai lá, porra. Só falar com o dia e horário. Todo prazer, dia e horário, só falar. Mas tá colando, então. Hein, ô, Fifiu, vamos combinar onde que fica o de vocês mesmo? É. Tatuapé. Lá no Tatuapé? É, na Conde. Do lado, mano, eu tô lá, mano, toda quarta-feira eu tô lá, vocês fazem que horário? De noite, tarde, não tem horário? 6 horas da tarde, geralmente. É? Vamos aí combinar, então. Vai até o convidado, tipo assim, ah, tinha um compromisso, a gente para antes, ou então, mas já teve podcast lá de 6 horas. É? Ah, não, tem podcast quando o bagulho, mano, os caras começam a ficar louco, mesmo. O negócio perde comigo o controle. Comigo é 8 horas comigo. Com você é 8 horas, Gui? É 8 horas. É. E eu falo, acabou? Continua mais aí. Vamos fazer, parou de gravar, só vamos continuar. É, então vamos continuar. Hein, ô Fifiu, deixa eu perguntar outra coisa. Na época lá da série, igual, hoje em dia, assim, teve a segunda temporada, não teve o Bronx? Foi a segunda que não teve? Não, a segunda não teve. Ele fazia qual na primeira? O Torto. Ele, o que aconteceu com o Torto? Eu juro pra você que eu não é caçando like, não. Me perdi. O que aconteceu com ele? Ele morreu? Tipo assim, cara... Que ele foi excluído da série, mas o que aconteceu com o Torto em si? Então, mano... Porque eu tô esquecido mesmo. É que, tipo assim, geralmente... É que nem eu, mano. Se eu, de repente, tivesse cometido um erro, tivesse saído da série, o Formiga não é o personagem principal ali, o pessoal ia meio que tirar o foco dele e, tipo assim, passa batido, tá ligado? Passou batido, então. Mas, tipo assim, do meu ponto de vista, fez falta, sim, o personagem dele, porque era um personagem também que tinha uma verdade ali, que era um personagem monstro, tá, nas ideias, mas foram alguns bagulhos de bastidores que sim. Fizeram com que não tivesse ali, né? Sim, sim. É, porque foi o bagulho que você falou, né? Acho que, pelo que eu vi na época que ele saiu, foi porque ele faltou nos ensaios, né? Não foi sim, em um mano. Só, né? Sim, sim. Foi mais de um? Foi mais de um, mano. Ah, e os caras pegam pesado mesmo, né? Ainda mais bagulho do... Sim, parça.
Essa, né? E, mano, e, tipo, por mais que, pô, na época a gente foi muito criticado, tá ligado? Foi. O pessoal que é, tipo, do elenco, pô, o pessoal pegou pesado com a gente mesmo, mano. Foi, pô, pegava com vocês ainda, como se vocês fossem o culpado dele, mano, não tá na série, né? Vocês, pô, galera. E eu tava naquela fase que eu falei pra você, tinha acabado de perder minha irmã, tava mal pra caramba. Ixi, tinha nem paciência pra ficar discutindo isso aí. Não, mas eu, tipo, fiquei suavão, tipo, também, eu, claro, me pronunciei, porque a partir do momento que ele tava falando lá, pô, é o direito dele, mano. Ele ficou mal, tenho certeza disso, que ele com certeza queria estar na série, tá ligado? E, pô, é o direito dele falar, se pronunciar, né? Por mais que os caras tenham falado que não era pra se pronunciar, mas é o direito dele, mano. Ele se sentiu mal e, pô, ele precisava falar sim, porque, pô, eu não me imagino fora da série mais, mano. Uhum. Imagino que ele também não se imaginava. É. Então ele foi falar com o público dele. Só que teve algumas coisas que ele falou que deu a entender que, tipo assim, a gente do elenco não tava querendo ajudar ele a voltar, tá ligado? Mas não e tem a gente nada não tem a ver. Esse poder, mano. De, tipo assim, chegar nos caras. Por mais que eu cheguei até no Johnny, pô, o Johnny é diretor da série. Falei, mano, não tem como rever essa parada aí, mano. Caramba, pô, não tem como. Pô, é foda. E pai, aí o Johnny, não, mano, não tem mais jeito. A gente tentou de todas as maneiras possíveis, mas não foi um erro, foi uma série de erros, tá ligado? Uhum. Então, tanto que no vídeo que eu falei, eu comecei falando, eu falei, mano, não tô aqui pra julgar. Eu queria que ele tivesse. Eu tô pra me pronunciar porque ele falou algumas coisas que deu a entender que a gente não queria ajudar ele. E o público viu na gente. Uhum. O Christian que faz o Nando, ele, pô, desativou o Instagram, porque, pô, ameaça de morte. O pessoal chegava ali e nós, ó, vai matar vocês, rapaz. Vocês estão tudo vendido aí. E que sei lá o quê, falando, pô, puxando o saco da série, levantando bandeira de série, pá, sei lá o quê. Mas, gente, vocês têm que entender que o quê, é um mano? Trampo, caralho. É o nosso trampo. Não tem como a partir do momento que a gente. Se teu patrão mandou outro cara embora lá, tu vai lá no escritório do seu patrão, ô! Contrato, cara, senão eu vou te matar, o arrombado. Entendeu, não, mano? Tipo assim, parça, tá ligado? Não tô aqui pra criticar ele, não, pô, que ele esteja bem pra caramba. Porra, você é louco. Bronx é meu parceiro, inclusive, convidei ele pra vir no podcast, que ele ficou de vir, não veio. Que ele teve várias. Que ele tenha mais oportunidades, tipo assim, melhores que essa até, porque ele, mano, sim, merece, né? Moleque bom pra caramba. Moleque batalhador, pô, pobre louco, igual sim, nós. Tá veio de baixo, igual nós. Sim. Todo. Você também veio de baixo, né, Fifiu? Sim, pai. É uma fita, eu também, o Gui também. Quem conhece a minha história, a história do... Então, tipo assim... Gui nem pai tem. Eu me pronunciei, mas tu não por quer isso ser pai do Gui, não? O Gui tá atrás de um pai. Eu tenho meu... três, mas... já era, Fifiu lacrou. Os caras queriam... Vamos pai... no cartório lá que eu vou registrar esse moleque aí. Ei, meu pai foi comprar cigarro até hoje, não voltou. Eu pensei que ele foi comprar o container todo. Acho que ele comprou, né? Comprou, porra. Ele comprou. Deve estar trazendo nas costas o container então, de cigarro. Aí, ele então, foi comprar, mano, cigarro. E a gente, eu me pronunciei mais por, sim, causa disso aí, tá ligado? Tipo, pô, não tem essa parada de ser vendido, mano. Tem nada a ver. Nada, cara. E tipo... outra, tu tem que pagar suas contas também, né? Sim, e cara. Outra, você vai... Ah, não, se ele não tiver, então eu vou sair. Não, eu tenho que pagar minhas contas. Tá ligado, parça? Tipo, mano, é um bagulho que, mano, é um assunto muito delicado. Mas todo mundo entendeu. Não, todo mundo entendeu, Fifiu. Quem, não, quem é? Não, tem muita gente que achou que era marketing, não, porque a série... Ah, eu achei um pouco, uma hora. Mas, viado, porque deu tanto que falar... Que eu cheguei a pensar, é marketing essa, cara, porra. Tipo assim, e no fim das contas virou vídeo, marketing, no né? No vídeo que eu falei... No fim das contas virou vídeo, marketing. No vídeo que eu me pronunciei, mano, eu não fui lá pra julgar, pra crucificar ele de maneira alguma, até porque eu não sou ninguém pra fazer isso. Lógico, nem ninguém. Mas, mano, no vídeo eu falei, tipo assim, errou? Errar é humano, parça. Eu achava mais vantagem pra ele, ele fosse lá se redimir com os caras. Uhum. Não, tipo, causar... Jogar merda no ventilador, causou, né? Tipo assim, pra mim, no meu ponto de vista, fechou as portas pra ele ali. É, fechou. Tá ligado? Fechou. Então, tipo, no meu ponto de vista também. Tá ligado? Então, pô, eu não cometeria, tipo, erros assim. Foi a visão dele, né? Ele quis fazer isso, foi uma opção. Se eu tivesse cometido algum erro, mano, e tivesse sido mandado embora, eu ia na... Parça, eu ia estar na porta até hoje lá. Cara, pelo amor de Deus, me desculpa. Eu sei que eu errei. Vamos trabalhar. Eu não vou mais cometer esses erros. Porque, mano, se redimir não é feio. Não mesmo. Tá ligado? Pedir desculpa, não, você não vai ser menos homem pedindo desculpa. Não mesmo. Se você errou, você tem que pedir desculpa, tá ligado? É isso mesmo. Pra mim, esse é o meu ponto de vista, mano. Sim, sim. Não sei se é o certo, mas é o que eu penso. Ah, mesma coisa. Ele chegou aí no podcast 6 lá? A gente chegou a convidar, mas também não deu muito certo dele. Pô, tem a ser da hora, hein? Ele convidou a gente pro dele também, só que a gente não conseguiu colar também as datas, não tava batendo. Ah, tá, entendi. Mas, pô, aí ficou... que nem ele falou também no Instagram, pô, eu também falei isso depois, que deu uma baixada na poeira. Não tenho nada contra ele, mano, torço muito pelo sucesso dele. Ele tem a família dele, tem os filhos isso, dele. Isso, ele tem vários dele, filhos lá, uns três tá filhos, ali, né? Acho que tem dois, mano. Dois filhos. E tipo assim, cara, ele é um moleque merecedor, que nem você falou, vem de baixo. E é isso, nós, mano. Nós torce, né? Desejo acaba torcendo. Tudo de bom pra ele, mano. Amém. Tudo de bom pra ele. Amém. Ô, Fifiu, deixa eu fazer uma pergunta. O que é esse bagulho bagaceiro aí no óculos aí? Tem algum sentido essa parada? Cara, isso aqui eu ganhei hoje, esse óculos. Ganhou hoje? Tem um moleque lá, mano. Pô, essa parada até da hora falar, mano. Tá escrito bagaceira no óculos o dele. Moleque, eu gostei, ficou legal. Esse moleque é da minha quebrada. Ele é
piauiense. E ele, mano, tinha o maior sonho de cantar, tá ligado? Só que ele queria cantar funk. Mano, só que a voz dele, a primeira vez que eu ouvi, eu falei, mano, você não tem que cantar funk. Pô, ele canta muito, pô, forró, sei lá, qualquer parada. Mas, mano, você tem voz pra isso, cuzão. Canta muito. E, tipo assim, eu conheci ele em 2017, entrei pra Conte, comecei a levar ele comigo lá. Conheci a rapaziada, ele é como meu amigo. Hoje em dia ele é um dos meus melhores amigos, anda comigo sempre. Até que o ano passado, mano, ele gravou um funk na Conde e não, meio que, tipo, o pessoal não deu muita atenção, porque, mano, a voz dele não é pra funk. Aham. E quando ele, tipo assim, virou essa chave, ele começou a cantar piseiro, parça. Caralho, piseiro é top, hein? Ele fez, tipo assim, do tanto que ele colou comigo lá, o pessoal começou a dar moral pra ele. Ele não tinha empresário nada, mas os DJ gostava dele, virou amigo também dos caras. Os caras começaram a produzir uns piseiros dele lá. Nisso, um empresário lá da Conde olhou pra ele, bateu o olho nesse moleque e falou assim, mano, você vai trabalhar comigo. E ele vai gravar o DVD dele agora segunda-feira, dia 7. Como é que é o nome dele mesmo? Cleiton da Bagaceira. Cleiton da Bagaceira? Vai ser da Bagaceira. O convite foi esse óculos e uma jackzinha pequenininha. Ele Nossa, pra mim, eu adorei, Cleiton da Bagaceira. Eu vou participar do clipe dele, gravei a música com ele. Então, tipo assim, mano, é um moleque que eu tenho o maior carinho. E esse dia ele chegou e me falou assim, mano, eu vou te dar, tipo, sei lá, 50% do que eu ganhar. E pá, você é louco, parça? Tá doido, caralho, vai. Te dei de coração, cuzão. Tá maluco? Não, parça. Tá maluco? Não. Voa, cuzão. Tá ligado? Então, tipo assim, eu ganhei esse óculos hoje, na hora que eu bati o olho, eu falei, nossa, muito foda. Pesado, eu gostei. Eu gostei, mano, bati o olho, tô aqui o tempo inteiro, bagaceira, bagaceira, bagaceira. E ele... Quando vocês foram no podcast lá, ele vai estar lá, certeza. Aí, ó. Fala pra ele deixar uns prontinhos, sei lá. Mentira, eu vou estar usando na hora lá, hein. Vai ser na vida. Eu vou marcar lá, só marca. Manda a data pra nós, que eu me programo. Aí eu falo, ó... Você prefere ser de quarta, né? Não, é... Você tá lá no... Não, mas eu ensaio com o Bruno. Né? Pode ser qualquer... Eu tô lá no pé de quarta, mas... De quarta não, agora vai ser de terça. Porém, pode marcar qualquer dia que não se... Aí eu me programo, tá ligado? Que não seja demorou, no mesmo agora dia a gente do programa. Também tá com contato aí. Já era, é isso. Aí a gente vê... Eu mando a data pra você, ó, aqui não tá boa, você me avisa. É isso. Não, fechou. Marcou lá, eu falei ok. Eu marco com o Gui o ok dele, e aí nós cola lá e faz uma resenha mil graus. A bagaceira tá feita. Nossa, eu e o Gui nunca foi nenhum podcast, nós dois juntos. Nós tem que ir, tiquiteca, né? Mas nunca foi. Completo comigo. Eu nunca tinha ido em podcast, o primeiro que eu fui foi o Mini. Aham. Umas duas semanas. Amigo nosso, os moleque, a gente boa. Foi o último que eu fui. Da hora. Da hora também. Pode querer assistir o celular, mano, assistir. O último. E tipo assim, mano... Da hora ser entrevistado. É outra fita, né, Fifi? Sai um pouco da bolha de ser entrevistador, né, mano? Eu gosto, eu gosto. Eu fui... Eu posso falar? Pode, deve. Eu tenho que levantar a mão. Não, deve falar. Ah, brincadeira. Por favor. Eu juro pra você, o jeito que você falou aí, mano, eu sou igual você, tipo, sonhar. Mano, eu juro pra você, eu vivia sonhar. Falei, mano, vou em vários podcasts, vou contar a minha história, vou aparecer em vários. E hoje em dia, mano, o bagulho é louco, né? Você sonhava com isso aí? Sonhava. Parte, tudo que eu vivo hoje, juro pra você, mano, cada pedacinho eu sonhei, viado. E, cara, eu sabe o que é isso? Tipo assim, cara, eu acho que isso tem muito a ver com a internet, mano. A internet hoje em dia ela tá muito, tipo, atualizada. E, tipo, ela tá mostrando que pra você, tipo, ser reconhecido, pra você ser alguém ali na internet, todo mundo te reconhecer, você não precisa ser uma pessoa, vamos supor, tipo assim, um robô, uma né? Uma atriz global. É, uma atriz global. Um cara que não existe. Você fala assim, putz, cara, não existe. Esse cara não peida. É, não peida. É. Pai, não. Você é uma pessoa real e as pessoas gostam de você. Gosta porque você é real. Quanto mais real tu for, porque mais você identifica pessoa... e fala, caralho, esse cara é igual eu, mano. Você não consegue satisfação. É loucão, mano, igual eu. Pô, donas monstro, mil graus. Porra, da hora, dá uns graus. Pum. É isso mesmo. É isso mesmo, Fifi. Ô, Fifi, falando dar uns graus, tu quando era moleque lá nas quebradas, tu dava uns graus de bike, alguma coisa? Tu gosta de eu moto, caía. Não gosta? Caía de moto? Caía muito. Seu bagulho na rua era mais o quê? Bola, moto, bike? Eu gostava de jogar bike. Futebol pra caralho, jogava taco pra porra. Taco? Nossa, taco era da hora. Era bom demais. Eu andava de bike pra caramba. Tanto que, tipo assim, mano, hoje em dia eu não tenho habilitação, mano. Morro de medo de dirigir carro. Moto eu gosto. Já caí umas 4 vezes de moto. Sério, mas viu? Mas não chamo no grau, não. Tipo, caí de cabacice mesmo, tá ligado? Caralho, mano. Mas moto eu não tenho medo. De carro eu tenho medo. Tipo assim, noção de espaço, passa esses bagulho, não tenho muita. Tô pra ir na autoescola tirar a carteira, mas, sei lá, eu acho que o medo não tá deixando, não. Mano, eu ando de moto há 15 anos, eu caí, acho que, 3 vezes, Eu caí umas 4 vezes, mano. Tem uma vez que quase morri. Eita, sério? Porra. Como que foi essa fita? Porque, tipo assim, cara, essa não foi cabacice minha. Eu tava vindo, tipo assim, na avenida e eu vi, mano, lá de cima. Era uma descida. E eu vi a mulher no posto, tá ligado? Parada. Pra sair com o carro. E os carros tudo passando. Aí chegou uma hora que ficou, tipo, eu lá de cima só avistando. Ficou um vão, ela não saiu. Não passou mais carro, ela não saiu. Falei, mano, quer ver que eu já... Ela te viu. Eu premeditei, mano. Certeza. Você falou, ela me viu. Falei, mano. Premeditei. Falei, mano, quer ver que na hora que eu for passar com a moto, essa filha da puta vai sair, mano? Dito e feito. Eu passei, mano. Passei um pouquinho, ela saiu, bateu na roda traseira. Bão.
Nossa, mas viado, tipo, eu tava uns 80 por hora. Me espatifei no chão. Pique Valentino Rossi quando cai. Sei. Vai, parça. Você deslizou acordado? Não. Você tá, já tava. Você nem lembra? Eu acordei com a veinha, tipo assim, menino, você tá bem? Que sei o quê? É mó brisa, aí, eu já deslizei acordado. Olhei pra veinha, a primeira coisa que eu falei. Você deslizou acordado. Muito engraçado, tipo assim, hoje eu lembrando, né? Dou risada. A veinha, menino, você tá bem? Que sei o quê? Eu. Ah! Gritei na cara da veinha, Ui! Esperava que eu falasse, eu dei logo um berro. Mano, tava doendo muito, parça. Eu tava tudo carne viva, assim, ó. Fiquei de cadeira de roda. A bunda? Não, tudo. Mas não cheguei, tipo, a quebrar nada, graças a Deus. Mas, tipo, bati a cabeça, tipo, ficou com os coágulos, tá ligado? Parça, é, ralar de moto. Ralar desse quente. Jeito aí que tu ralou, eu já ralei. Aqui, ó, tá vendo que isso aqui é a cicatriz, ó. Esses, os dois braços, eu fiz isso aqui, ó. É, fio, ralar é pior do que quebrar. É pior. É 15 dias, é os piores 15 dias da sua vida. Pra tomar banho. Não, é os piores 15 dias da sua vida. Pensa 15 dias ruim, mano. E nessa queda que eu tomei, parça, tu não consegue eu trabalhava na farmácia. Nossa. Fazendo entrega, tá ligado? Ah. E tipo assim, parça, mano, era o meu vulgo na farmácia, não o meu vulgo, mas o vulgo dos moleques que trabalhavam nessa farmácia, era ceboso. Porque, ceboso. Tipo assim, as minas, mano, ficavam passando caixa, limpava a sessãozinha dela de shampoo, alguma coisa que ela cuidava. Marzinho condicionado. Fazia mais nada. Os moleques lavavam banheiro, limpava tudo, fazia entrega, pax, lá o quê, fazia entrega de bike. Eu falei, mano, não ficava fazendo entrega de bike não, parça. Tudo de roupa social, comecei a levar uma roupinha na bolsa, botava uma bermudona, uma camisa. Eu falei, mano, quer saber? Não vou ficar vindo de bike não. Peguei minha moto e falei assim, mano, vou ficar entregando de moto. Desabilitado. Louco pra caralho. Igual Gui. Igual eu, é nóis. Cheguei então. Lá, mano, aconteceu esse acidente. Mano, me ralei todinho, levantei a roupa da farmácia na mochila, fui passei na minha casa. Falei, mano, se eu falar pro patrão que eu caí, eu tô fudido, mano. Eu tô, pô, ele não queria que eu fizesse entrega de bike porque eu não tenho habilitação. De moto? É, de moto, no caso. Porque eu não tenho habilitação. Eu vou chegar nele e vou falar o quê, mano? Mesmo que a mulher tá errada. Errado tô eu que tô sem habilitação. Fui na minha casa, falei, vou tomar uma ducha e vou voltar a trampar, mano. Que? Eu entrei no chuveiro, parça, gritei de novo. Nossa, uma dor do caralho. Cara. Botei a roupa por cima do machucado. Fui na farmácia, trabalhei mais 4 horas. Mentira, viado. Fingindo que nada tinha acontecido. Tipo assim, que eu ralei aqui, ó. Esse aqui eu não ralei muito, não. Eu ralei aqui e as costas, assim, nossa. A bunda, coxa, grudou a perna, tudo. Tudo. Grudou tudo. Chegou uma hora que começou a latejar, mano. Eu sentei. Comecei. Aí ele chegou em mim, o que tá acontecendo, Matheus? Ah, você tá bem? Eu só levantei a canela. A calça social ali. Que porra é essa? Eu falei, vamos lá atrás. Tirei a camisa ali. Você é louco? Tá maluco? Não, mano. Porque, tipo assim, eu botei a camisa social, era branca. Ficar só com a camisa, botei um suéter cinza por cima ainda. Nossa. Fui pro hospital, mano, peguei acho que foi um mês e pouco de atestado. Tá porra, Fifi. Mano, o bagulho zoou de verdade. Ralou feio de então, verdade, hein, mano. De verdade. Tava tudo infeccionado já, porque o asfalto quente, né, mano. É, e não lavou direito. Vixe, aí teve cheguei... que tomar até antibiótico, né? Tive, cheguei no hospital, lá a mulher tacou uns bagulho em mim lá, mano. Iodo, iodo, é, iodo, sabão já. Eu parece pra ela, é. Esse negócio arde, ela não. Não, é como é iodinho, falei, iodinho, taca iodinho lá, iodo, iodo e sabãozinho e toma uma esfregadinha aqui, ó. Olha, ah, toma. Você é louco, me repito. Fala aí, filho, eu já passei eu por vou isso, falar. Deus ó, é, mano. Eu vou contar uma história minha. É ruim, né? Oxe, eu caí a segunda vez e falei, não vou no hospital, não. Você acredita? Eu me ralei bem, mas eu mesmo me limpei em casa, não fui no hospital, mano. Ralei só o ombro aqui, ó. Não, vou falei, Deus é mais. A carne fica até branca, fica, mano. Fica, parça, o bagulho é forte, mano. Ela fala, fica latejando assim, fica, ó. Na hora. Parça, toda vez que eu caí desse jeito, eu caí e pique caí câmera lenta, assim, ó. Eu via cê tudo câmera tudo. Lenta, assim, e deslizando assim, ó. E não consegue aí, frear, né? Não. E não consegue frear, eu tentando ó, toda frear. Vez que eu caí, ou de bunda, assim, ó, deslizando, oh, ou de peito, assim. Mas é de peito foi de grau, nossa, assim, de ó. Peito deve ser foda, hein, mano? Nossa, eu caí de peito, parça. Acelerando a moto no grau, assim, ó. Ralei peito. Não. Conta como é que foi. Conta pra ele aí como é que foi. Foi assim, ó. Hoje em dia, tá ligado? Pô, de peito deve ser foda. Mano, eu não mostro mais pra ninguém no grau. Não mostro. Ah, empina. Não vou empinar. Eu não sei empinar. Não mostro. Mas toda vez que eu ia me amostrar pra alguém, eu caía, mano. Como é que foi? Toda vez. Aí lá vai o bonitão, saída da escola. As quatro minas mais bonitas da quebrada. Que moto você tava? Era sua? Uma fãzinha 125 original. Era sua? Era minha. Em dia? Não, era leilão. Então não era sua. Era do Detran, mas era minha. Que eu que colocava gasolina, a é minha. Tudo gata. É tudo gato, e lá vem eu. Vrau, tudo certo pra dar errado. Tudo certo pra dar errado. Mano. Porque tipo assim, mano, geralmente, pô,
Eu nunca, tipo, fui te chamar no grau. Já tentei treinar, caí também. Mas quando a gente quer chamar no grau, a gente pensa, caralho, as meninas tá pagando pau. Agora é a hora. E eu vou contar. É o trouxa, otário. Tomara que caia. Assim, não, e sabe o que, que o bagulho é louco? Uma delas, eu aprendi o grau por causa de uma delas. Falou assim, nossa... Que, mano, eu acho mó da hora que manda um grau. E eu tava aqui, ó, zepoviando na pizzaria do lado escutando. Eu falei, eu vou aprender a empinar. Eu vou aprender a empinar, já. Mano, a mulher. O homem. O mundo, o mundo só evolui porque o homem quer catar uma mulher. Não, é o homem paga de cor. O mundo só evolui por isso, mano. Aí o mundo foi, só. Parça. Os caras. Tem que curar o câncer, porque aquela mina falou que, era, que ela acha da hora o cara que é inteligente grau. E cura o câncer, o cara. Agora eu vou curar o câncer nessa eu porra. Eu fui, parça. Eu tava, quem sabe empinar, eu tava na fase do bok-bok. Essa fase, tu tá falando assim, ó. Que eu tô freando. Essa fase dele. Eu levava daqui... Até o mundo. Não, lá. Só volta, tá volta, controle. Volta, volta, volta. Se ela vê, freio. Olha só, agora eu vou contar a parte mais triste. Ó, bagulho em frente da escola. O bagulho vem aqui, velho. O bagulho assusta de um jeito. Não, quem sabe empinar vai estar ligado com o que eu tô falando. Em frente da escola, tinha um diabo de uma lombada. Eu vim, eu falei, não, hoje tem que subir bonita. E ela tem que ficar alinhada no grau. Hoje tem que vir no peito. O bug. Do jeito que eu chamei na lombada, ela veio. Mas ela veio, foi bonita também. As duas pernas fez assim, ó. Abriu. Cusão, eu corri atrás dela, eu dei uma trupicada, eu já caí de peito. Aí a moto, do jeito que ela caiu, não dá pra você voltar aqui o peso. Aí eu acelerei, mano. Você tropicou isso aí. É, parça, a moto saiu me arrastando assim, ó. Mano, que vergonha, mano. Eu tenho até vergonha de falar isso. Aí levantou a mina. E saiu arrastando assim, ó. Olha só, saiu arrastando assim, ó. E os olhos... Saiu arrastando. Parça, do nada, a moto deu um giratório, me jogou e caiu, tá ligado? E caí. Parça, na hora que eu levantei, tipo assim, a hora da adrenalina é tão grande que eu levantei. Você cara, nem sente nada. Nada, eu podia ter com os braços quebrados que eu ia... Parça, e todo mundo olhando. Nossa, amigo, o que que aconteceu, mano? Parça, essa hora eu fiquei surdo. Não escutei ninguém falando nada. Parça, eu já saí. Você só queria ir embora. Mano, eu queria ir embora. Eu queria ter um portal do Rick Molly e sair. Deixar até a moto lá, deixar até a moto. Parça, eu corri. Se o Rick mano. Tivesse vacilação, parça. É isso mesmo. Parça, eu corri. Parça, pra você ter ideia, a rua era descida. Eu peguei, desci a moto sem ligar. Viado, parça, eu cheguei em casa, o meu bucho tava todo ralado assim, ó. Até o peito, mano. Juro pra você, tudo na e carne as, e viva, bicos, assim, bico ó. Do peito, perdeu, não? Mano, não sei não, mas, parça, aqui o bucho aqui, não ó. Sei. O queimou bucho aqui, os mamilos. Oxe, quase o cacete eu perdo junto também. Aqui, ó. Tudo aqui, ó. O joelho, parça, a ponta dos dedos. Eu perdi, foi tudo. Eu juro pra você, ó. Daqui, ó, pra ai, baixo, foi tudo embora. Ralou mano. Tudo, tudo, mano. Nossa, eu era o chacote da quebrada. Chacote, as meninas olhavam, falavam assim, ó. Falava assim, ó. Ó o raladinho lá, ó o buchinho, ó. Ó o buchinho quebrado lá. Raladinho, nossa, pô, mano. Juro pra você, eu estudava junto com as minas, parça. Ai, parça, Deus. Juro pra você, mano. Que bagulho louco. Foi mano. Foda, Gui. Foi foda. Parça, eu caí 3 vezes em frente das minas. 3 vezes, parça. As outras duas eu vou contar no podcast dele. É? É. Ô Gui, deixa eu fazer uma pergunta pra ele aí, tu tem alguma pergunta? Parça, tenho várias. Eu quando saiu a série da Netflix, aí teve os malandragens, eu era um dos malandragens. E eu queria ser o Formiga, juro pra você. Sério? Era, eu queria ser o Formiga, parça. O Formiga, ele, mano, eu tô falando, ele era a cena mais louca, velho. É, eu tava na primeira, tem um parça. Tem motivo específico, certeza. Tem. Por que tem um motivo específico? Porque, parça, ele pega uma mina da hora. Deixa eu falar pra você. Deixa eu falar pra você. A mina zica, tá ligado? Desenrolada Batinha. Nos Paranaê. E, parça, juro pra você. Eu tinha uma dívida monstra, mano. Que eu pagava. Eu tinha um carro do jeito que você teve, tinha na série. O Civic, que amo. Igualzinho o meu que eu tinha, mano. Juro pra você. Aí eu falei, eu sou formiga da série. Formiga. Formiga, tipo assim, ele é um moleque da hora e pá. Da hora, parça. Nessa primeira temporada ele vacila com a Rita, né, mano? É, ele vacila mesmo. Era igual mano. Eu também. Camisinha velha é foda, né? É, mas aí acontece. Ah, não, ele não foi malandro pra mim. É. Pô, tipo assim, estourou a camisinha, estourou, parça. Precisa falar que é velha. É, né? É. Já era. Estourou a camisinha, pai.
Ô, vamos. Última vez, estourou a camisinha. Vamos na farmácia ali, pô, tomar uma pilulazinha, pá, acabou. Já era. Aí vai falar pra mina, não, pô, tá mó cota na minha carteira. Puta que pariu. Vacilo, a né? A mina comendo nas ideias, seu vacilão, cara, confia em você, porra. Não, era só falar, ô, calma. Respira, bebê, vamos ali na farmáciazinha. Já aconteceu com você? Já. Quem nunca? E tu falou que era véia? Não. Mano, tá louco? Você é louco? Aconteceu. Aconteceu, nem pai. Sabia se era véia também, se era nova. Aconteceu. Aconteceu, aconteceu. Né, Fifiu? Ô, Fifiu, deixa eu perguntar uma parada pra você. Não, igual... deixa eu fazer minha pergunta. Pode fazer a sua pergunta. Ó, eu tô levantando a mão. Pode. Parça, qual que é a série... você pode falar a primeira, a segunda. Qual que é o... A cena mais foda que você achou, mano, eu fiquei zica nessa cena, mano. É, dá uma qual cena que você fala assim, que você olha assim e fala, mano, eu tô zica. E foi difícil eu fazer essa cena também. Cara, eu acho que foi a da segunda temporada, pra mim, no meu personagem. Que ele chega chorando na igreja pra Rita e pede pra sair. Tipo, fala, tipo, não que ele pede pra sair, mas ele fala pra ela que, tipo, ele não quer ficar no crime, né? E essa cena foi muito tensa pra fazer, porque... Além dele chorar, mano, tem toda aquela relação também que eu tinha que demonstrar, tipo, que a Rita é uma pessoa que ele confia muito também, que ele não ia chegar, tipo, e desabafar qualquer pessoa. Então, tipo, ali ia ter uma ligação também, como posso dizer, da menina que ele gosta, um desabafo porque ela é da igreja, e, tipo, assim, porque ele tá sem saída e não sabe como falar pro Nando, que ele quer sair da caminhada, tá ligado? Uhum. Então, essa cena foi muito difícil pra mim, porque quando o pessoal pensa que um personagem chora... Foi o que eu mais fui questionado, assim, pelos meus amigos. Pô, mas você chorou de verdade ali, né, mano? Tipo, você pensou em alguma coisa triste? Você, tipo, sei lá, pensou em alguma parada? Não, mano, tem todo um preparo ali, tá ligado? E, tipo... Isso que eu ia falar, tu tem que chorar várias vezes também, várias né? Várias vezes, mano. Fazer a cena várias vezes chorando. E, cara, depois que você... Caralho, depois mano. Que você entende como que funciona, que você entende o personagem, você consegue, tá ligado? Porque, vamos supor, você vai fazendo um personagem... Esse personagem tem que chorar. Se você pensar numa coisa triste da sua vida, você vai chorar. Choro, choro. Só que você vai ser de sete carregado, mano. Você vai ter chorado de verdade, tá ligado? Você vai ter chorado por um motivo seu, não pelo do personagem. Caralho. Então, tipo assim, parça, você vai, tipo, vamos supor... Eu poderia ter pensado na minha irmã. Entendi. Mas eu ia sair mal pra caralho dali, mano. Entendi. Então, tipo assim, eu me concentrei no personagem ali, mano. Foi difícil. Primeiro take eu não consegui chorar. Não consegui. E o segundo, tipo, o diretor chegou em mim e falou assim, mano, eu confio em você, fica tranquilo, você vai conseguir. Aí, mano, veio, tá ligado? Porque é tipo, tu não prepara, né? Ficar sem piscar, aquelas coisas que o pessoal fala, ah, é só ficar sem piscar que sai lágrima. Não, tem cara. Tem toda a emoção, a fala também do choro, né, mano? É melhor se emocionar, então, é tipo, mais fácil assim, se emocionar com a história do personagem, né? Então entrar eu no me personagem. Vi, tipo assim, na situação, falei, mano, o cara tá saindo do crime, ele quer sair do crime, só não sabe como. Ele acabou de ver o moleque morrer lá, que foi o Rivaldinho que morreu, né, dos gêmeos. Ele poderia ter sido ele, escutou os tiros, tudo. Então eu me coloquei nessa situação e falei, mano, é eu. Bora. Aí consegui. Então, tipo, mano, essa foi o maior desafio pra mim, tipo, chorar em cena. Porque eu nunca tinha chorado numa cena. É isso que eu... Mano, igual... No... Mano, eu pensei nisso no dia que eu gravei, eu falei... Cara, imagina uma cena que o cara chora. Será que ele tem que chorar todas as... Pelo menos três... É pelo menos três vezes, tá ligado? Que refaz, né? Sim. Sei lá, pelo menos, mano. Duas, sei lá. É várias cenas, tá ligado? Eu falei, mano, será que o cara tem que chorar, velho? E sim, Fifi, eu tenho que chorar todas as cenas pra não sim. ter o um buraco, tipo né? assim, claro, mano, tem, o cinema tem, tipo, o cinema, o audiovisual tem, tipo, os truques também, tipo, quando o ator não consegue chorar, tipo, tem os cristais que usa e tal, mas eu acho mas que é melhor... fica mais verdade, mano, se você conseguir atingir a emoção, tá ligado? Por exemplo, ô Fifi, você agora, pro clipe, nos clipes e tal... Você, depois dessa experiência que você teve no cinema, você acha que dá pra levar alguma coisa pros seus clipes? Igual, ah, dá, agora, mano. Dona Zé, eu queria fazer uns clipes mais... Fiquem umas brisas. Porque mano. Eu acho que falta um pouco disso também nos clipes hoje em dia. Sim. Porque eu tá acho... muito padrão, né? Tá muito padrão. Pra você ver, quem sai do padrão como consegue chamar um pouco mais de atenção. Sim. Tipo, o Matuê, sei lá. Matuê. Às vezes ele lança uma parada, tipo, só um sabe desenho. Quem é, sabe quem é fora da bolha em clipe, mano? É. Glória Groove, caralho. Glória Groove. Nossa! É aquele clipe dela do. Do circo? Do circo, do puta palhaço. Mano. Cê é louco, aquele clipe lá é. Parece um filme, pô, o bagulho. Inspiração, cê é louco, papo reto. Tipo assim, e ali é todo um show de atuação também, mano. É, isso que. É, então, é. Ah, não, ali na Glória Groove é 100% atuação. E esse dia também, eu vi hoje, acho que na Sobre Funk, mano. Sobre Funk, eu acho que é bom funk. O MC Cassiano lançou um clipe também, tipo. MC Cassiano. De palhaço, pá. Sobre Funk. Foi, né? Sobre, caralho, que clipe muito foda, mano. Então, tipo assim, os clipes assim se destacam também, mano. Tipo assim, a música é boa,
o clipe também ajuda sendo bom, mano. Tem tudo pra dar certo, né? Entendi. Fazer um bagulho fora da bolha, pá. Aqui no Brasil, eu vejo muito isso, né? E você perguntou se eu tô pensando nos bagulhos assim, tô, mano. Tá, é. Fazer umas paradas diferentonas esse ano mesmo, tipo, tô com a mente, tipo, diferentona. É, porque né? a primeira temporada de Sintonia ali foi tudo muito novo pra mim. Então eu não tirei muito aprendizado da primeira. Claro, depois que eu fiz a primeira temporada, eu fiz os workshops de teatro, fiz teatro. Então... E outra também. Comecei a me especializar mais e me cobrar mais pra estar melhor na segunda. E outro também explodiu, né, Fifio? Aí já a cabeça também muda. E a segunda, mano, foi o gatilho pra mim falar assim, mano, vou botar uns bagulho diferente no funk, sei lá, tipo, no meus clipes, botar uma identidade, sei lá. Mas eu vou fazer um bagulho foda. Pode esperar. Pesado. Fifio, tu tá bebendo o quê? Um blackzinho? É, eu tô aqui, ó, com a minha esposa. Chama de preto. Isso que eu ia perguntar, tu sai muito? Gosta de sair pra dar uma esquentada? Cara, eu sou casado, tá ligado? Aham. Uhum. E, tipo assim, mano, às vezes a gente dá uma saidinha, mas teve uma época aí que eu conheci um tal do MK, tá ligado? O MK, o Mike, pô, nego, meus parceiros demais. E, cara... É o do Lounge? Do MK Lounge? Lounge Bar também. O bar, MK Bar, MK Lounge. E, tipo assim, cara... O Instagram dele é o MK Bernardinho? Isso. Pesado, esse eu moleque é louco. Eu tava saindo demais. Ele tá em todas, né, mano? Eu tava indo demais pra lá, tá ligado? Muito. Só que, tipo assim, mano... Lá é gostosinho, mina, né? Pô, eu tava, tipo, indo papo de 3 vezes na semana, 4 vezes. Tá porra, irmão. Minha mina começou a pesar. Tipo assim, não tava indo pra fazer nada. Mas tava indo lá demais, tomar uma cajibrina, né? Pá, mas, parça... Um rolezinho também, tipo assim... Um cara que é casado, a mulher não vai entender, tipo, pô, toda vez. Todo dia, pô, né? Uma vez ou outra, da hora, pá. Chegava em casa, o couro comia, pegava na orelha, a orelha ficava desse tamanho. Então, tipo assim, agora eu tô mais dando uma suavizada também, tô na dietinha. Minha nutricionista falou que eu posso tomar uísque, então tá suave. Tá suave. Por enquanto, hein? Já você vai ficar numa restriçãozinha, não, depois volta. Eu fiquei na restrição as primeiras semanas, mano. Aí, já ó. Já eliminei uns 6, 7 quilos aí. Caralho. Mas... Tirou a retenção, né? É, mano. Então, eu não posso tomar cerveja. Cerveja é... O uísque é destilado, né? Aham. Uhum. Cerveja já é, tipo, diurético, já retém mais líquido, pá. Uhum. Não sei se é isso. É isso, bosta. É isso mesmo. Então, tipo assim, parça, mas teve uma fase da minha vida aí que eu tava saindo pra caralho. É. E você curte uma baladinha? Ah, mano, quem não gosta? Bom, né? Quem não gosta? Tomar uma asinha, pá. Você gosta, Gui? Eu amo demais, né? E tipo assim, pô, minha mulher com certeza tá assistindo, pô. É só pra tomar uma mozinha, pô, com os amigos, nada demais, não. Nada demais, é isso mesmo, eu quem gosto é também do ambiente. É solteiro, quem é casado é casado. É isso mesmo, não, eu gosto do ambiente, do rolezinho, um loungezinho, aquele cheirinho do ambiente. Nossa. É um cheirinho gostoso. Que nem, tipo, tem casos e casos, né, pô, se o cara, tipo, quer sair e ficar brecando a mulher dele também, aí, pô, é só vem a nós. É. Eu nunca brequei ela, já que não gosta de sair, tá ligado? Entendi. Só que hoje, tipo assim, eu vou sair, eu já incluo mais ela, já levo ela comigo. Melhor, ela né? Ela tem nada a ver também. Melhor, né? É que tem lugar que não tem lugar que dá, tem lugar que não dá, né? Uhum. Às vezes é, enfim. Ô, Fifio, deixa eu fazer outra pergunta pra tu. O pessoal, tipo assim, eu mesmo, eu também tenho essa dúvida, né, mano? O pessoal mandou bastante aqui na caixa de pergunta. Se ator ganha bem, mano, como é que é? Tipo, porque a pessoa às vezes, pô, não tem nem noção. Hoje em dia o pessoal vê bastante, vê funkeiro ostentando e pá e pum. E ator... Não sei se pelo jeito dos atores e tal, o pessoal não é muito da ostentação. Cara, ator, mano, claro, com certeza, tipo assim, uma profissão, tipo, bem remunerada. E, pô, isso não tem nem como ter dúvida. Mas antigamente tinha toda uma tradição aí que, pô, até os atores globais que estipularam essa tradição, que, pô, os caras eram contratados pela Globo e recebiam, tipo, valores mesmo sem fazer nada. Então hoje tá mais por obra. Entendi. Tipo assim, a gente recebeu na primeira temporada, acabou a primeira temporada, não recebe mais nada. Entendi. Só usar, tipo assim, recebe direito de imagem, pô, algumas coisas, mas tipo assim, o contrato da primeira temporada você não recebe mais nada. Uhum. Então, tipo, tá por obra. Então, a gente recebe bem, sim, só que a gente recebe bem naquele período, e quando acaba aquele período a gente vai ficar um tempo sem fazer Entendi. Aquela obra. Então, Entendi. A gente tem que ter ter um pé no chão, ter uma cabeça também pra não sair gastando tudo, porque... Entendi. Cê, tá ligado? Você sai metendo o pé pelas mãos, sai gastando tudo ali, pai. Você então, fica tipo duro. Assim, ó, por exemplo, se eu acessar hoje lá no Netflix, lá, tu já ganhou a tua parte. Sim. Agora é da produtora, do Netflix não, e... Não, tem todos os bagulhinhos, tipo, de direitos de imagem. Tem muita coisa, né? Bom também. Uhum. Mas o principal ali é o cachê que você recebe no período de obra. Uhum. Você tá gravando.
Entendi, tá pesado, pesado. Mas eu, tipo, acredito ainda que, pô, um MC assim no auge do funk, ele tá ganhando mais ainda. É, né? Com Spotify, certeza. Né? Essa parada aí das plataformas digitais. O MC, quando ele tá ganhando, tipo, quando ele tá no auge dele ali, mano, eu passei por isso também. Pô, o cara tira do Spotify, tira de autorais, tira de plataformas, tira de show. Vem direto do que lado, né, mano? Tem cara que tem cabeça. Tem cara que tem cabeça. Uma coisa que dá dinheiro é publicidade, mano. É, né, Fifi? O cara que trabalha bem a imagem e tal. É muito bom, mano. Vocês, pô, que vocês têm Instagram bala, vocês estão ligados nesse bagulho. É, publicidade é top. Sim. E top. Uma coisa que eu aprendi também, né, mano? Tipo, parceria é bom. Ah, mas... Mas em excesso queima. Queima, tipo, parceria assim, nem... O cara, tipo... Vamos supor, você tem seu Instagram lá bala, aí você vai... E, tipo, todo dia você posta uma pizza. Uhum. Aí chega um cara pra te pedir a publicidade. Quer te pagar, mas ele te pergunta, quanto você cobra do cara da pizzaria? É. Aí você fala, não, eu cobro tanto. O cara vai lá e pergunta pro cara da pizzaria, não, só manda as pizzas. Queima todo o trampo, pai. Já era, queimou o trampo. Não é essa questão de, tipo, ser mal e pá, mas... É isso mesmo? Pô. Eu falo muito querendo isso, querendo ou não, o Instagram é meio ferramenta de trabalho, né, mano? Eu falo isso aí, pra pô, filtrar bem com quem que vai fechar. Da minha quebrada que tem a pizzaria, tem... Pede pra caralho, mas aí... De vez em quando, sempre dou uma ajudinha quando eu posso, mas também não em excesso. Eu faço igual você. Mano, se eu ficar postando, vai quebrar minhas publicidades, pá. Então... Publicidade também dá dinheiro pra caralho. Dá, né, Fifi? É isso mesmo. Essa parada que você falou é muito real, mano. Isso aí. Você falou das pizzas e tal. Não é nem pizza. É, no geral. Eu comida, falei pizza tudo. Aqui. É, mas é muita tênis, gente. Tênis. Acontece coisa. Comigo também bastante. E às vezes eu falo, pô, mano, eu tenho já. Inclusive, põe aí na tela aí a Axis aí, a de capacete aí, ó. Mano, a gente tá com a prateleirinha da Axis ali. Você viu que tá forrado de capacete ali, ó? Dá uma olhada nas suas costas ali, tá vendo a prateleira? Vivi. Mano, o pessoal da Axis aí, Axis MT Capacete. Não, esses capacetes aqui são monstros, né? Você é louco, esse capacete é top, esse top, capacete top. Bala, fio, é, eu já tô com os caras já tem mais de anos aí, os caras já viajamos pra, mano, Brasil gente. Inteiro, Itália, mundo gente. Afora. Inclusive, gente. Esse ano aí o Marco falou que vai ter mais uma. Enfim, então... Acompanhe e aguarde que se Deus quiser, estaremos na Itália aí em breve. Ô, louco, filho. É, eu já fui pra Itália uma vez. Caramba. Com a essa empresa aí, ó. Caxis. Satisfe, hein? Satisfe, mano. Você é louco, parça. Foi da hora você viajar pra outro lugar. Tu foi, né? Putz, fui, mano. Foi pra onde mesmo? Portugal, Portugal e Espanha. E como é que foi lá? Qual lugar que você mais curtiu? Fui no Paraguai também, mas o Paraguai é mais pertinho aqui. Paraguai é diferente também, mas é mais perto. É. Cara, mas tipo assim, pô, eu fui pra Portugal e, tipo assim, primeiro eu fui pra Espanha. E, cara, você fica, tipo, 14 horas dentro do avião, mano. Já pra mim já começou ali o bagulho meio diferente, né? Uhum. Só que a gente viajou de Boeing, mano. E aquele avião grandão, nem parece que tá no céu, mano. Parece que tá, tipo, planando, tá ligado? De boa. Chegamos lá com 14 horas. Aí, pô, fechou lá em Málaga, Madrid, tal. Tomou uns vinhos lá no céu? Tomou uns vinhos no pai, avião? Tomei. Eu tomei, fiquei meio... Aí, a pressão da caída, né, mano? Oh, é? Dá uma brisa rápido. A pressão da caída, parceiro. Bebe dois copos, tu já fica como igual tomar um copo de vinho. Eu tomei uma dose de vinho, mano. Fiquei, tipo, balãozinho já. Aí, ó. Nossa, eu já ia tomar uns três pro Machado me pegar. É que eu acho que é a altitude, né, que ajuda esse bagulho. Sei lá, a gravidade, aí, não sei. Aí, parceiro. Eu tomei no avião, é só vinho, né? Obrigado, irmão. No avião é só vinho. Aí, mano, o que acontece? Eu já vendei a garrafa logo toda. Na Espanha eu fiquei menos, tá ligado? Portugal eu fiquei mais. Uhum. Espanha, tipo assim, eu fiquei uns 6, 7 dias. Portugal eu fiquei, tipo, 35, tá ligado? Tá, porra, você 30 ficou, dias. Morou em Portugal. Acho que foi 31 não, dias. Não, tu morou dias. Em Portugal, né? O produtor que sabe dizer, Pers, quantos dias a gente foi em Portugal? 30 dias, Pers? 30 dias em Portugal? 30 dias. Ah, morou. Morou um mês em Portugal. E, cara, aí, tipo, na Espanha, a gente pegou um voo pra Portugal. Aí os caras, mano, é uma horinha só de voo. Falei, ah, suave, eu peguei 14 aqui pra Espanha. Tá suave uma hora. Chegamos lá na Espanha, os caras botando no avião teco-teco, parça. Teco-teco? O que tem duas hélices assim, zoado, ó. Suado, aviãozinho. E eu tava, tipo, balançando com só o caralho. Acabou de fazer show, tava morrendo. Deitei aqui, falei, mano, vou dormir, vou nem ver essa porra. Vai chegar rapidão uma hora. Não deitei, deu uma apagadinha. Meu produtor tem asma. Ele me acordou como? Ei, cuzão, pum, eu já. Eu tava em três poltronas aqui, ele tava nas outras três ali do outro lado. Aí eu olhei, quando abri o olho, a máscara caída aqui na minha cara. Mentira, parça. Aí eu olhei pra ele assim, ó. Aí eu falei, que porra é essa, cuzão? Aí eu falei, que porra é essa, cuzão? Aí ele, essa porra vai cair, viado. Eu falei, cê é louco? Não, ele abre a janela aí, que a janela tava fechada. Cusão, na hora que eu abri a janela, o céu cinza, vários raios. Parece bagulho de filme, parça.
Parecia bagulho de filme, juro pra você. Aí eu falei, carai, cuzão, e agora? Tipo, não falei assim, mas... Pensou. Puta que pariu! Sei lá o quê. Levantei e fui falar com a aeromoça. Falei, moça, o que tá acontecendo? Ela, não compreendo. Eu falei, não compreendo o caralho, mano. Não vai cair nessa porra, faz alguma coisa aí, mano. Sei lá o quê. Não, não vai cair. Turbulência. Falei, sentei nessa porra, botei a máscara assim. E o quê? E o povo do avião, tava como? Tudo em choque. Tudo em choque. Todo mundo em choque. Todo mundo em choque. Aí tinha uma tiazinha espanhola sentada do meu lado. O que que ela falou? Tipo, foi isso que eu entendi. Eu falei, vamos ficar bem. Eu não sabia falar. Aí ela, nós outras almas morreram. Eu falei, vai tomar no... Morreu o caralho. Parça, eu não sabia se eu chorava, sei lá, mano. Dava vontade de rir do nada, tá ligado? Sabe quando você não pode rir, você quer rir? Sério, parça, eu tava assim, foi mano. Foi um mix de sensação, parça. Eu falei, mano, nós vamos morrer nessa porra, mas... Enfim, aterrissamos lá em Portugal. Aterrissamos até no aeroporto mais perigoso, um dos mais perigosos da Europa lá em Portugal, não sei qual que é. Aí... Perigoso por quê? De assalto é perigoso de não, pousar mesmo? De porque pousar tem acidente, mesmo, cara. A pista é mais curta, não sei. Aí, mas conseguimos pousar, tá ligado? Mano, esse dia tava tudo certo pra dar errado aí. Conseguimos pousar. Aí nós saímos lá, mano. Tinha uns fãs esperando na porta aí. Eu falei que ia estar em Portugal e que ia descer o aeroporto. Aí cheguei lá, tinha uns, mano, tipo, papo é, tipo, umas 25 pessoas. Você falou, pronto, o povo vai me lixar agora. Não, mas tipo assim, o pessoal, M10, M10, formiga. Tirei a foto com o pessoal, tirei foto e tal, cheguei lá. Aí o contratante foi buscar nós no aeroporto, tá de Portugal. Aí ele virou pra mim, pô, bastante gente, né, te esperando. Percebe que tem muita gente esperando. Aí eu falei, nossa, você viu, cara? Tipo, nossa, eu nem esperava, tipo, isso, pô, no outro lado do mapa, pô, chegar aqui um monte de gente me esperando, uma satisfação, né? Aí ele, foda-se. Aí eu, foda-se. Eu olhei pro Pérez, eu falei, ele mandou me fuder, foda-se que meus fãs tá me esperando. Aí eu falei assim, peraí, como assim foda-se, mano? Tá louco? Ele, não, percebes que foda-se aqui é tipo, mano, no Brasil, dialeto, gíria. Aí eu falei, ah, entendeu, viado. Ele, viado? É gíria. Cara, mano, fizemos vários shows lá, muito foda, muito bom. Mano, e a gente, pô, brasileiro, a gente tava recebendo em euro, né, pai? Aí, coisa mas, linda. Mano, mania de brasileiro. O euro é o quê? Quase sete conto, na né? Na época tava quanto? R$6,00? R$5,50? Aí, por aí. Top. Aí, pô, tudo que a gente ia comprar, nós convertia pra ver quanto que dava em real, né? Mania de brasileiro. Mas eu juro pra você, pô, a gente tava fazendo compra lá, e foi eu, ele e meu DJ, três pessoas. Nós tava fazendo compra lá, tipo, dois carrinhos lotados, mano, comprado de um mês. €30. Mentira, R$150, se você for ver na época. Caralho, eu falei com ele, falei, mano, no Brasil eu não faço uma compra com 150 nem fudendo, tá ligado? Caralho, e, mano, cara. O pessoal recebe em euro, então, tipo, mano, tipo assim, carro o cara, popular o cara lá é BMW. Gasta lá, o cara às vezes ganha lá €1.300, mas é muito. Mas, mano, e o carro popular lá é BMW, popular, mano. Caralho. Uma BMW isso, popular. Isso em Portugal. Portugal. Então, tipo assim, esse bagulho foi até um choque de realidade pra nós, que eu fiquei vendo, falei, caralho. Aí teve um dia, e nós começamos a juntar um zero, né? Não vai não. Tava lá já. Vamos levar pra casa esse zero, nós, acho que nós juntou, tipo... Uns 1.000 euros pra trazer embora. Que dava uns 5 conto, né? Uhum. Aí foi aniversário do meu DJ lá. O Alvin. Se estiver assistindo aí, ó, salve, cuzão. Aí foi aniversário dele, falei, vamos dar um rolê aí, pá. Gastamos 300. Só de cachaça, ficamos loucos pra caralho. Foi, tacamos ovo, pô, a casa era alugada do contratante, tacamos ovo pra caralho no moleque dentro da casa, zoamos toda a casa. No outro dia nós acordamos, o contratante batendo na porta. Não dá pra entrar não, mano. Não, tá com os bagulho aí. Ele, não, como que eu não posso entrar, cara? Foda-se, deixa eu entrar nessa porra. Não, não dá pra entrar não, velho, tá louco? Eu já saí já. A casa toda suja de ovo. Mas o que mais pesou pra gente foi que nós gastamos 300 euros. Depois na acordação, nós falou, caralho, que os homens gastaram 300 euros. 1.000 e tantos reais. Puta, 1.500 reais, mano. Mas caralho, viado. Porra. Aí, beleza. Juntamos o restante. Vamos embora. Chegamos no aeroporto, parça. Pra gente ir, meu DJ, ele levou uma mala, o peso normal da mala é 23 quilos. Uhum. Meu DJ pra ir, ele levou uma mala com 36. Meu? Que é equipamento, a mala dele era grandona, ele levou os equipamentos dele tudo na mala. E só que a minha mala deu menos, que 23, deve ter dado uns 16, e do meu produtor também. A mulher falou assim, não, faz o seguinte, eu compenso o peso que faltou na de vocês na dele. Chegou lá em Portugal, não teve isso não, mano. Cara, não, se vocês quiserem passar, é tantos. Tem que pagar. Que era o dinheiro que tipo, a gente ia guardar, tipo uns 800 euros.
Então no fim, vocês foram pra Portugal. Voltamos duro. Tipo assim, nós ia receber o cachê pela empresa e tal. Mas o dinheiro que, tipo assim, a diária que a gente recebia lá do contratante, pra se manter. Foi tudo embora lá, tudo mesmo. Embora. Ainda bem que nós tinha, né, cuzão? Que eu olhei pra ele e falei, caralho, velho, imagina se nós chegar aqui nessa porra, não tinha. Eu ia deixar meu DJ aí. E é caro de passagem, né, Fifio? Que é uns. Por exemplo, pra ir de volta daqui pra Portugal. Tipo assim, quem cuida mais dessa parada é os contratantes, mas. Uh-huh. Cara, eu imagino que não saia por menos, assim, falando em real, por menos uns 4 contos. Tipo assim, ah, é mais. Em cima da hora? Mais. Não, é mais. É, mais, né? É uns 10 pau. Em cima da hora é uns 10 pau. Se for programado, acho que uns 8, 7. É que é longe pra caralho. É Europa, caro, né, pai? Fifio. Eu fui daqui pra Itália 14 horas também. Caralho, fusão, Itália é um lugar que eu tenho vontade de conhecer. Eu fui, mano. Fui lá naquela igrejona lá dos filmes. Fui naquela. Coliseu. No bagulho lá, é. No, fui no outro bagulho lá que tem. As lojas da Versace, da Pandora, da Gucci, as lojas, porque lá é a capital da moda. Faz Milão, tempo fui pra Milão. Fui em 2019. É, mesma fita, fui pra Itália. Pra Europa. Ó, tô radiando já. Já, amém. Mas, quero ir pra Portugal. Portugal, Espanha, eu fui em 2019 também. Então, fui no final do ano, um pouco antes do Covid. Pode crer, eu fui em novembro. Pouquinho antes do Covid, fui em novembro também. Nós foi na mesma época. Eu tava na Europa vivendo mesmo. Nós tava na Europa vivendo. Mas trombar que tudo é perto lá, né? É perto, tudo é perto, mano. E como é que foi lá? Tipo assim, o que tu achou, pai? Tu moraria lá? Eu não moraria lá na Itália, não. Um exemplo, eu não moraria. Cara. Conheci uns brasileiros que moram tipo lá. Tipo assim, tendo minha vida, minhas paradas, bagulho. Não. Não, mas se fosse lá a tua vida, tipo, vai, tu sabe como é que é a sua vida aqui hoje. Vamos supor que sua família inteira é de lá e tal, e aí você tem as duas opções. Cara, eu digo assim... Eu nasceria italiano ou português. Tu nasceria brasileiro ainda? Brasileiro. Tu gosta da sua cultura? Eu amo o Brasil, mano. Eu também, eu gosto da cultura tipo do Brasil. Tipo assim, cara, eu moraria em Portugal, no caso, se eu, tipo, tivesse, não tivesse no funk, se eu tivesse, sei lá, uma empresa, se eu não fosse ator, pra, tipo assim... É muito si. Ter esse... Essa mente empreendedora lá, mano, pô, você ganha muito dinheiro, tá ligado? Pô, a gente conheceu uns brasileiros lá que tem hamburgueria, os caras tá, tipo, ganhando muito dinheiro, mano. Então, tipo assim, nesse ponto de vista eu teria, mas vivendo a vida que eu vivo, artisticamente falando, e por amar o Brasil também, eu não trocaria nem fudendo. Ah, eu gosto da nossa cultura, eu acho aqui muito mil grau, tá ligado? Eu viajei pra lá, é muito diferente do jeito que as pessoas se tratam. Tipo, não fui maltratado, mas assim, tudo, tá ligado? Acho que o nosso Brasilzão é... caloroso o povo brasileiro, assim. Latino, no geral, né? Eu fui pro Paraguai também, o pessoal me tratou super bem lá, tá ligado? Sim, pô, o Paraguai é top demais, mano. É, tipo, é mil graus. Assim, tu tem que tomar, como qualquer lugar no mundo, tem que tomar cuidado onde você pisa, que se você colar num lugar que tu não sabe a língua, tu tem cara de besta, os caras vão querer te enrolar mesmo, ainda mais. Sim. Latino é um povo mais ligeiro, ainda mais, mano, Paraguai, eu brasileiro. Posso fumar um cigarro aqui? Porra, até dois, filho, pelo amor de Deus. Até cigarro, dois. Hein? Ô, Fifio, a cachaça você toma, velho. O cérebro fala assim, ó, e o cigarro? E o cigarrinho? É. Automático. Tu fuma muito, Fifio? Não. Não? De vez em quando? Agora. Só quando eu bebo. Só quando você bebe? Mas eu sempre tô com cigarro no bolso. Tu já anda pra falar. Não sei quando eu não vou beber. Ah! Tá ligado? Tá certo. Ô, Fifio, hoje em dia, pra fechar um show com você, como é que faz? Tem que chamar quem lá? Tem os vendedores da Condzilla, tem o Zoinho, que é parceiro demais também, dá pra chamar ele no Instagram aí. O meu próprio produtor também, o Persizilla, no Instagram, chamar ele aí também. Persizilla? Persizilla ainda, seu Instagram só mudou. Persis.produtor. Esqueça, bebê. Aí respeita, tá? O cara é produtor, assim, né, tá, rapaziada? Vocês têm que respeitar, primeiramente, tá? Persis.produtor, esqueça tudo. Satíssimo. Mas, pô... É muito fácil contratar a família, é só chamar lá. É facinho, só chamar. Melhor falar com ele. É. Entendi. Ô, Fifio, eu fui lá no podcast do Conde, lá com França. Ah, no Parçazila. É, eu fui também. Parçazila, isso. Lá é em outro lugar do onde tu fica na central do Conde? Sim. Lá é a central do Conde, eu não manjo. Lá é onde você foi é a Condzilla Filmes. Entendi, tem vários? E tem a Condzilla Records. A Condzilla Records é tipo assim, vai, vamos supor. Você sabia disso, Gui? É, não, tipo, eu mano, pensei que era a central de tudo ali, lá. A pé ali, da onde você estava, a pé. É uns 10 minutos. É no Tatuapé também. Ah, é porque, tá. É, tipo assim, a Filmes ela é mais segmentada pra, tipo, publicidade, TV. Cuida mais dos clipes também, dos filmes, né? É, eu vi e lá. A Records é onde, tipo assim, a produtora que tem os estúdios, onde os MCs gravam as músicas, cuida dos autorais, plataformas de distribuição. Ah, entendi. Então, tipo assim, eles fizeram dois prédios pra, tipo, não misturar muito, né, as coisas.
Que são coisas diferentes, né? O áudio e o visual, tipo... Não. É outro... É, acho que falei bosta. Acho que, é, tipo, a música é um pouco... e o clipe ali entendi, é diferente. Entendi. O outro lá, quando eu fui, tinha uma sala assim, ó, com 20 computador, uma sala embaixo que era o poder... É padrão, mano. Na Records também é a mesma fita. Um monte de computador, sim. Um monte de gente. Mas, tipo assim, o pessoal que trabalha na Records é amigo da Filmes e o pessoal que trabalha na Filmes é amigo da Records. Ah, mas sempre tem uma rixinha. Se colocar um futebol lá de fim do ano... Não, lá, aí ninguém quer perder, pai. É. Tem o time Records e o time Filmes. E tem essa parada? Tem, mas, tipo assim, a rivalidade era futebol mesmo. Lógico, lógico. Mas, geralmente, todo mundo... Tu joga pra Filmes? Pra Records, né, pai? Pra Records. Entendi. E o povo do Filmes lá que tu também cola, não fica com o filme, não? Ah, falei cara. M10, vira casaca, é do caralho. Fala assim, ó, faz um estúdio de música aqui que eu jogo pra vocês. Ah! Ô, Fifiu, e o carnavalzão, tu aprontou o quê esses dias aí? Passou o carnaval, viajou, fez o quê? Eu tirei uma folguinha, mano. Sério? É, tipo assim, fiz os eventos de carnaval, mas aproveitei também pra ficar junto com a família. Tipo, a gente queria ir pra praia. Eu e minha esposa, mas praia, tipo, muita gente, muvuca. Foi pra lá, amor, praia vai ser foda. A gente, mano, não, a gente, tipo assim, tava digo, tudo eu muito cheio. Eu não digo por mim. Por eles. Eu digo pelos meus filhos, parça. Meus filhos, mano, meus filhos, tipo assim, de um ano e pouco, um ano e meio já anda. Anda não, corre. E a menina, pô, é mais terrível que os moleques. Tem 7 anos e, pô, a menina parece um moleque. Então, tipo assim, pra perder uma criança... Ligada no 220. Um monte de gente, mano. É um dois. Tá ligado? Então, tipo, eu falei assim, ó... Vamos ficar aqui, fazer um churrasquinho, chamei ele, né, fomos um rodízio de carne ali, com umas pizzas, jogamos linda. Um game, apanhou pra mim no Mortal Kombat. Ai, caralho, tu gosta de jogar o quê? Eu gosto de jogar FIFA, mano. FIFA? Mas eu gosto também de jogo de luta, Mortal Kombat, UFC. Que videogame que tá no... Que tu tem videogame na tua tem casa? Tem um Play 4. Play 4? Fica muito atrás do Play 5? Cara, eu joguei o Play 5 e falar pra você que o gráfico tá diferentão, hein, cara, tá louco. E jogabilidade, pra jogar muda algo? Muda também, muda. Mas... Mas, cara, tipo assim, nada que, pô, o Play 4 eu tô satisfeito também ali com os Play jogos 4. Do Play 4 rodam no Play 5? Cara, não sei, mano. Não sabe. É que antigamente, tipo assim, os jogos de Play 2 rodavam no Play 3. É. Mas eu acho que hoje em dia eu não sei se rola esse bagulho, não. É que compra mais online também, né? É, mano. Compra, hoje em dia, tipo assim, não, o pessoal não compra mais o CD, as paradas, né? É o cara compra o videogame com HD, com um computador. Ó, meu Play 4 tem 1 TB de memória. 1 TB, é muita coisa. Então eu posso comprar jogo pra caralho. Sério? É PlayStation Store, como é o nome? É PlayStation. PSN, né? PSN. Isso. Por exemplo, Fifiu, um God of War da vida, que é um jogo grande, eu acho que é grande. É um grande jogo grande, God of War? God of War. É quantos gigas ocupa, mais ou menos? Eu vou falar, o God of War eu não tenho. Mas um jogo grande, mas ocupa quanto? Eu não sei em questão de giga, mano. Mas em questão de valor é alto. É? Tipo assim, eu comprei um FIFA e comprei o Horizon. Quanto que é o FIFA? O FIFA eu paguei 250, o Horizon eu paguei 399. Continua a mesma faixa de preço. Você vê, tipo assim, ó. Um jogo original há 10 anos atrás era esse preço. Era 200 conto. Eu acho até melhor o arquivo porque, tipo assim, o CD pode riscar, tá ligado? CD risca, tu perde, tu... Aí, pô, tu riscou o CD, o bagulho começa a travar, não rodar mais, fudeu. Já o era. Arquivo vai estar lá sempre, mano. É isso mesmo. Você deixa salvo aí. O da hora do CD é que tu tem a capinha lá, dá pra fazer um negocinho. É, mas GTA, é um trambolho de GTA coisa, né? Vira um trambolho tem de coisa. O mapa, tudo. É. Tu joga GTRP? Já jogou? Pô, Eu queria fazendo, jogar, mas eu tô é fazendo um planejamento, o moleque que apresenta o podcast comigo, nós que tá, mano, até indico pra vocês, você gosta de GTRP? Parça, eu gosto de assistir alguém jogando, mas nunca consegui mas, entrar mano, no RP. Mas você gosta de assistir, tipo, gosto, acho da hora. Mano, assiste, nós que tá. Nós que tá? Com K. Cara, esse moleque, ele imita, tá ligado? Pô, ele imita o Mano Brown igualzinho. Sério? Imita o Bolsonaro, imita o Pablo Vittar igualzinho. Eu gosto do Paulinho Louco lá. É, o Mother. É. Puta, mano. Mano, ele é muito engraçado. Eu pego pra ver os bagulho dele, eu racho. E tipo assim, mano, ele... E essa porra não sai de moda. Já tem uns 3, 4 anos que esse GTRP, ó, hypado. Não passa, e né? E eu tô tipo assim, mano. Tô montando um PCzinho gamer aí também pra me jogar nesse bagulho que eu gosto também. É? O tempo que eu ficar em casa ali, não fico sempre em casa. Mas quando eu ficar, fazer uma livezinha, puxar, passou pra trocar ideia. Porque parece. Tipo assim, eu sou uma pessoa que, mano... Geralmente o pessoal acha que, pô, um MC, ele tem que ser chucro, tá ligado? Eu não sou só nada música, disso, né? Parça. Não, tu é completo, não, tipo eu falei assim, pra tu, porra. Como eu posso dizer? Uhum. Chucro no modo do quê? Ah, é inacessível. Aham. Uhum. Não, mano. Pô, eu faço vídeo de palhaçada, posto no meu Instagram, tipo, dublagem.
Os bagulho que anda muito no meu Instagram, TikTok, só faço dublagem, só bagulho besta, meme, gosto muito de meme. Meu Facebook pessoal, eu só posto meme, tá ligado? Você ainda mexe no Face, Fifi? Mexo. Eu não tô mexendo, voltou. Mexo, não, e tipo assim, eu posto umas paradas lá de meme. Não tô mexendo. Eu amo meme, tá ligado? Nossa. Os bagulho besta, tipo assim, que você dá risada. Eu posto muito esses bagulho, tipo assim, o pessoal que me tem no Facebook pessoal, e os seguidores também, no meu Facebook pessoal, eu não divulgo muito, mas eu tenho tipo uns 40 mil seguidores lá. Top. E fora os amigos, né, que é 5 mil. Aí o pessoal fala, caralho, mano, você só posta bosta, só shit post no Facebook, mano. Eu falo, cara, meu Facebook é onde eu posso desabafar ali e fazer quem eu sou. Eu posto mesmo o que eu quiser, caralho. Deixa eu ser feliz, eu só mano. Eu posto bosta. É porque às vezes tem coisa que eu mesmo às vezes curto que eu mostro pra uma pessoa e a pessoa fala, ah, que legal. Ai, que legal. E o Dona. Não, você já mostra rindo. É, já mostra. Você fala, cuzão, se liga. Aí a pessoa. Aí, não entendi. Toma, sai. Sai fora, vai. Nem troca ideia mais comigo. Ô, deixa eu te perguntar, que time você torce? Santos. Tô fudido, né? Não, pô, eu gosto do Santos. Eu torço pro Santos. Não, também. O Santos. Ó, o Gui torce pro Santos. Não, eu também. Ó, eu sou São Paulino e eu torço pro Santos. Ah, vai tomar no cu, mano. Eu torço pro Santos, velho. Tá vendo? Sabe por quê? Ô, eu te mostro. Posso falar uma coisa? Vou te mostrar. Não, ninguém tem. Ó, hoje em dia, ninguém tem o Santos como rival, parceiro. Parça, eu fui no estádio ver Santos e Flamengo com a camisa do Santos, porra. Tem uns 3 aí, anos. Ó, tá eu tenho vendo? Foto. Aí tu bota a camisa do Corinthians? Nunca. Do Palmeiras? Eu boto fogo nas duas. Entendeu? Eu boto fogo nas duas. O Santos, mano. Dias de glória a gente teve muito, querendo ou não, pô, Neymar, Robinho, Pelé, Ah, eu Ganso, respeito demais aí o Santos. Só os monstros de é lá, berço, né, mano? Tipo, da base. Só que a gente tá passando pelos momentos difíceis. E a gente tá virando café com leite, parça. É. Tipo assim, ninguém tem raiva do Santos, ninguém se incomoda com o Santos. Ah, não, mas já o ninguém Santos tem vem... o Santos como rival. Fifi, calma, o Santos é sempre assim, já o não, Santos vem com a molecada. Já o Santos vem com a molecada aí, que vai acabar com todo mas esse mundo. Esse bagulho me incomoda, mano. É, incomoda. Porra, tipo assim, ninguém tem o Santos como rival. Ah, mas eu tá amo o Santos. Eu ia gostar que todo mundo gostasse Santos do meu é time. Hora, eu gosto Santos do Santos. Também. Eu tenho um carinho especial pelo Santão. Nossa, é o time do Brasil. Eu sou São Paulo, parceiro. Ah, mano, então, tá vendo? Eu sou São Paulino, eu mesmo assim, ó. Tu tá falando eu gosto do Santos ainda, ó. Tá vendo? É porque um dos meus melhores amigos é santista também, o Hugo, japonês maluco. Mano, esse moleque é engraçado. Eu fui com ele no estádio ver o Santos. Santos e Flamengo, mano. E, inclusive... Já vi o Neymar jogando pelo Santos, já vi o Neymar pela seleção, mas o jogador mais top que eu vi pessoalmente jogando assim ao vivo, de Paulo você... Henrique. Pronto, você tirou as palavras da minha boca, ele jogou pelo São Paulo, eu cansei de ver jogo dele pelo São Paulo morto, hein, cansado. Joga demais, tipo joga assim, demais. No São é Paulo, surreal, é surreal. O São Paulo, ele teve um momento bom ali também, mas ele teve as lesões também, né? Teve, não, é que ele já veio machucado, mas assim, Fifiu, tu vê o cara pegando na bola... É tipo assim, ó, você tá no estádio, aí você tá olhando, aí o cara domina a bola, aí você olha assim, ó. Bom, você tá vendo que ele pode tocar pra frente, pra trás, pro lado, pro outro. Ele dava um passe, você nem enxergava, você falava assim, esse passe não tem. Ele era um jogador, tipo, que a bola vinha no pé dele e já sabia o que ia fazer antes da bola. Exato, Fifio. E quando as pessoas falavam isso aos comentários de TV... Pô, cara, tipo, um exemplo. Você é louco. Tu já viu muito jogo ao já, vivo? Já, mano. Eu ia na Vila direto. Pô. Sério? Jogo dele do Neymar? Que nem... Sim. Nossa, quando eu joguei no privilégio. Quando eu joguei futebol... Privilégio. Eu passei por alguns times. Eu joguei no Juventus da Moca, joguei no Guarani de Campinas, joguei no São Caetano, joguei no Santos. Pesado. Fiquei um aninho no Santos e tipo assim, eu joguei com o Neilton. Caralho, um ano no Santos, parça. Que pesado. Sabe o Neilton? Sei, pô. Joguei estourado. Jogou no São Paulo joguei também. Joguei com ele no Juventus. Veio pro São Paulo, né? Mas não ficou muito tempo. O Neilton, né? Morava em Diadema. Sim. Joguei com ele no Juventus. A gente foi pro Santos. Eu fiquei um ano e ele continuou lá. E tipo assim, cara, caralho. Você é louco. O Neilton surreal. Tá em time grande até hoje aí, pô. Não, o Neilton era o 10 do Vitória. Ele puxa, ele puxa o bonde aí dos time grande aí, eu pô. Eu acho ele muito injustiçado, porque, mano... Eu também ele acho, é eu gosto bom. Eu gosto do futebol dele também. Ele é muito bom, ele é muito bom. Moleque é bom, né? Então, tipo assim, cara, comecei a colar na Vila, vi bastante jogo do Santos e tal, que sei lá o quê. Você é louco. Pô, aquele jogo do Santos e Grêmio na Copa do Brasil, 2010, que o Santos foi campeão da Copa do Brasil, eu tava no estádio. E o Santos, ele tinha, acho que tinha perdido de 2-1 ou tinha empatado com o Grêmio no Olímpico, que tinha até o Olímpico na época. O Ganso, ele me fez um gol, mano. Na hora que ele pegou a bola quicou, eu falei, o Neymar passou sozinho. O Neymar, não sei quem foi. Alguém passou sozinho, falei, toca. Ele chutou. Na hora que ele chutou, eu falei, filha da puta. E ele chuta pouco, né? Caixa. É, ele é difícil ele chutar. Caixa. Né? Um golaço da porra de fora da área, mano. Joga muito. Aí o Santos meteu, acho que foi 4-1 no Grêmio esse jogo, saiu de lá realizado. Você tava no jogo, assistindo. Eu tava assistindo, mano.
Naquela época eu não jogava no Santos mais, mas tipo assim... Você não sentia que quando o Ganso pegava na bola, parece que o mundo dava uma congelada? Pô, os gols que ele fazia de cobertura... Não dava uma congelada, velho? Parece que todos os jogadores ficavam em câmera lenta, a buzina do Chapolin, pô, pum. Outro jogo que eu tava, sou de Santo André. O que aconteceu? Os caras não vão pegar a bola dele, não? Outro jogo que eu tava, pô, sou de Santo André. A final do Campeonato Paulista também, acho que foi de 2010. Pesado. Que o Santos jogou contra o Santo André e o Dorival Júnior chamou o Ganso pra sair, pra substituir, e assim, ó, não. Esse jogo eu tava, o Santos com um a menos. Ele pegou uma bola na lateral, mano, protegendo um cara aqui assim, ó. O cara veio de frente com ele, a bola no chão, ele deu um chapéu no cara. O cara meteu a mão na cara dele, eu falei, mano, esse filho da puta joga pra caralho, mano. Ele, e, tipo assim, porque ele era novo Zidane, ele, né, ele tinha parça? Tudo pra, tipo, tá ligado? Ser melhor que o Neymar. Não, e pra mim, até hoje, o futebol dele é muito bom. Só que eu acho que, tipo assim, as lesões, tipo, dá uma atrapalhada acabou, na carreira do acabou, cara, né, acabou a carreira dele, pai. Acabou a carreira dele. Porque quem já viu esse cara jogando... Eu já vi o Neymar várias vezes jogando. Top. Surreal. Sim. Mas assim, um bagulho. Nossa, o Ganso. Pô, tem algum banheiro aqui? Tem, Fifiu. Vai lá no primeiro lá, ó. Dá um vai lá. Rapidão. Ô, vai lá que você já volta. Inclusive, Fifiu, põe aí na Estilo Pinturas aí. Vamos agradecer o pessoal aí, ó. Ó, Estilo. Ó lá, põe aí, ó. Rapaziada, Estilo Pinturas, pra quem não tá ligado. É a empresa top. Fechada com nós aí, pinta nossas motos. Inclusive, tá lá a Repsol. Tá lá a minha outra CBR, tá? A Transalp do parceiro Gui. Também deram a canequinha pra nós, ó, Estilo Pinturas. Mano, os caras são especializados, a Estilo Pinturas é especializada em moto de grande porte, né, mano? Moto grande, porém, eles têm uma empresa que também vai te atender, você que tem a sua motinha, você que tem aquela sua CGzinha. Inclusive, a minha montadinha ali de Laura, quem fez foi eles. Não a empresa Estilo Pinturas, mas é a filial deles, que é o mesmo dono, mesmo tudo, mesma estrutura, mesmas tintas, que é a SOS Moto Pinturas. Então segue a Estilo Pinturas lá no Instagram, segue a SOS Moto Pinturas, fala que você veio pelo Donas, tu que tem uma motinha pequena, vai lá levando os caras e pinta, faz o trampinho, quer fazer uma montadinha com a chavezinha, bagulho no tanque, coisa linda, luxo, vai na SOS Moto Pinturas. Pô, Donas, caí com a minha carenada, o que eu faço? Vai lá na Estilo Pinturas, recolhe os pedaços, tu caiu, recolhe os pedaços, vai na Estilo Pinturas que os caras recondicionam a sua carenagem, dependendo da moto, os caras pintam, refaz, reforma sua moto sem desmontar, dependendo do ralado, né? Tem coisa que não vai ter jeito, vai ter que desmontar. Mas tem coisa, por exemplo, um detalhezinho, um retoquezinho, não precisa desmontar a moto. Às vezes, cair, ralou a tampa do motor. Eles refazem a tampa do motor sem ter que abrir a tampa do motor, arrancar todo o óleo, desmontar. Mano, os caras são profissional no que faz. Então, é a Estilo Pinturas, fechamento nosso aí também. Ó, falei igual o cara do Tropa de Elite, fechamento nosso aí também. Fechou e lacrou. Voltei. Voltou, foi lá? Ah, aquele jeitão. O Dinho não te agarrou, não? Nosso cachorro, é nossa segurança? Dinho. Cachorrão como? Só tem cara de bravo, né? Só. Você viu que ele só tem cara de bravo? É o quê? American Bull ou Pitbull? American Bull. American Bull. Eu falo American Staff. American Stafford. Coisa mais linda. Bonitão, né? E bobão, né? Eu tenho um lobo. Um lobo? É. Caralho, o Husky é top, hein? Mano... Ele tem os olhos verdes? Não, meu, ele tem um olho castanho, claro. Top, lindo. Ele tem um olho castanho... Mano, ele tem um... Pra falar a verdade, ele tem um olho de cada cor. Um é castanho escuro mesmo, tipo, quase preto. E o outro é mais claro. E o outro é castanho clarão. Caralho, que brisa. Uma cara terrível. É? Tem 2 anos, mano. É grandão eu já? Eu tenho, tipo assim, um jardim onde eu moro. Nossa, ele cava tudo. Sério, Fifiu? Cava tudo. Terrível. Mas, pô, meu filho também. Ô, Fifiu, pra finalizar aqui, só falando de futebol. Esse ano tem Copa? Tem, né? Tem Copa? 2022? Novembro. Novembro? Eu entendo só de tu grau. É dos caras que, eu não gosto da seleção. Ou não, eu gosto, eu torço, eu sou cara, pra... Eu torço, mano, sempre. Eu prefiro... Você torce bem? Eu acredito. Sempre. Acredita, igual eu sou assim também. Eu acredito sempre, mano. Pô, porque, tipo assim, cara... Eu posso, às vezes, por dentro não tá botando fé, mas... Eu ali, no fundo, eu tô botando fé, cara, tá ligado? Pô, no Brasil-Alemanha, tava 5-0 no primeiro tempo, cara. Eu tava, não, vai virar essa porra. Mentira, não. Juro então, que eu tava. Aí tinha que ser mestre dos magos. Juro que eu tava. Sério, parça? Juro que eu tava, parça. Mas fiquei puto. Lógico. Fiquei puto, mas triste. Tipo assim, mano. Querendo ou não, parça, nós é o Brasil, cuzão. É, tem que respeitar. Pô, camisa pesa. País do futebol. Eu sei que hoje em dia, tipo assim, os times europeus de outros países, assim, as seleções de outros países... Também cara, tá boa. Também, mas... E os caras também, tipo assim, meio que perdeu o respeito, não tem tanto medo que nem tinha do Brasil antigamente. Aham. Uhum. Mas, o Brasil é o Brasil, parça. Parça, E sei lá, mano. Ó, falando essa, sério. Assistiu a série do Neymar? Assisti. Top. Pô, tem um bagulho que o pai dele fala ali pra mim, cuzão, que define o momento. Pra todo caos tem um herói, pai. O Brasil tá passando aí por um momento de estar desacreditado.
que as seleções não, tipo assim, não tem medo de jogar contra o Brasil, fala, Brasil não vai ganhar. Deixa. É assim que tipo nós gostamos. Assim, mano, eu sou muito fã do Neymar. Eu também, também, sou muito fã do Neymar. Ele tá na live aí, manda um beijo pra ele, tá na live. Ô, irmão, tamo junto aí. Para de me chamar no WhatsApp lá que, pô, tá foda. Tamo junto, Ney. Satisfação, parceiro. É nóis, é Ney. Obrigado, menino, hein. Deixa o like aí, Ney. Pô, me segue no Instagram, viado. É nóis, tamo junto, hein. A gente dança uma música minha. A gente tretou, eu não tô, ele parou de seguir, eu também parei de seguir ele, mas eu vou voltar a seguir você, tá, Ney? Obrigado pelo... Tô tipo assim, mano, esse ano eu acho que é o ano pra ele mostrar que ele é o Neymar mesmo. Amém. Ele chegar e chamar a responsa, assumir o papel dele ali. Quem que você acha? Você acha que dos. Quem que você. Dos moleques, você acha que o Vini Júnior, por exemplo, você acha que ele vai pra seleção? Tá monstro. Tá monstro? Eu não tô acompanhando nada futebol. O Vinícius Júnior tá jogando muito. É. Tem pessoas que estão comparando ele com o Neymar, mas, pô, ainda. Não, tem que comer arroz com feijão demais. Mas, ainda. Pô, tem vários moleques também que estão voando. O Rodrigo. Não tá tendo muita oportunidade. Isso que eu ia perguntar, Fifio. O Rodrigo, que era do Santos, que é com o Rodrigo, né? O que pega com ele? Você que é do Santista? Pô, ele tá no Real Madrid, eu acho que ele não tem tanta oportunidade de jogar, porque ele é bem melhor com o Asensio, na minha opinião. Aham. Tá jogando lá de titular. Sempre que ele entra, mas ele já faz tá bem mais. Mais de um ano? Do que mas, uns dois, pô, anos, ele três já, anos? Ele já fez hat-trick, pô, na Champions League, na primeira temporada dele. Meteu 3 gols no jogo da Champions League. Ele é novinho ainda, né? Ele deve ter uns 20 anos, né? Acho que nem 19, se muito não me engano. Muito novo, muito tá ligado? Novo. Então, tipo assim, mano, eu acho que os caras têm que também deixar o moleque assumir um pouco da responsabilidade ali. O Paquetá também tá voando muito. Mas os caras também na Europa fazem um pouco disso. Por exemplo, o Vini demorou pra jogar bastante. Mas aqui é um exemplo do moleque que não demorou muito, tipo assim, campeão Neymar. Mundial. Mbappé. O Mbappé. Foi campeão mundial com 18 anos, caralho. É, mas o Mbappé, ele é fora da curva também, mas, né? Mas agora você imagina. É, mas os moleques também é fora da curva, se tu for ver, né? Se você, agora é tudo fora da agora curva. Você imagina, só que o Mbappé ser um moleque fora da curva e os caras não dão oportunidade dele jogar. Uhum. Aí, de repente, assim, pelo fato dele não estar jogando tipo de titular no time que ele joga, não ser convocado pra seleção de 2018. É. Imagina. Não pode, pô, que nem, a gente tem o Antony, mano, que tá jogando muito também no Ajax. Tricolou, hein? E tá tendo a moral que ele... Pô, eu botei o nome do meu filho é Antony, sou fã dele. Sério? Oxi. Pô, ele me respondeu no Instagram, me seguiu, nós trocamos uma ideia. Ele dá uma moral pra mim também no cara, Insta. Cara, ele é mil grau, mano. Que da hora. Eu sou fã, botei o nome do meu sou filho de dele. Por causa dele. Que mil grau essa história, não sabia disso não. Você é louco, pra mim ele é o melhor, assim, dos mais jovens da atualidade. Pesado, eu também gosto muito. Futebol ousado, alegre, aquele futebol raiz mesmo. Que, tipo assim, falar do não é firula, é bagulho, é habilidade. O cara tem recurso, tem que mostrar. Mas ele aprendeu a chutar? Tá aprendendo ainda. Aí ele é canhotinho, né, pai? É, porque na época do São Paulo ele estava muito mal. Vê os gols que ele tá fazendo. Jogava, joga muito. Antony, volta pro São Paulo amanhã. Vê os gols que ele volta, tá fazendo. Volta errando todos os gols do jeito que você errava, que pra mim tá ótimo. Vê os gols que ele tá fazendo de canhotinha, pai, na Jax, só caixa. Eu tô por fora do mas, futebol. Mas, tipo assim, também a gente tem o Coutinho também que tá, sei lá, batendo na bola, não dá. Tá pai. Mandando de novo? Ah, ele tava meio devagar uns tempos atrás, sim, né? Sim, voltou pro Aston Villa, tá jogando bem lá. Pelo que eu tô acompanhando. E, pô, ele jogou o último jogo das eliminatórias e meteu uma caixa de fora da área, fodida também. Ô, Fifio, na nossa zaga, quem que vem bem aí? Vai, tu tá acompanhando futebol fervorosamente, hein? Cara, eu sou fanático pro futebol, mano. Nossa zaga, quem que vem eu aí? Eu só não virei jogador, mano, mas, pô, futebol é... Tu gosta do Tite? Paixão. Mano, eu gosto. Pô, gostei. Mano, eu gosto, porém... Porém, tipo assim, tem algumas convocações ali que ele, pô, ele, sei lá, acho que é... Chega como até qualquer ser, técnico. Chega até parecer que não é ele que convoca, tá ligado? Aham. Uh-huh. Porque tem muitas pessoas que ele deixa de fora. Como qualquer técnico, pô, da CBF, tem, né, Fifi? Querendo ou não, mano, não é porque o futebol europeu é um pouco mais avançado, tipo assim, em questão de jogabilidade... Que não pode convocar um brasileiro. Pô, Rafael Veiga. Bota fé. Tá voando no Palmeiras, mano. Bota fé. E, tipo assim, em questão de reconhecer o talento do jogador, eu não sou clubista, não, mano. Você já fala mesmo. Falo tá mesmo. O cara. Tu assiste vários jogos, sou santista, mas, pô, o Danilo não é pra ser o lateral da seleção. Entendi. Fraco. Fred. Apesar que na seleção o Fred tá jogando bem, mas também não sou muito fã. Ô, Fifio, na de 2018, quando o Lukaku veio com aquela bola ali... Viado. Tá na 2018, volância. O cara que eu mais xinguei foi o Fernandinho, mano. Eu também xinguei bem que ele. Que pariu, parça. Se o Lukaku vem ali na sua frente, tu é o Fernandinho, tu fazia o quê com o Lukaku? Eu acho que eu dava um double leg, era o último... Voadora nos peitos. Era a única coisa, né, voadora pai? Voadora nos peitos, pai. Vacilou, voadora né? Nos peitos, um vacilinho, é um vacilo. Sei que ele é grande, era capaz de eu bater e cair. Não, ia cair, mas tentar que caísse. Eu ia atrapalhar ele. Que o Lukaku é um armário, né, é pai? É um armário, mano, é um armário, velho. E ele acabou com aquele jogo, né, velho? E ele nem joga tão bem, ele é bom. Bom. Mas igual aquele jogo... Não, sabe quem? Uma raiva, sabe o cara que me deu uma raiva?
O Hazard e aquele outro cara também. De Bruyne. De Bruyne, os dois. Eles, o Hazard dominava todas as bolas. Eu nunca esqueço. Apesar que o Fagner goleiro... marcou bem o Hazard. Não, mas foi o bem. De Bruyne ficou solto, mas, mano. Parça, os dois jogou de... Ó, De Bruyne, Hazard e Lukaku. Que ódio desses três, mano. Que ódio, mano, desses caras. Se eu tivesse uma arma aquele dia, eu dava um tiro. Parça, Deus que me perdoe. Eu sou anti-corintiano, tá ligado? Eu sou anti mesmo, mesmo. Eu também. Mesmo. E, mano, eu criticava tanto o Fagner, mano. Que esse não, jogo, esse jogo ele jogou ele muito. Marcou muito o marcou Hazard. Certinho. Muito, marcou certinho. E pequenininho. Só que... O De Bruyne ficou solto, né, mano? Uhum. Ninguém chegou ali na marcação individual do De Bruyne. Porque nem o último jogo que eu vi das eliminatórias do Brasil. Não, do Brasil não, caralho. Da Champions. Uhum. É PSG Real Madrid. Pô, o Vinícius Júnior tá em ascensão. O cara tá visto. Ele dominava a bola, quatro caras fechavam nele. Dois fechavam e dois na sobra, pai. Já era. Era o que era pra ser feito, né? Pô, De Bruyne, mano, é marcação individual, cuzão. Mas assim, Fifio, ele ainda foi um jogo... Pô, um jogo foda, né, de assistir, né? Você fala assim, pô, pelo menos o Brasil perdeu, pô, não, mas perdeu jogando, não, né, caralho? Não, e aquelas bolas que não entrou, o Courtois pegou do Neymar. Cê é louco. O Renato Augusto. Não, aquela do Renato Augusto. Nossa, velho. Ô, Fifio, tu que é santista, eu sou São Paulino. Eu vi o Renato Augusto fazendo aquele gol umas 50 vezes. No São Paulo. Vários times, no São Paulo também, que ele gostava. Mas em vários, o Renato Augusto, aquela bola... Aquela eu bola falei, se fosse no Santos, dele, ele fazia, fazia. Se fosse puta. Contra o São Paulo, ele fazia aquele gol. Filho da puta, mano, errou aquela porra daquele gol. Nossa, Fifinho, mas assim, eu também tô acreditando, espero que esse ano nós seja campeão aí. Vamos tentar marcar de assistir um jogo junto, esse mano. Esse ano vai ser o ano da redenção. Vamos tentar Neymar. Assistir um jogo junto, não é Fifinho. Porque eu... Bora, caralho, bora, fazer bora, um bora. Churra, sei lá. Bora. E, tipo assim, cara, como eu posso dizer, mano, não é porque eu sou fã do cara que, pô, eu sou suspeito ah, de falar. Não, eu sou suspeito. Eu acho que esse ano é a redenção do Neymar, ele vai ganhar a Champions, vai ganhar a Copa. Vai calar a boca de muita gente aí. Amém, porra. Vai amém. Tocar a música do pai lá, se Deus quiser. Amém. Vai conseguir, porra. Você é louco. Não tá morto? Bora, Ney, porra. Porra, eu tenho umas cachaçinhas, eu fico intelectual. Nem gaguejo mais pra falar, você percebeu? Não, mas você nem gaguejou desde o começo. No comecinho da gaguejadinha. Deu uma travadinha, eu fico nervoso, mano. Não, nem percebi não. Achei você suave. Tu tem podcast, tá acostumado já, pô. Não, mas eu gaguejo no meu podcast, se não tiver tomando uma. Eu falo pra caralho, depois que eu bebo também, esquece. É 8 horas, 12 horas. Intelectual, pai, não gagueja, para de falar gíria, eu falo até formal. Eu só fiquei caladinho agora, porque de jogo, eu não sei nada. Você não entende nada de futebol, Gui? Eu sou puro. E grau? E essa camisa do Flamengo aí? Não, é da Mas não é Flamengo do Rio, não, né? Não, é Flamenguinho, ó. Pode crer. É o Flamenguinho do que? De Osasco? Pelo que eu tô vendo, só pela quantidade de estrela tem mais título que cheio. Tem mais título. Jardim Flamenguinho, Osasco. Respeito o Flamengo de Osasco, pai. Da minha quebrada diretamente. É o Flamenguinho de Osasco? Quem te deu essa camiseta aí? Foi meu parceiro Luquinhas, ele que é diretor de lá. É? Manda um abraço pro Luquinhas. É nóis, Luquinhas. Tamo junto, ele é monstro. Alô, rapaziada de Osasco, nós tava aí hoje na quebrada de seis aí. Isso, Osasco é nóis. É nóis, Osasco é nóis. Satisfação. Já foi pro Osasco? É o Afeganistão. É o Afeganistão. Já foi pro Osasco? Muito, parça. É? Você é louco, muito. Rolê ou show? Show e rolê, você é louco. Os dois. Tá maluco. É o colei no jogo do Vila Isabel lá. É, lá em Osasco Estrala. Não, Osasco Estrala. E agora tá Osasco. Sinteticão, né, pai? É. Osasco a maioria é dos campos de quebrada agora os caras tá fazendo. Eu acho que a gente gravou algumas cenas ali, tipo, não no campo, mas na segunda temporada serviu de set pra gente ali, tipo, onde a gente se trocava ali, nos vestiários lá, pô. A gente fez o nosso set lá no campo do Vila Isabel. A gente se trocava lá, mano, e ia passeando na quebrada. Ô, Fifio, pra... Não sei nem se tu vai poder falar isso. É, tipo assim, ó, na hora de gravar na quebrada lá, como é que é pra vocês chegar lá na quebrada com um monte de câmera lá? E o pessoal da quebrada, os caras? Cara, a gente que é da quebrada, a gente sabe como funciona. Já sabe até desenrolar, mas e aí? Não foi dito em momento algum, mas eu acho que teve, tipo, uma troca de ideia ali. Falou, gente, a gente vai filmar uma série, a gente vai retratar isso, retratar aquilo e tal. E, tipo, cara, os caras que são da correria, eles se sentem representados também, né, mano? Lógico. Não que, tipo assim, pô, muitas vezes eu vejo o pessoal comparar, esses caras não é bandido mesmo. Claro, a gente não é bandido, lógico. Mas a gente tá lá, uhum. Tá ligado? A gente tá ali pra, tipo, fazer um personagem que foi designado a gente. Mas a gente também tá pra representar uma realidade ali. Lógico. Então, o pessoal que é da quebrada, eles se sentem, tipo, meio que homenageado, mano. Uhum. Porque, pô, uma coisa que eu achei muito foda na segunda temporada, que, tipo, eu não esperava ter essa repercussão. O fato do Formiga sair do crime e pela maneira que ele saiu... Mano, um monte de moleque me chamando no chat, pô, caralho. Mano, eu sou da caminhada, faço meus corre. E, cara, aquela sua cena lá me comoveu, mano. Eu não nasci pra essa vida também, eu quero sair, eu quero ir pra igreja. Eu tenho uma mina que eu gosto da igreja. Eu, então, mano, eu tô com medo de morrer, tá ligado? Mesmo. Esse bagulho eu me senti retratando a realidade, mano. Então, com certeza teve uma troca de ideia ali.
Pra, tipo, pô, não vai chegar filmando, né, cara? Aham, lógico. Mas eu acho que não foi nada, tipo, também demais, não. Aham. Tipo, viu, você viu, sentiu representado, né? Representatividade e falou assim, mano, a gente apoia essa causa macho. Aí. Que da hora, que mil graus. E, pô, a quebrada, pô, apoia muita gente. Que a primeira temporada que a gente gravou, eu voltei na quebrada no Jaguaré, gravei o clipe chamado Colo do Chefinho. Depois, se vocês quiserem ver, a música é muito boa também, eu gosto muito. É porque é minha, mas é uma das minhas que eu mais gosto. Eu gosto até mais do que a Sentei gostou. E, mano, eu colei pra gravar o clipe no Jaguaré, na mesma quebrada, pra, tipo assim, dar uma ligação com a série. E, cara, onde eu encostava lá, mano, a molecada cantando a música da série. Atenção. Os caras, ei, caramba, mano, vocês representaram e pá. E eu acho que isso paga mais que dinheiro, cuzão. O reconhecimento da quebrada que você filmou ali, o pessoal que tava lá junto todo dia. Pô, a gente ia filmar, a primeira temporada ninguém praticamente conhecia a gente ali. Não sabia o que a gente tava gravando. Porque era sigilo, ninguém podia falar, ah, série pra Netflix, é sintonia e tal. Então, tipo assim, mas mesmo assim, mano, a molecada, tipo, tava todo dia no set. Burburinho, barulho pra caramba, tipo assim, aplaudia a gente. Só que, começava a rodar, vamos rodar. Todo mundo ficava em silêncio, mano. É? Mano, o respeito da quebrada, porque, tipo, tem muita gente que vê de fora, o pessoal gourmet, né? Que, tipo... Não conhece, nunca viveu. Quebrada. Uhum. Ah, quebrada é bagunça. Nem é sabe. Fluxo, é droga, é... Pô, eu já vi gente falar, por que você não cola na quebrada? Uma amiga minha. Ah, porque eu tenho medo de ser estuprada. Você é louca, você vai se estuprar na quebrada do quê, fia? Você é louca, é mais fácil ser estuprada lá na no Paulista, seu bairro lá. Você se estuprar na Paulista ali nos metrô, fia, tá maluca? É isso mesmo, mas faz ser estuprado lá na Rua Augusta, lá do que na quebrada, filho. É um bagulho, tipo assim, enraizado já nesse preconceito. De, mano, vou colar na quebrada que eu vou ser assaltado. Quem vai te roubar na quebrada, cara? Você tá é louco? Mano, se o cara pegar alguém assaltando na quebrada, parça, é poucas ideias. É pouca, o cara, é isso mesmo. Então, tipo assim, eu me sinto mais seguro na quebrada do que qualquer lugar que eu colo, tá ligado? É isso mesmo. Então, tipo, mano... Somente na nossa, né? É, mano. É. Eu colar num lugar desse, tipo assim, ver o pessoal, tipo assim, acolher a gente, apoiar nosso trampo, mesmo sem saber o que era que tava sendo gravado ali. E, pô, quando começar a rodar a câmera, desde, mano, do molequinho de 3 anos até os macacos velhos, cuzão. Todo mundo, tipo assim, silêncio, respeitar o bagulho, tá ligado? Porra, claro, tinha algumas cenas que a gente ia gravar, tipo assim, numa viela, tinha o cara escutando um som, aí os caras iam falar, ô, tem como abaixar o som, cara? Tantos. O cara pagava. Pra ter, caralho, pra ter esse lance de, tipo, mas... Respeitava da mesma maneira. Da mesma mano. Maneira, entendi. O cara dava o preço dele, o cara pagava. Tipo assim, ó, por que eu baixo o meu som? Tô na minha casa. Por que eu vou baixar o som? Tô escutando minha música aqui, tô limpando minha casa, eu vou escutar uma música. Não, mano, é tanto. Toma. Tem esses lances também. Mas, mano, não deixa de ser respeito, parceiro. Entendi, não deixa. Não, de ambas as partes. Então, sim. Mano. Não, e o combinado não sai caro. É. Combinado sai caro. Se o cara falou, mano, ó, eu vou abaixo, mas é tanto aqui porque eu tô, mano, ó. Tô de folga, caralho. Né? Né? A realidade de quem imagina, tá na quebrada pô, não é tudo. Até eu tô na minha casa lá, os caras vão gravar. Tu nem sabe às vezes o que é. Eu quero nem saber o que você quer gravar, pai. Vai gravar o quê, cara? Quer que eu desligo o meu som, cuzão? Dá tanto. Dá vintão aí, pelo menos aí, vai. Paga meu almoço aqui. Entendeu? É isso mesmo. É poucas, pai. Poucas ideias. É isso mesmo. Então, tipo assim, mano, a quebrada pra mim, mano. Quem fala mal, quem tem preconceito. Sabe porque não conhece. Nunca foi numa quebrada, nunca pisou numa quebrada. E, tipo assim, tem um pensamento muito vazio sobre uma quebrada. Um pensamento superficial da parada, né? Superficial da parada, é superficial. Isso mesmo. Você falou tudo que eu queria falar, mano. Ô Gui, tem alguma pergunta pra ele, Fifiu? Sou teu fã. É fã? É. Você é louco, eu que sou seu fã, viado. Satisfação. Fifiu, vamos marcar o parte 2 com você, mano? Obrigado Marcha. Por ter colado, porra. Tu é mil graus, sou não, seu fã. Vocês vão colar no meu, né? Amém, não. Já falamos. Só é marcar isso, a data, né? Papo combinou. De milhão, né, liderança? É isso. Eu e tu, primeiro podcast que o Gui vai junto. Olha, que satisfeito, hein, mano? Papo de milhão, hein? Ó, mano, nós temos história pra contar. Nós já temos história pra contar, nós dois juntos. Nossa, mano, eu tenho de Ilha Bela que eu não vou esquecer, não, que eu vou contar no seu também. É, nós vai contar, nós temos bastante história pra contar. Fifiu, quer agradecer alguém, mandar um beijo pra alguém, algum patrocinador, não sei, divulgar alguma parada, teu podcast 011? Família, seguinte, MCM10, Formigão de Sintonia, graças a Deus estamos aí na caminhada, na correria, só tenho a agradecer também o convite de vocês, uma satisfação colar aqui, trocar ideia com vocês, vocês são mil graus demais, cara, junto, a humildade de vocês é sem palavras, mesma tá ligado? Mesma fita. E tipo assim, acessem muito lá também o 011 Podcast, é isso, 011 Podcast, vão colar lá. Vamos lá, quero isso. Mandar um beijo pra minha mãe, Eliane, meu pai, Laércio. Beijo, Eliane, beijo. Minha mulher, Tatiane. Tatiane, Ferrugem, Laércio, tamo juntão de coração. Você é meu paizão também no funk, te amo. Tamo Marcelo junto. Portuga, tamo juntão. E falou Netflix,
Manda 10 temporadas de sintonia pra nós aí, filho. É isso, valeu Portuga, valeu Conde. E uma eu quero estar segurando o Rojão lá, pelo menos. Aí, alguém quer ser fogueteiro lá, hein? Botar o Gui Satisfa pra dar um coloca lá, coloca lá o Gui lá, mano. Isso! Nossa, Gui, a gente é mitar, hein? Claro, os caras vão colocar o nublê na hora que você for ralar o peito, mas, pô. Não, se quiser, eu bato lá, não tem problema, não. Tu se rala, Gui, pela série? Oxe, é papo de milhões, não quer ganhar dinheiro, tá não, é? Então tá bom, então. Tá tonto. Rapaziada, tamo junto, deixa muito like, comenta aí o que vocês acharam. Lembra de se inscrever no canal de cortes, o canal tá na descrição aqui, a mesma fita podcast. Se inscreve lá, se inscreve aí no canal do Nas 46, se inscreve no canal 011 podcast, tamo lá. Segue nosso Instagram, @mcm10. Só isso, tá verificadinho, tá bonitinho lá o dele. O puro. Meu perfil, graças a Deus, voltou hoje. Hoje. @donas. Deus é bom, né, pai? Deus é bom demais. Agora eu vou verificar esse perfil com fé em Deus. E aí, também, mano, eu vou ficar pianinho porque perfil perdeu. O perfil é ruim, mano. Eu tô postando meu reserva. Pô, é todo um trampo, né, cara? Porra, você é louco. Segue meu reserva lá, Donas Vral. A meta é bater 500 mil ainda esse ano. Esse ano não. Ainda, um esse, esse ano, pai. Ainda esse mês de março a meta é 500 mil. Será que eu consigo? Não esse sei. Ano é um milhãozinho, pai. Esquece. No reserva? Caralho. Esquece. Ó, é papo de milhão. Ó, eu quero. Eu quero 2 milhões no original e 1 milhão no reserva, pelo menos e esse ano. E agora você imagina o Satisfa com 1 milhão. É, o Satisfa vai bater 5 milhões. Satisfa vai me passar. Já tô profetizando aqui, ó. Satisfa até... Mano, até ano que vem, no máximo, tu tá com 3 milhões no teu Instagram. Deixa eu dar um salve aqui também, família. O que o Donas falou é muito importante mesmo. Se inscreve no canal de corte, porque o canal de corte é onde tem os momentos mais polêmicos. Isso, o momento mais resumido, a parada mais resenha, a parte mais engraçada. O podcast, ele é igual barbearia, vive de corte, filho. É isso mesmo. Vive de corte. Ó, gostei, pô. Ô, vou escrever. Ó, escreve essa no livrinho aí. Tatua aí, Cris. Essa aí, como é que ia lá? O Cris vai tatuar essa frase aí, ó. Podcast. Nossa, é igual gostei. Pra ver barbearia de corte. É isso. E quando tu for fazer a música, coloca um trecinho lá, mó Satisfa. Mó Satisfa. Eles são convidados no meu podcast, vou fazer uma música aí, vou convidar vocês pro meu script também. Nossa! Mano, na escola, na escola. Satisfa. A recepção foi demais, mano. Da hora, da hora. Quiser gravar um clipe aqui também, viu? Só dá um salve, nós combina, tu traz os equipamentos aí, vem no Graupão, grava aí, ó, tudo nosso. Porque, tipo assim, ó, além de, pô... Toda a caminhada de vocês tem no grau, eu sou ator. Mas, pô, nós também é o funk, né, mano? Aham, você é louco. O seu público é o público do funk. E é isso, mano. O bagulho é união. É isso, isso. União não é só açúcar, não, filho. É isso mesmo. E eu me inspiro muito nas letras de funk também, mano. É, Gui? É, muito, muito mesmo, mano. Então é isso. Da hora. Tamo junto, rapaziada. Valeu e... Fui. Fui. Aí, Cris, tatua aquela frase lá. Nossa, aqui tá...